Essa música aí, essa música, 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 a música, música, pelo amor música. de Jeová, ai meu Deus, no... sim, uuuh, tira a música, uh, tira a música, da música. Por isso que eu esperei, não porque eu não tinha nada para falar, eu vou te falar, galera, é, bem-vindos, né, ao universo, certo, em que, deixa eu dar uma ajeitada aqui, os poucos fios que ainda me restam eu tenho que parar de olhar para ele então né mas beleza galera bem-vindos ao universo em que eu sou obrigado né a pedir desculpa aí, certo para a galera né eu vejo que esse podcast está crescendo muito e nesse universo que a gente está agora esse podcast está crescendo muito certo e aí muitos olhares estão para cima dele inclusive da galera da esquerda da galera da direita né e eu quero pedir desculpa né desculpa por vocês serem completamente retardados. Não é mesmo? Sério? Ficar enchendo meu saco. Eu quero mais é que vocês vão para uma praça, certo? À esquerda e à direita se encontrem na praça e um raio cai em cima de vocês todos, certo? Eu fico com todos os Playstations do mundo <laughs> e todos os dinheiros, certo? Obrigado. E é, mais bem-vindo a esse universo, certo? Que reúne os melhores personagens desse programa bem ur, certo? Numa conversa divertida sobre milhares de assuntos, não é mesmo? Então, bem-vindo ao universo, ao bem Verso, certo? Valeu, galera! Bem-vindos, mais mais um bem inverso uh! Finalmente aí estamos reunidos aqui, meu grande amigo Roberto Sadowski. A Jess tá aqui enquanto o Cavalini ele falou que queria passar na casa do Ratinho aí para trazer ele aqui e, aparentemente tá um puta trânsito lá da cidade do Ratinho para cá. Difícil. Os dois moram na mesma cidade, ele falou eu trago Não, ele. É. Aliás, obrigado, o Cavalini foi o cara que conseguiu esse contato com o Ratinho aí. E não é primeiro de abril daqui a pouco o Ratinho está aqui. A gente tentou atrasar um pouco, mas eles estão chegando aí. Yeah, qualquer minuto. E esse é meu co-host Bento Ribeiro. Yuri Moraes. Maior homem aí da, do comunismo. É o maior direitista vivo, Yuri, é. e eu é o maior comunista. Boa. E esse yes. é o encontro. É, vamos começar o programa já, mas antes. Tem placa nova, você viu que tem uma placa nova aqui? Que susto, eu achei que era de 100 mil, mas estão tá quase, quase lá, não, né? 97, quase 97 lá. mil, a gente bateu. Valeu, hoje, né? galera, valeu, obrigado, valeu. hein? Uh! 97 obrigado. mil. Quem diria que bastava trazer, não é mesmo? Um esquerdista aqui e um, não é mesmo? E um outro que o Orochi, né? E aí a gente está quase 100 mil. Obrigado, mas galera, deixa valeu. Deixa eu te falar, vamos pegar outra placa, porque tem uma campanha para a gente lançar essa placa. Hum. Quarta-feira. Não é para gente usar essa placa? Hoje não. Opa, mas agora já era, né, galera? Passa, passa a vinheta de novo aí, vai, João. Deixa eu empurrar lá, cara. É, passa a vinheta, é. passa a vinheta, vai, vai. vai. Vinheta. Vai lá. Diferente do meu amigo Bento, que quer é ver a esquerda e direita se juntando e se metralhando no meio da rua, eu queria que eles se juntassem e comprassem insider juntos. É, todo mundo, galera, eu vou te falar. <laughs> Sabe, às vezes eu estava eu tava sentindo aqui, antes de começar agora, a propaganda um pouco de fome. Hum. Mas aí eu percebi que eu não estava com fome de comida, estava com fome de roupa de qualidade, certo? <laughs> Certo, era essa. Saiu bem, vai. Foi Uau. Era, era. Eu tava com esse é. tipo de apetite. Hoje mesmo, aqui eu tô usando duas insiders, não Uau. satisfeito, porque dava meio friozinho, certo? E aí eu botei uma e elas casaram perfeitamente, certo? E aí, e eu notei, certo, que o meu apetite, quando eu percebi que eu tava com duas, até, até foi saciado, porque essa, essa é a fome que algumas pessoas têm, né mesmo? Certo? Claro, tem fome no mundo, mas tem outro tipo de fome também. Fome de qualidade, entendeu? Fome? De... Você tem sede de quê? Você tem fome <laughs> Exato, de quê? Exatamente. Fome certo? de insider. O que, que, é insider? Insider. Que, que é insider? Que que é? Quem está perguntando, veio é. aqui pela primeira vez hoje é. para ver o ratinho, o que, que é insider? O é. que, que é insider? Exatamente, mistura qualidade, que eu acabei de falar, mistura fome no sentido de fome de conseguir as coisas, viver, entendeu? certo? Num produto de qualidade, como a camisa, com tecnologia, para você que mistura todos os estilos, tem um para o seu estilo, um para todos os membros da sua família, certo? Para você aí fazer todas as atividades, tendo a certeza que você está estiloso e, ao mesmo tempo, protegido, não é mesmo? Certo? Então pega essa fome e compra, insider. Uau! Você vai, não vai mais passar fome. Entra lá, insiderstore.com.br, bem-tracinho-iur. E coloca o código. Cadê o código, Tony? Eu não estou vendo o código. Tá Bem tá ah, tá Ur 12. Está aqui. Bem Ur 12 para ter 12% de desconto no site inteiro Uau. da nossa querida Insider. Inclusive, o, o nosso amigão não vai ganhar uma, não? Vai vai ganhar, <laughs> vai ganhar. Daqui a pouco. Daqui a pouco eu pego lá. É, a gente deixou com a do eu Ratinho e do lá. Cavalino esquecendo esquecemos ali. Isso. Mas é isso. Obrigado, Insider, por patrocinar mais um episódio clássico do Ben Ur. E se você gosta do Benhur e gosta da Insider, Benhur Triple X. Esse é o caminho, certo? Putz, galera, não quero falar nada. que você é. já está convidadíssimo, certo? Vai ter um evento, galera. Tá bom? Você já está mais convidado, a uma festa. Já ouviu que... falar das festas do Puff Daddy? Tô brincando. Galera. <laughs> galera, ninguém... Do Brian Epstein? É Brian? Não, Hall. tô brincando. Qual é, que é o, o ruim? O Jeffrey? É, o Brian é. Epstein. O Brian Epstein é um era... dos bichos é sempre que É, o Didi foi mas denunciado. Mas ele dava ótimas festas. É, sim. Aí eu vou te falar. Não, <laughs> Melhores galera, que as do Jeffrey Epstein, talvez. Mas essa festa, certo, vai ser tão bombástica que você, você vai querer ir e vai querer convidar todo mundo, mas não vai ser possível, porque é bem limitado, certo? E se você tiver a sorte de conseguir entrar, Nessa festa, sua vida vai ser mudada para sempre, eu te garanto. que já tá é. Não tem GK, não tem nada melhor é. do que isso. Galera, e, é, vamos... e é aos três anos. É, três anos do Benhur. E assim, quem tá no Triple X vai ter vantagem nessa festa. Três anos? É. Três Muita. Três vantagem. anos. Triple X tem que fazer o Vin Diesel, então. Abril. Exato. Em Aí abril é. a gente, gente completa tre... final de abril a gente completa três anos. Um pouquinho depois a gente, vai... A gente não vai dar a data ainda, mas logo faremos essa festa. Se eu fosse você, eu já assinava Sabe o Triple quem X. Quem vai ter a data antes? Ah. A galera que assina o triple Exatamente. X. Exatamente. É, quem vai ter a data antes e, e outros privilégios também, que Jess, você em breve vai ser. Mas saber. assim, eu sou meio é leigo com a internet. Como que eu assino o Triple X? O que, que é triple X? Como que eu assino o Triple X? Cara, assim, é bem tranquilão. Ou você pode. Um jeito mais fácil. Hum. Instagram do Benwork. Aí vai ter lá o Linktree. Ah. Mas, e assim, e se, se a pessoa estiver vendo o vídeo agora, será que o Tony pode comentar esse link aí? E ela clica nesse link não, e assina ela, direto? Não, exatamente, porque assim, esse é o passo longo. Ah. É Instagram, Linktree, Plau Assinatura mensal ou não, porque você pode escolher. Uh -huh. Pô, não quero né, deixar o limite do meu crédito já todo é, perdido, porque o Nubank só me liberou R$200 ali por, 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 por cartão. Por período. Por período, Aí você vai lá e faz assinatura mensal. Porque Boa. seu limite não fica retido uhum. e você fica ali com conteúdo de qualidade. Duvidável. É... Temos lá, tem Bentox. Tem... tem também o link direto que o Tony vai colocar aqui no, na descrição, né, Tony? Ó, não, os no, links no já no estão chat. na descrição e eu acabei de colocar no chat. Bentox semanal, tem o Evolution, todo mês, tem o Ben Rex com Edson. Tem o filme do mês com o Sadoves, que tem que vir em uma, inclusive, né? Qual que é o próximo filme do mês? Eu não sei. A gente a ainda Rocha. não, não votou, não, vo, não, vo, não, não. É sempre um tem lançamento, uma, lançamento, uma, uma, uma coisa <laughs> contemporânea. Filme do mês. É, e em breve vamos estrear a nossa reunião criativa aqui também, que a gente vai falar com os nossos membros direto. O que, que eles querem ver da gente? E a gente vai falar. O que está acontecendo, Jess? A gente, vai, a gente vai falar nesse programa sobre essa festa, inclusive. Falar com o pessoal. Diretamente quem é os fãs mais hardcore, como que é essa festa? Então assina já o Triple X e seja feliz, né? A festa vai ter Uau. música ao vivo? Vai ter música ao vivo. Música ao de vivo. quem? A gente não pode falar ainda. É, são, são Mas vários, só nomes grandes. Só nomes grandes, é. Vin diesel Vin diesel. <laughs> é. Eu vou te falar, mais, quase sete, é. mais de 700 setecent, pessoas, mais ou menos, já fazem parte. Sim. Dessa festa. Tá crescendo. Mais de 700. Mais de 700 cereal. pessoas tá, tá já fazem parte. crescendo todo dia esses números. Mais Uau. de 700 assinantes. A gente não poderia estar tá mais é, feliz e obrigado. Mais de 700 É, pessoas... A gente está muito feliz. A gente poderia só estar tá mais feliz se você que está assistindo é, assinasse não, também. assina, assina. Certo? Valeu. Obrigado, galera. E aí isso é muita coisa maneira, tá? Show. Boa. Lá. E esse é o Bem-Aversa, seja bem-vindo Bem novamente, Sador. É, obrigado, obrigado, obrigado. Estou, estou aqui, né? o convite veio, eu, tenho, eu posso fazer propaganda no meu... Do, Pô, minha claro, Você estava no meio de uma live durante aqui, é, o programa. porque, porque <laughs> toda segunda-feira, oito da noite, eu tenho uma live com, com a, a turma de... Quem é essa turma? É o Edson Aran, que é jornalista. Edson Arantes? Edson Aran, não é? É que é né? Edson é. Aran foi, foi editor da, da, da Playboy há muito tempo, estava tá, jornalista das antigas aí. O André Gordinho, uhum. jornalista pop carioca, e o Salem, que mora lá em Los Angeles. Então a gente junta há dois anos já, toda segunda-feira a gente fala de cinema, série. Cultura faz dois pop. anos você faz essa live no horário do bem, você esqueceu esqueci. que hoje Sim. você tinha que fazer. É. Não é a primeira vez que eu esqueço. E tem não. uma agenda, essa É eu, eu pior que eu tenho, mas eu esqueci <laughs> de olhar. Esqueci é. de olhar, mas tudo bem, tudo bem. É. O pessoal está lá, então se vocês quiserem se inscrever também depois e de ver os programas velhos, tá? é Os Quatro Fantásticos. Uhum. Né? Nada. O Bento até sabe o que eu estou falando, né? Os Quatro Fantásticos, então é só entrar lá e é um acompanhar-nos. Sadovski, aqui antes de começar o programa, falou que tava, tinha adorado o filme do Godzilla com, com, com Nossa, o King Kong. Nossa, novo... você estava comentando com o Bento, né? O é, gente, tava, eu vi é... até. A... É, é, o, é o filme da vida. 40% do né? <laughs> filme. É o filme de perder a vida, cara. Que filme horroroso, pelo amor de Deus. Eu não vi. Eu não vi nenhum. Não, eu vi o primeiro Godzilla. O primeiro é ok. O primeiro lá do Garth Edwards, né? É pior que esse? O primeiro é ok. <laughs> Tem que me <ter risos> a cabeça. O primeiro é ok. Uhum. Ah, cara. Qual que é o melhor desses? A gente tá, a gente tá falando de, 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 de produto, certo? Uhum. É um produto corporativo, né? A, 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 a torre é dona. Uhum. Eles licenciam para Legendary Pictures e devem contar o dinheiro alegremente lá no Japão, porque eles continuam produzindo filmes filme do Godzilla. Só que assim, saiu Godzilla Minus One ano passado, uhum. que era ator, um filmaço, ganhou o Oscar de efeitos visuais e tal, aí parece que esse sai pra eles falarem, ó, oh, só a gente pode fazer esse negócio direito mesmo, deixa os americanos fazer que eles vão fazer só merda e a gente mostra como faz direito. Mas assim, podia ser divertido, uhum. né? Filme com um, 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 um gorila gigante e um lagarto gigante brigando, você não vai esperar Shakespeare, mas não precisa ser tão idiota. Pode <laughs> ter um fiapinho ali que, que amarre. E todos eles até, ó, oh, esse foi o que o quinto filme agora? Já? É porque foi Godzilla, Godzilla 2, é Kong e a Ilha da Caveira, Godzilla versus King Kong, né? E agora é Godzilla qual, e Kong. Qual que é o melhor é desses? Ah, cara... Eu acho que o que, se, o, o, o que tem um pouquinho mais de estofo é o primeiro e o que é mais OK é o, é o Kong e a Ilha da Caveira, porque é eu ia falar, eu é diversão zona, mais. assim, uhum. sem, sem limite, sabe? Mas aí. aí... Esse Kong tem uma pegada da Ilha da Caveira, tem uma pegada até que eu não sei por que eles é... não foram mais por esse lado. Porque. Era só pra introduzir porque o Kong. Porque é o universo pra... compartilhado. Aí tem que... é. ah, mas esse, esse, esse é. Esse é o mais que... honesto deles, eu, eu também acho, que... acho, o Kong da tem, Ilha da, tem, da Caveira. Eu acho que tem, tem limite pra estupidez esse filme. Esse ano tá difícil de ver, é? assim. É, três filmes esse ano que eu vi que eu falei, não, cara, assim, não. O que, que você viu esse assim? ano? Argyle. Nossa, esse é um pior filme do mundo. Foi difícil, cara. Okay. Cara, a galera assim, é a, a Bryce dallas Howard é uma, é uma autora de livro de espionagem e de repente ela descobre que os livros dela são de fato o que está acontecendo no mundo da espionagem. Uhum. E aí o cara é de uma agência pega ela porque tem que descobrir onde está o, o, o McGuffin lá, o, o, o uhum. negocinho. né? Uhum. O negocinho, nem lembro esse pequeno é negocinho. É, nem eu. Um negocinho que tem que, que, tem que pegar. É, só que tem. Tanta reviravolta no meio do filme que você não tem nem tempo de respirar direito e de repente, não é bem isso, agora é isso. Não, peraí, agora é isso. E a, a, a conclusão da coisa é tão estúpida que eu, eu, eu senti o neurônio se matando, sabe? Ah, se, no cérebro. É muito idiota. Não, aquela atriz é. Um péssimo que eu, eu gosto não dela. Não dá para você comprar por nem um segundo. Eu gosto dela. Que ela é uma e gente. E assim, é... o, o, o elenco inteiro não, não é um elenco ruim. O Sam Rockwell é um ator bom. A Bryce Dallas Howard é um atriz boa. Samuel Jackson que topa tudo por dinheiro, né? Qualquer grana ele, é. ele faz. E é do Matthew Vaughn, né? Que já fez filmes bons. As sequências é, já. Não... não sério, as sequências já Layer são. Layer Cake, puta filme, né? Qual? Layer Cake, lembra? Sim, do o primeiro filme dele. É. Nem é, tudo é, que a, parece. As sequências de ação desse ar cara. Sério, é tão equivocado. Mas não tem nada que funcione Não, no é tipo assim: não tem nada que é ela de. Nossa, tem uma que é ela de patins no gelo, mas Não é gelo, é no petróleo. Ah, no petróleo. Não faz é... sentido, é, é idiota. É tão é podre, idiota. mas assim, a condução da coisa é muito podre. E tem uma também que eles ficam os dois tem uma música escrota, sabe? E aí eles ficam os dois atirando umas coisas coloridas. Vamos, falar, mantendo... Vamos falar um spoiler aqui. Dançando. E o lance todo é que na cabeça dela, o personagem dos livros dela é, é, é o Henry Cavill, né? quando ela vê. Então, na verdade, ela escreveu cinco livros, ficou rica com isso, e ela era uma agente que perdeu a memória. Então eles criaram esse passado para ela, os vilões da coisa toda, e precisam que ela escreva tudo até o próximo livro para poder entender... Onde está o lance que ela escondeu? E o alter ego dela é o Henry Cavill. Uhum. Aí, no fim do filme, que acontece? Aparece o próprio Henry Cavill, tipo, eu acho que você tem muitas perguntas para fazer para mim. E eu, assim, eu tenho, né? Começar, o que você está fazendo aí? Você é um personagem inventado da cabeça da mina. Você não tem que estar tá aí. É, não, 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 então, não, não, poderia, não, não O filme é vendido como se tivesse um gatinho também, divertido. um gato nem. Coitado do gato. Não é digital. nada no filme. Não, é um <laughs> gato é de computação idiotice, gráfica, cara. não leva nada. Assim. É uma besteirada. E aí depois teve Madame T também, que foi difícil, né? Esse eu não vi. Não, mas uhum. ninguém viu. Nem você, nem ninguém. Nossa, viu. Madame T. Madame é... T foi difícil. O resto eu falando que era melhor. Você viu? Mas <laughs> o resto mas tudo é, bem, o que está acontecendo? Cara, mas eu, é o seguinte, o, o resto tem a justificativa dele e que bom. É. Uhum. É, Escreve gente, lá e coloca. Tô, eu gosto do resto, mas não dá, cara. Ah, é mas... Falar que é melhor que soldado invernal é tipo uma uma insanidade. Eu é, tipo entendo. Assim, não dá pra aceitar. Eu entendo, tipo assim. e eu concordo, mas deixa o cara justificar o que ele quer. Sim, né? É o trampo dele, é o meu trampo. tá a gente justifica. Tá tudo bem. O lance de Madame T é que assim o, o filme mal tinha saído e o elenco às vezes estava assim, ó o filme que eu li o roteiro e que eu assinei para fazer não é esse filme. Tô no meio do caminho, um produto corporativo, tem 40 mil pessoas que estão dando pitaco e estão mudando. Aí eu li o cara falou não, porque eu vi a intenção da diretora e eu assim... A intenção da diretora foi manter o emprego dela e só, né? Cara, porque tem uma, ela não tem, tem uma nada... Cena, é. É, é assim, é um filme idiota é de horrível. ponta... É um filme do Homem-Aranha que não tem Homem-Aranha. É, é, é um filme que vende superpoderes com... Ninguém tem superpoder. No filme também. É um filme que te, te, te promete uma coisa e traz uma que não tem nada a ver com a promessa. Eu mas... gostou, né, filme? Você Desse... viu esse? Eu não assisto filmes de herói. E pior, ah. Ah. e pior que eu acho que pra gente foi assim. E provavelmente também, porque, porque a própria é, Sidney Sweeney, que eu gosto muito, ela falou: Cara, fiz Madame Teia. Como eu tava num, numa, numa relação boa com a Sony, é, eu consegui fazer a comédia romântica que ela fez, o Todos Menos Você, uhum. por causa disso né eu falei, ah, a gente já tá nesse, nesse trabalho, ah. eu tenho esse roteiro, vamos fazer baratinho e tal. É, custou, sei lá, 12 milhões, faturou 200, então negociação E ela já está agora com um filme de terror que estreou agora super bem também. Uhum. Então, assim, para ela foi ótimo. Para outra, essa não. Essa foi a intenção dela, como diretora. A Madame então, Teia foi ruim. É, a Dakota Johnson, cara sabe quando o seu Foi o seu o, seu, o seu empresário fala assim olha só da corda sei que está gostando de fazer uns filmes fora do mainstream umas coisas diferentes mas você tem que fazer um filme desse grande porque é meio que sua aposentadoria né vai ter o dois o três aí o, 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 o agente o empresário convence e ela vai e ela topa né e é, chega aquele ponto que você fala e aí mas né? ele é, ele é, é, é sabe quando o filme é meio feio tipo Batman é e Robin 4. Batman Não, é, pior, é, que ele é feio pior assim, eu, eu vou te, eu vou eu vou fazer uma coisa horrível agora aqui eu vou defender Batman e ah. Robin Batman e Robin pelo menos tem uma ideia estética ali né é ela bem, é carvão né? é mas, mas tem uma mesmo... ideia estética esse é só feio uhum. tem um momento no filme que ela fala tenho que descobrir a verdade sobre minha mãe que morreu no Peru quando estava grávida de mim ah, o que levanta uma questão aliás importantíssima Se ela morreu dando luz como que ela foi transportada depois de volta à sociedade? Pô, não sei. E, eu a menor nada, ideia. ela só aparece. E não só isso, lá. como que ela guardou tudo que a mãe dela tinha também numa malinha, né? Mas enfim, aí ela fala: Não, eu acho que eu, tenho que eu tenho que ter resposta. Ela, fala, rouba, né, ela rouba um táxi, como? aí ela vai para o Peru, passa uma semana e volta e tá dirigindo o mesmo táxi ainda roubado, né? Que ela tava uma semana antes. E eu assim. O isso desse filme deve ter feito... Ah, foda-se! Ah, é, foda caguei isso aí. Não, e mal é, filmado. uma diversão para toda a família. Não sei por que eu não vi até agora. Você precisa ver. Real. Você, Você gostou de Wonka? Ver. Gostei bastante. O Ben... surpreso o quanto eu gostei de Wonka. É, eu também achei que eu não ia gostar, é mas me tocou de um jeito... Tem umas coisas meio, meio bobas, pro roteiro que não fazem exatamente muito As sentido. Roteirices, né? é, As roteiristas, né? As roteiristas. Ele não saber ler e tal. São umas coisas meio... Mas tudo bem. Uhum. Tem uma espécie de conexão, e eu me conectei com a mensagem final. E o lance da mãe, eu achei. Você foi... chorou, Bento? Eu não, exatamente, é, olha, é. foi a questão. Bento, é. quando começa a tocar Peer Imagination no final, você segurou a lágrima ou não deu? Cara, eu... Seja honesto. Não então, deu. É... Talvez meu olho tenha ficado mais. <laughs> cara, não é, é o cara que fez Paddington e Paddington 2, o diretor. Então, assim, ah, não, não vi, é também. um cara bom pra cacete, é. cara. É um cara que. Pera, que gostei, do bem mesmo. É, é é. gostei do filme, é brilhante. Gostei do filme. Eu não sabia que era um musical. Aí ele me quebra já nos primeiros cinco minutos, tem um. Um número musical um que hoje é tão cafona. Começa de um jeito tão cafona que você é. fala: puta, o tom do. Vai ser difícil de engolir isso aí. Mas aí, é, e é, o é pior é que ele... Não é ele, ele assim, não, tudo por... funciona. Eu fiquei, eu fiquei muito, ah. muito surpreso com o filme. É, é bom começar as coisas mal, que daí só. É. Ah. Mas é eu, só eu acho que por baixo. isso que eu gostei do filme. Porque, tipo, você eu tava viu? me negando. Essa. Eu, essa o é o Onka ah, assim legal. Eu tava me negando a assistir. Eu só assisti que o Tony pegou e pausou na hora que eu saí, né? Aí eu falei, tá, eu. Vou ter que voltar pra gente terminar de assistir <laughs> isso. É. Aí, pô, não, não é ruim, não. Mas, assim, acho que eu tava esperando tão nada que o que ele entregou eu achei bonito, assim. Acho, o eu, eu filme eu acho muito é muito bonito. Você gostou, Sim, Tani né? então. Tá, não tá saindo aqui, é. sua. Tony! Gostei, gostei bastante. Ele tem um clima é. meio Oliver Twist. Tem uma coisinha Que ele meio... vai pra uma. É para um, que Ele fica meio preso com uma mulher escrota lá, no, lá na, no... E aí todo mundo é obrigado a trabalhar Mas 24 eu horas. Eu acho que eles amarraram bem as conversas, assim. Não deixou o William Wonka sendo um filho da puta. Não. Que, tem um que quê que de nostalgia e um quê assim. de novidade. E, é, eu, eu imagino. As eu imagino pra mais. criança vendo esse filme hoje, sabe? Molecadinha de 10 anos, 9 anos. Eu acho que. Acho que tem uma coisa lúdica que pega muito. É, eu achei que foi um filme com uma mensagem. Tudo filme, legal, um filme do bem, ainda por cima, que está muito necessário hoje em dia. <laughs> Todos os filmes são do mal e as pessoas são péssimas de todo mundo. Mas esse é com uma mensagem legal e usando umas metáforas legais, tipo chocolate é meio que o dinheiro, a moeda de troca dessa sociedade meio, meio estranha, né? Da galera que tudo é pautado pelo chocolate, é meio que uma máfia. Tem Cê, uns você né? O Wonka agora se empolgou pra ver o Onca? Não. É. <laughs> o cara também não tá ruim, o Chamalei lá no. Timothée não... Chalamet. É. As músicas não são insuportáveis, são honestas. Você tá são... pronto pra ver o Chamale, Chalamet Só... como o Bob Dylan? Ah, eu acho que é uma boa escolha, mas hum. não... esse moleque tá em todos os filmes que não é de super-herói, eu não aguento mais ver a cara dele. Ele... Que ele tá em ou, filme, ou, filme? ou é ele ou a Vandinha. Cara, Todo ano filme. passado ele fez um filme que foi o Onca. Esse ano ele tem um filme que foi o Duna já. E é outro Bob Dylan agora. Bob Dylan é só no que vem, então, velho. Então, assim... Não, Quantos não... filmes tem por ano? Quatro, ele faz todos. <laughs> um, um, um filme quatro, por... São quatro filmes por ano. Dois super-herói e dois que o Timothée Chalamet É porque tem pouco filme e as propagandas é. dos filmes dele devem passar e a cara dele... Deve é, estar no então. estampado nos lançamentos. É, mas é uma boa escolha para Bob Dylan, ele. Eu acho, eu, eu acho. Assim, ele é um, tipo, um moleque super carismático, assim. O Bob Dylan era super carismático também. Eu, eu, é. eu, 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 eu tinha um pouco de bode dele, mas é. o bode dele foi embora já. Cara, quando eu vi aquele filme que ele faz um rei, sabe, do Netflix? Esse eu não vi. Cara, esse filme ele mostrou que ele é um ator foda para mim. Eu falei, esse moleque é bom mesmo, assim. Mas ele, acho que tá. Ele tá pegando todas, todos os filmes maiores, assim. Isso que eu tô vendo. Ah, ele, ele fez o filme lá do, do Wes Anderson também, a Clínica Francesa, né? Com um papel é menor, bom ponta. Ô galera, o Ratinho chegou. Chegou. Ele tá aí fora, o Tony. É mesmo? Chegou. Pode abrir a porta lá, hein? Calma aí, passa a vinheta aí de novo, Tony. Eita. Caramba! Passa aí, pra passar. Vamos começar de novo, vai lá, com o Ratinho. Os massa! Caralho, eu nem acredito. Cadê a vinheta? Vinheta não vai entrar? A gente fica assim, esperando? Não, pera aí. Estou esperar. Tô esperando o Tony passar a vinheta. Ah, acho que tudo bem. Mas ver, daqui a pouco ele vai entrar tá, aí, está estacionando o carro. Tá uhum. é mesmo? Legal. Bacana. Mas eu vou te falar, o último episódio, a gente, né? Teve até uma briga, né? Quase. Que né? Briga, Bento. Você você, você se perguntas... Bem-vindos, certo. Mais um bem universo, não né, mesmo? E nesse universo onde queria dizer, galera, só dar uma mensagem, né, pra galera que é, é que acho que eu não sou comunista, né, mesmo? Também, tá? Olha aqui o meu sapato, certo? Essa que é divisão. Essa que é. Olha, para aí que eu vou. Eu também sou flexível. Mas ó, <laughs> tem maior símbolo de capitalismo do que isso? Ou na verdade um? É Air, Air Jordan, certo? Autêntico, não é mesmo? Tem uma coisa mais capitalista que essa, mas ao mesmo tempo ele é vermelho, certo? Então acho que essa já é explicativa. Então, bem-vindos a esse universo, certo? Com a gente hoje, hein? ele falando que ele não vinha e está aqui: Ratinho, Jéssica e Sadovski, certo? E Ratinho, o nosso grande. E pode vir, certo? Então, tchau, é isso. Bem-vindos a esse universo. Beleza. Não foi mal, galera. Foi mal. É, era o cara, o cara que veio entregar a pizza aí, mas o cavalinho falou que já tá chegando o catinho aí, mas. Desculpa, uns pessoal. Uns 20, 30 minutinhos ele já tá aí já. Desculpa, alarme falso, eu jurava. Acontece, acontece. Na hora. A gente tava tá falando dos filmes, né? Dos lançamentos, uma coisa é. maneira. A gente está falando é. da nossa briga. Ah, é. A gente brigou no último episódio. <laughs> né, a gente tretou da última vez. É. E eu pedi por causa desculpa. da cultura woke, né? Da cultura woke. Lá no, lá no mas no... o Bento me deu um abraço fraterno. É. Não, eu fui lá, a gente se viu no... Não, né? ele veio falar comigo, não me desculpou assim... A gente viu no seu no show. Ah, show. É. É. E eu assim, do que, Bento? <laughs> Também Aí eu falei, aí, ele louco. tava lá, e eu falei, pô, você... desculpa, essas coisas saíram meio fora do controle, não é mesmo? <laughs> Saiu do controle, aí, flashback, os dois se pegando. Não, assim. não foi assim, ah, mas... Mas calma aí, calma, você tava no meu show? É, no primeiro. parece naquele... que você foi embora 10 minutos antes de começar. Uou! Eu é... testemunhei, é. ele estava lá e é. ele, não, ele não tinha intenção de sair. Eu não tinha, mas eu vou te falar vocês é, é... porra. O eu, eu tinha um compromisso de manhã, certo? No dia seguinte e vocês é... não foi, foi é... aí te, aí te... Vocês tudo te começaram atrasou. Três, quatro da manhã não não porra. foi, não foi, foi eu estava que... cheguei, cheguei, aí. E sabe que horas meu... que eu cheguei? Nove. É. É, foi a hora que abriu. Eu também cheguei cedo, cara. Não, mas a idade assim. Em nossa defesa tudo atrasou, né, Dias? Era para a gente realmente entrar umas 11? Cara, foi foi tiro porrada de bomba aquele é. dia. Mas viu, eu ia ficar, ó, eu já fiz as minhas eu já pressa. fiz as minhas críticas pro Yuri, não vou torná-las públicas, mas uhum. né, já conversamos. Tá? Ela não go ele não gostou, não vou falar aqui. É, né? mas eu <laughs> Não, não não, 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 vamos falar. Vamos falar é. de, de filme, né? Mas. Ben? Não, hum. tô brincando. Eu sei que Bento, você Bento, é, é. quando a gente falou da última vez, as Marvel seriam lançadas ainda. É, eu acertei, né? Parabéns, Bento. Então, falei, eu gost... falei. Você gostou do filme? Hã? Você gostou do filme? Odiei esse filme. <laughs> você gostou Nossa. de Marvel? Não, mas eu não odiei. Mas é tanto Sando, Rapidinho, rapidinho. É o, odiar, odiar é outra coisa. <laughs> odiar é muito grave. Pô. Ai, Sandro, da porra não, não, não sabe, sabe o que é? Olha esse dinheiro é você... que foi jogado é porque... no lixo. Mas é meter o dinheiro. Hã? Não é teu dinheiro, é não é meu dinheiro. For, é meu é dinheiro como se ter... fosse nosso. Eu queria que fosse. Não, mas <laughs> um pouco, eu queria muito. Você sabia que é um pouco como Eu se fosse queria nosso. ter Minha 250 indagação. milhões de dólares. Não, mas você, como nerd, igual eu, quanto de dinheiro a gente já deu para Marvel? Muito. Eles devem a gente. <laughs> Meio, Muito. A gente já deu é, milhares, muito. milhões. Eu, a, agora que a gente já viu o filme, é um filme do ano passado. Então, então é. a gente pode falar aqui com spoiler e tudo. É, eu não acho que é tanto para odiar. E ele deu um, errado de dinheiro? Deu tudo errado. Mas tá na, eu acho que está um, na cara que existe um, um, uma, uma, como que eu posso dizer, uma fadiga dessas coisas que, é. que o público está meio de saco cheio. Porque é muito produto. É, é muito produto. Marvel teve coisa pra cacete. DC teve right. coisa pra cacete. Kurtismo. Tudo tem coisa pra cacete. <laughs> é muito produto. Então, agora, é... pisado no freio, né? Estão no freio, estão mudando o jeito de fazer. Você é, me conhece, Adolfo, das antigas. Para mim, se uma dessas bagulhas que tem vários primeiro errou, eu não vejo mais nenhum. Wolverine eu, eu só vi o primeiro. Errou. Qual, deu... qual Aquele lá de Wolverine Origins? É, não, é, eu vi o, é o primeiro pior, Wolverine né? de todos. Então, Wolverine Origins. Ele solo, não com o X-Men. Eu nunca vi mais nenhum Wolverine. Ué, mas esse eu é vi Logan. É, eu tive, viu? o Logan. O Logan eu tive que ver. Mas é bom o Logan. É. É, okay. é, que, é que o Yuri sabe que é, de, é uma pessoa difícil, né? Mas eu vou te falar, Logan, odeia Logan. Logan não, é um, não é um filme que eu gosto de verdade. Ele é baixo hum, astral, é. eu não encaro esse filme como... Ele é uma... baixo é, astral. É um filme baixo astral, zaço. Mas eu, eu, eu gosto do filme... Por que ele é baixo astral? Eu vou dizer, Logan é um 5,5 ali, de 10. Sabe onde ele erra pra mim? É. umas coisas meio que assim... Ele erra... Uh, o tom uh, poderia ser aceitável, mas eu tive que ver o logo porque eu ah. trabalhava no de noite o Rio Jack me veio pro Brasil e eu tava fazendo a entrevista dele daí eu tive que sim. a gente se lá. Sim. sim sim mas sim, senão sim. não não ele é um filme sombrio para Wolverine é tipo assim é, mu é muito sombrio tem uma parte que ele uma família chacinada ah. por um clone dele é mas uma parada é, assim triste mas é, mas é uma proposta e não tem redenção e ainda mais é tipo é... Xavier, é tudo meio. Parece que as coisas mais emblemáticas são jogadas no lixo. Tipo, é o Xavier morre de qualquer jeito. É uma desconstrução, Bento Ribeiro. E assim, nem para agradar ninguém, nem no sentido dele olhar uma máscara dele antiga. dele Então, eu faço, eu faço. No final, aquelas crianças, a lá Mad Max, o pior que o Mad Max. faço uma pergunta para o senhor. É, onde está o seu nível de empolgação para assistir depois envolver iniciado? Ah, eu acho que esse aí é o único. Eles, eles precisam acertar. Ah. Não tem como eles acertar. Mas errar. esse é o ponto. Eu tô fã. O fã assim pode passar três anos de filme ruim. Tá tudo uma merda. Um filme é bom, tudo fica bom de novo. Não, não, mas não é engraçado essa, não. que é um filme. Para o fã, Ó, é que você, vou, é você Mas Deadpool eu gosto, eu vou ver esse. Você vai de, ver Deadpool e vou ver do primeiro, ir? gostei do segundo e eu acho que esse terceiro vai ser um sete meio. Estou chocado? Estão um... chocados? Se tudo é, é bom, bom, eu gosto. Pô. Mas 7,5 eu acho que vai ser esse, vou ver Universidade Porque está na Disney. É, vamos ver, eu estou. Não, já, eu já ouvi falar que tudo, é, muita coisa boa foi hiper canetada. Tinha um hum. conflito interno do Hugh Jackman e o Ryan Reynolds contra a Disney, no sentido que eles queriam manter um corte que tinha uma parte do... Recriava cê, a parte da guerra, daquela, cê, daquela cê. intro que era a única coisa que prestava dele lutando em várias guerras. E aí explorava mais uma parada com o Vietnã e era muito baixo astral pra Disney. Até então, pra... mas você sabe que nada disso é verdade, né? Nada disso, nada ver... disso é verdade. Você sempre chega aqui. É. É. Nada, que nada disso, disso é verdade. É verdade. Isso aí... sempre... a, mulher... <laughs> a atriz da Mulher Hulk não ia fazer parte de um negócio. Nunca. Tem uns não, tweets, tem milhares de vídeos. Nada disso é verdade. Não, H, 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 cara, o, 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 o problema desses filmes, oh, tudo muito... que você vê sobre Disney a Coreia tipo, do Norte é e tudo. E aí depois, mentira. daqui a um tempo, igual as <laughs> Marvels, aí a gente se reencontra é e eu. É que o problema. Disney, o Disney problema... é a Coreia do Norte americana. Ah. O problema desses, desses é filmes, desses fãs, é que a galera cria uma, uma história. E a história sai do controle. E de repente, um cara de um tweet lá da, da, da Eslováquia, um fã faz um tweet louco que é pego por alguém de um lugar que acaba saindo num site de fã. O que é verdade, sobre esse filme? O que é verdade? O que a gente pode saber sobre esse filme? Cara, a verdade é que eles querem fazer uma faxina com é. essa coisa da. Da das Marvel mulheres, da Fox? Das não. Mulheres. Que mulheres? Não. U. Não, não tem <laughs> mulheres. Não tem negócio de mulheres. É uma faxina com os filmes da Fox que a uh -huh. Marvel fez para poder é, amarrar tudo no, no, no universo só. Boa. É, e assim, tudo bem, é natural, sabe? É uma comédia, a gente tem que encarar como sim, comédia. Sim. Deve é tudo comédia, o registro é de comédia. Então, acho que é isso. Vai, ter, vai ter o Wolverine com o uniforme dessa vez? Vai, vai ter o Wolverine com o não, uniforme. É, isso, né? é que agora eles acharam um jeito Delicante, de fazer que não fica ridículo, né? Uhum. Porque uma roupa colante vestida não é ridícula. É, um mas... traje superior é ridículo, mas Meu assim é legal. É que a tecnologia melhorou, tem, uhum. tem textura tal, então a, uhum. o figurino é mais bem resolvido, né? Sei. Mas quando saiu o primeiro X-Men, que muita gente encheu o saco, pô, cadê os uniformes dos quadrinhos? Fala, cara, Não, aquela o... roupa madela oh, ia ficar ridícula. O aqui, Deadpool, cheguei. um eu achei um puta filme, o dois eu achei melhor que o primeiro. É, e, o... E, eles, e eles fizeram o dois sem violência, eu vi também, pra ver como que eles fizeram, ficou muito bom também. Você já viu como é? É, vi. Eu, eu acho o seguinte, é, é, eles sabem que o jogo é esse, o Ryan Reynolds é, o, é a melhor pessoa para vender os produtos dele, uhum. e assim e ele é o team player, ele está de, tá de boa com a Disney, com o diretor, ele que trouxe o, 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 Sean, o Sean Levi para fazer o filme com ele, né uhum. que fez é, esse Adam Project, fez uhum. o é, Gigante de Aço com o Rick Jagger, então assim, todo mundo tá junto ali, uhum. então é Vai que vai O que, que, que você escutou né? Né? Você não concorda. Que que você, escutou? Qualquer... você não concorda com aquele episódio do South Park? Você assistiu aquele episódio? Você não concorda em nada que aquilo eu, eu acho que Aquilo eu... não tem na... eu nada. Eu acho de... que o episódio do South Park é engraçado porque ele tá zoando das pessoas que querem muito não, acreditar é que aquilo é, é real. Assado. Ele tá zoando toda a conjuntura <laughs> da coisa, cada né, um, Aleluia? No... Cada um. Você é é que é um, vamos, um vamos ataque direto, Para quem não sabe, o South Park fez um episódio especial sobre a cultura woke. O Sadovski viu de um jeito, o Bento viu de um jeito completamente é diferente. É isso, e é South Park, velho. Eles fazem Uai. isso há o 30 Bento anos. plenamente com o jeito que ele viu certo, o Sadovski também. É isso? É tá isso. Acontecendo? Não é. é, não é, existe é isso mesmo. É, é, isso mesmo. <laughs> é exatamente <laughs> é isso, mesmo. isso. E na sua ótica, o que é isso, que é? Aquilo era eu achei uma zoeira engraçado, só eu achei com uma. Cara, eu acho que a zoeira. É co... Não tem nada de verossímil nessa. Não, não tem, claro. É um no sentido de querer agradar todo mundo com esses personagens, no sentido de pular a história. Histórias para chegar numa fase mas onde é mais é, que... pular histórias maneiras para chegar numa que fase, histórias estão sendo puladas exatamente. Na cronologicamente falando, Miss Marvel não entra no universo, mas você tá da falando, Marvel mas você tá falando, peraí. Gibi é uma coisa. E matar os personagens Cinema tipo é outra Pantera coisa, Negra, né? Capitão América e o Homem de Ferro. Capitão você... América não tá morto. Não, mas sim, mas matou. Não, Ele não pode tá voltar morto. mais é ou menos, mas ele, ele tá velho. Mas eu tô Advo assim. Advogados resolvem isso em dois palitos Mas você tirar os personagens da jogada. Mas você tirar os personagens É Muito jogada, bom, per personagens... <laughs> é, bom, que são dois nerds. É brigando muito... sobre coisas nerds. É, né? é muito bom, faz Porque, não fala... algum porque, o, porque o, o, é o Bento acredita nessas Pô, coisas. eu quando, acredito quando... que hum. eles quiseram. É que, é que você é muito fã oh, dos mas quadrinhos. É que você não quer. Você também, Você, você me parece adoro. Eu, eu entendo que tem uma separação. O, ah. É impossível você ler. Sandor, você é o é cara qual? que mais é. tem quadrinho. Pior que eu não sou, eu descobri mas... os caras aí que. Mas são são... assim, mas a, gente mas, a, casa... a gente tem bastante. O caso do Sadovski, era 80% quadrinho. É, a do Benzo também. Agora é o, su... o sótão do ex-sogro dele. É. É que eu, mas. Eu, eu, eu acho o seguinte. Vocês dois são nerds iguais. A, a, gente, a gente não pode pegar é. É. um personagem que está, sei lá, há 30 anos e falar. É. Num filme de duas horas, a gente vai condensar... Esse... Não vai, você vai te tirar um recorte, você vai pegar o melhor. Uhum. é Tanto que alguém fala, ah, o roteirista nunca leu um gibi. Não precisa, precisa ler um gibi, pela... é uma história para cinema, Mas, é outra pela coisa. Sua, já encheu o saco de filme de super-herói também. Ah, eu... Eu, eu... eu quero ser surpreendido quando eu vou no cinema, uhum. tá? E, e ano passado foi difícil. Uhum. Então, assim, eu não acho ruim tipo, ter sido o Guardiões da Galáxia, que eu acho que. que eu achei que ruim. Não acho ruim. Se tivesse um quarto, que não vai ter mais. Veria mais. Mas eu, eu acho que, que saturou. Uhum. A gente teve uma década de bons filmes e boa construção. Nem tudo foi bom, algumas coisas foram bem ruins no meio. Mas foi uma construção pop que funcionou bem pra cacete, pra Marvel, para os cinemas, para o público, os quadrinhos, para todo mundo. Uhum. Só que quando acaba isso, você fala: tá, e aí, o que a gente faz? A gente zera tudo, porque, ao contrário dos gibis, os, os atores envelhecem, né? Os caras. Então, eu acho que um personagem tipo o Homem de Ferro ele é maior do que o Downey. Uhum. Eu acho que você pode mudar o ator e não tem problema com isso. Uhum. Mas sou eu, né? Eu não estou falando dos caras que estão convivendo há 10 anos e tem uma relação e uma relação profissional e com advogados e com contratos e com caralho. Então, é difícil você é, é, é medir o que, que vai acontecer, né? A DC vai relançar ano que vem com o Superman lá do, do, do James Gunn. Aí o pessoal fala: "Ah, mas e o resto? Eu fico, eu não sei, velho. Ele vai começar do zero de novo. E nos quadrinhos isso é cíclico. Uhum. Porque essas, o Batman fez 85 anos essa semana. 85 anos de história mensal, velho. 85 anos com três potes vida esse cara todo mês. Então chega um ponto que você fala: "Deu no saco, reinventa, muda de novo". Esse filme do super é para vender, já é para vender o Warner. É tu, tipo... tudo é para vender. Não, é para vender A Warner a Warner está tá mal das pernas. É? A Warner não, não tá bem essa fusão com a com a Discovery é, criou problemas, tem uma dívida de não sei quantos milhões, mas assim, a gente lê isso o tempo todo que, o Universal que, que a Universal vai comprar o Warner. Que que eles que eles tá... Tá... Parece que a Warner era bem marca Discovery. Então, mas meio que não era. Que loucura isso, né? É meio louco. Mas assim, tem muito boato nesse bolo. E, assim, antigamente eu falaria isso nunca vai acontecer. Só que depois que a Disney comprou a Fox, eu falei, é, nunca vai acontecer, meu nariz, né? Pode uhum. acontecer porque já aconteceu. Todos aqueles seriados da Warner de super-herói davam é. um prejuízo para a Warner. Tipo, Os da pensa, CW, né? É, aqueles do Flash, aquelas porcariadas. O é que eles faziam? Porque, às vezes, você, faz, ele... você faz as coisas para você ter volume e você ter catálogo. E o que você pede aqui, você ganha ali, mas você tem diversidade, uhum. você traz público diferente. Então... Sim. Isso para eles é valioso. Por que que eles enterraram aquele filme da Batgirl? Por que, que eles enterraram um filme que já estava pronto, chamado do a Coyote? Acme? do Coyote? Cara, esse, esse não dá para entender. qualquer esse... É esse filme? Cara, para começar o Batgirl. né? Os, os diretores lá, o Adil e Bilal, né? a dupla que fez a Adil e Bilal, são dois <laughs> caras que fizeram Bad Boys 3, dirigiram Miss Marvel e eles têm uma carreira na Índia, uh -huh. tal. Eles fizeram Bad Girl inteiro, o uh -huh. filme Pronto, é, o filme ficou pronto. Originalmente era para streaming, aí a, a diretoria da Warner falou: não, acho que a gente pode botar mais uns 20 milhões, refilmar algumas coisas e lançar no cinema. Mudou o presidente da Warner e falou: esse filme a gente não vai lançar. Eu não vou botar esses 20 milhões a mais. Eu não acho que seja um, um, um filme. Não, pra... tinha 20 milhões para lançar. É, eu não acho que seja um filme para streaming. E se a gente não lançar a gente recupera um dinheiro de imposto em cima e a gente coloca quase 40 milhões dentro da empresa de novo. Hum. Então fizeram a exibição para a equipe do filme e foi para o cofre. Porque, por contrato, ele não pode nunca ser comercializado nem exibido publicamente. Uau. Então ele não pode ver streaming, não pode nada. Ele está no cofre da Warner, para ninguém ver. tava louco para ver esse. Pois é. Aí <laughs> tem um outro filme chamado... É, esse é o conceito do caralho. Né? Se chama Coyote versus Acme. É. Você sabe o coiote do Papa Legos. Sim, lógico. Então, o coiote, ele sempre se fode com o Papa Legos, né? E ele conhece um advogado, isso é tipo animação com gente de verdade. Uhum. Né? Ele conhece um advogado, que é Will Fort, né? o Will o, Forte, o cara, uhum. que ele fala: por que você não processa a Acme? Já que todos os produtos que você compra deles só te ferram. E ele processa a Acme. <laughs> Caramba, tá e bom. aí, o, o, o advogado da Acme, que é o John Cena, fala: a gente tem que ferrar esse coiote agora, porque senão ele, ele ferra o nosso esquema todo. Tá? Uhum. E o filme está pronto. E nunca vai ser lançado. E é ruim, será? Não, todo mundo que viu, assim, a galera da equipe, outros diretores, falaram, cara, o filme está ótimo. É, a ideia é muito que boa. Merda, a ideia não. é boa, o filme está ótimo, mas. Aconteceu? Imposto, grana, a gente vai gastar mais para lançar do que se a gente não lançar. Nesse caso. Quando você lança, você tem que pagar uma promoção, É, porque você aí você tem um DNA, coisa, né? o DNA, né? O DNA é uma grana. Mas por que eles não querem fazer isso num filme que é bom? Ah, sei é né? Aí a gente liga para o David Zaslav, né, que é o presidente da ONU, e fala, David. Sabe por quê? Porque não é bom. Porque, porque esses caras cara eles... eu acho que é isso, independente isso é do que eles acham sabe? de é, é muito arriscado é... o mercado na minha opinião Pode independente ser. do que possa ser bom Pode ah, os não caras dar vão certo. avaliar: será que Lula e Tunes está em alta? Será que é o momento? Eles liberaram para. Eles, ten... época... eles liberaram para tá tentar né? os produtores tentar pelo menos vender esse filme para outro estúdio. É. É pra... Então, Netflix, Netflix, Amazon, Universal. Só que a Warner falou assim: beleza, vocês têm que pagar o custo de produção inteiro para gente, mais uma taxa. Aí ficou tipo quase 90 milhões da galera. Não vamos pagar 90 milhões pra você, amigo. É para um filme. A pô. gente vai pagar 50 milhões, ou pelo menos o, o orçamento do filme e aquele abraço. E não, ele ficou por isso mesmo. Então o filme vai pro cofre e nunca vai ser visto. Pode ter uma cláusula que os atores, quando entram, uns atores grandes, né? Quando entra no filme desse, fala, não, tem que lançar o filme. Às vezes tem. É. Às, tipo, o John Travolta. Pô, ficar ele ficar trabalhando no filme quatro meses na minha vida para não Cara, pra lançar. As... o John Travolta fez um filme com o Devon Sau dirigido pelo Fred Durst do Ferdinand do Link Biscuit, né? <laughs> Grande banda. Com é com e, a, um... e a galera ficou zoando. Ah, o filme fez 4 mil dólares no é, cinema, né? John Travolta? É e o Devon só falou, o esse rei, filme Deus. foi feito para streaming. mas no contrato do John Travolta tem uma cláusula que especifica que tudo que ele faz precisa ir para o cinema. Eles colocaram em duas salas uma semana e cumpriu o contrato. Uhum. É isso, mas foi para streaming. O novo Batman desanimado que continua não continua, mas é a mesma equipe que faz o desanimado dos anos 90, uhum. aquele que é do cacete, a, o, esse cara da Warner falou também, a gente não quer botar ele no, no Max, no nosso streaming. Uhum. Só que eles conseguiram vender para outro, a Amazon vai exibir. Então, a gente vai ter um, um produto original do Batman, que é o Warner, da Amazon, não da Warner. Mas, realmente, você não, não acredita que tem um, um trabalho uh, uh, sistemático no cinema desses blockbusters para tentar introduzir e catequizão público. Feminino, um novo, porque eles consideram um novo público e eles utilizam propriedades intelectuais. Eu tenho um déjà vu aqui. Tipo, Star Wars. Você não vê, mas, é. mas você fala que isso é invenção da minha cabeça. A gente, a tu gente não é... existe, você não viu? É. Você não viu a. É, <laughs> <laughs> mas você não viu é, o Indiana Jones, guerra, mais nas estrelas, O Não, está me ligando ali. Acho que é o ratinho está chegando aí. Ah, boa. Ah, é. honestamente. Não tem, né? não, Godzilla é du... e Kong tá no cinema, Bento. Sim, mas um... agora a galera tá mudando um pouco. Você não, não viu aquele ninguém, eco. Ninguém tá mudando. Um fracasso. Nada. Eco Essas... horrível. Essa... Agatha, ninguém quer. Essas coisas existem desde sempre. E Bento. aquele novo Guerra nas Estrelas foi o pior, o demais dislike de todos os tempos. Aquele então, novo. Então. mas deu grande. Feita por uma militante. Então, não, mas, ainda não mas estreou. Ainda grana. não estreou. Aquele com a Carrie Ann Moss. Novo Acólito. Acólitos, mas é, ninguém Acólito. viu isso, mas Bento. Mas o trailer tem o maior dislike já visto. Mas esse é o, esse é o negócio, Bento. Ninguém se importa com o like Cê, ou com não, dislike. Mas não se importa também com as visualizações? Sendo que a taxa é horrorosa. De se importa-se vai dar. Vai gente mas horroroso ou não Então, isso. Pior, pessoas, mulher Hulk não tem e mais as pessoas, Eternos não tem mais. E as pessoas têm assistido isso o tempo todo. Foi cansa porque deu dá prejuízo as pessoas sabe não porque é mulher Marvel, sabe porque mulher Hulk não vai Jones. ter mais? Olha os flops para você ver. Sabe porque mulher Hulk não vai ter mais? Porque foi muito caro. Não é só por isso, porque Sim. as pessoas não gostaram. As pessoas porque... gostaram e assistiram. E olha que eu adoro a mulher Hulk, mas você não acha que deveria um seriado de julgamento. Não. Ah, não, devia ter sido aquilo que foi. Que nem os quadrinhos. Não é que nem os quadrinhos. Exatamente. Mas me admira você dizer isso sabendo que. Em todos os quadrinhos tem diferentes encarnações com Exato. diferentes abordagens. Escolheram, Então, essa. E, e a pior abordagem possível. Os melhores recortes são esses aqui. Pro Não, mas é a pior abordagem ainda por <laughs> cima. Tipo, porra, devia um, um, uma parada de julgamento, mais ou menos séria, de tribunal. Mas e aí você usa a mulher rua. Por que, que você vai fazer um negócio muito mais, sério? Né? É Feito por Hulk, pessoas cara. ainda. Mulher que ruca... gostam da obra. Você imagina chamar, essa febre de chamar. M Mulher Hulk é zoeira desde sempre. É zoeira, mas pode ser zoeira. Maneira. Não precisa ser zoeira. Onde você ainda mais. É... E olha que eu não sou esse cara xiita, mas é impossível. Você tá cara mas é chiíta. impossível não perceber essas imagina coisas. Imagina se você fosse. Mal juro, mas é impossível <laughs> a gente não... ignorar só. E tudo é assim. Os... Ju... E sempre o problema. Não, não é possível que você. Não nota isso um pouco? Você acha que o tem que problema... ser feito para menino? E sempre essa coisa é ruim? Não, pode ser Obi-Wan que é horrível e sempre e feito por uma mulher, né? Dirigido você... pessimamente. Mas você, vou falar você acha assim... que tem que ser feito por meninos e para meninos? Não, não tem que ser. Você acha que não, mulheres não. têm que ser varridas não, não. da cultura claro, pop? Óbvio é. que não, óbvio que não. Mas feito por fãs, <laughs> não por militantes. Fã não, fã não sabe fazer isso. Como? João, Favre... aquele uh, Favro não era fã. O, a, a, o Christopher Nolan o, cara... Nola, o Christopher Nola é fã do Batman? Tá bom, você tá dando um exemplo que tentar combater. Mas o Brian Singer que... é fã de X-Men? Talvez não, mas isso era uma época, uma época. Sim, mas eu tô te dizendo também pessoas que Esse... são Joss Whedon então. e as pessoas Esse, que fizeram. É, é, é... Eu acho o seguinte, Bento, eu acho que tem um, um equilíbrio aí que é o cara saber fazer. Até parece, eu não acho que eu sou contra, mas é só você botar um filme decente com uma história mais ou menos que respeite. Os personagens como é que o Nick Fury sai oh, do, Guerra Invasão Secreta para Marvel oh, Tony, pode... vê Personalidade. Então, aí. isso, isso eu não gosto, real. Eu não gosto. Um segundo. Oh, Tony vê seu celular aí, o, o lance que o Ravalini mandou. Deixa eu ver aqui. Eu acho que vai, eles vão chegar, acho que vai dar um 20, 20 minutos, meia hora, mas tem que resolver o um negócio. Trans, não, velho. Não, deu um problema lá, mas... Invasão Secreta, aquela mulher da tudo, tudo, todos sem seguem... a mulher o quê? Aquela a Danares a já da Anares, né? Danários, da que tem um braço ah, tá, Uma tá, cena, tá, escrotaça tá, no final. Tá. Ah, e olha... esse é semanal, véio. Porra, é mas caramba, Sadovsky, porque eu concordo com seus pontos, mas você negar que nada disso tem nenhum fundamento. sendo não que... Não tem, velho. Mas, porra, como não tem? Não <laughs> tem. Mas óbvio que tem. Claro As Marvels, olha a flop, que ninguém queria esse filme. Ninguém. N ninguém queria o primeiro e fez um bilhão. Eu já te expliquei por quê, né? Você me explicou por quê? Mas assim, olha e só. E tem milhares, não sou é só eu. <laughs> Você acha milhares de coisas. Claro, entre... Ano passado, o Flash foi muito mal também. Péssimo também. Jana tem... Jones, E péssimo. não tem nada disso que você falou. Só, Flash. só o Flash. Flash tem não piores coisas. Não tem nada coisas. disso que você falou. E o Shazam o Flash tem um coisas fracasso do outro. também. E não teve nada disso de mulher isso, diretora e personagem. São só filmes ruins. Independente de ser fulano que está fazendo... Eu prefiro, eu, como fã de quadrinho, prefiro que alguém não fã faça essas coisas. Porque o cara que é fã... É, ele tem uma ideia fixa de reproduzir o que ele viu no gibi, e são mundos muito diferentes, são narrativas muito diferentes, e não funciona. Não funciona. Pô, Edon Caramba, ele fez o Vingadores, é o maior nerdola. Tudo bem, ele se comportou mal. Eu não acho que ele fez é, não é nada, não. Ele, de... ele não, fez... não. não, tem... não assediou ninguém, né? Ele foi um cuzão no set. Não tem nenhuma prova de nada é, disso. É, não foi exatamente isso. Mas é, ele é bem. sexista, machista, Então, eu ator, acho que isso aí já né? é. Eu meio Sim, que não é, Tudo não, bem, mas. Não é, tipo, não foi. Mas nada. ele não cometeu um crime, vamos dizer assim, não é mesmo? A Igual tem... Não está tipificado no código penal, acredito eu. Mas Sim, por isso que ele não está preso, então. Não sei, mas eu acho que ele. Na minha s... concepção, ele tinha sido um babá, um cuzão no set, isso já. E ele até. Então, e ele parece ser isso mesmo. Ah, é aquela coisa. Mas negar. Adeus. Que... Mas negar. Deus, não sei, mas negar. Vingadores ou. Mas negar é um essas... cara, velho. O John Favreau mesmo. Negar o mente Ferro... Os irmãos russos começou... que dirigiram Vingadores do cacete eles não são fãs sim, de quadrilhões. Claro que tem. essa mistura, mas eu tô dizendo assim: você dizer que fãs. Eles respeitavam o, o material. É diferente. Eu tô, eu tô falando é diferente seguinte. de alguém que quer pegar, tipo. Igual o Senhor dos Anéis. O Senhor dos Anéis, não. Anéis de Poder. Anéis do Poder. É você pegar uma obra da qual você não gosta, não é tem exatamente nenhuma. O mesmo papo que a gente teve na última vez. Porra, Salão. Eu já vou, a gente vai fazer mas esse é papo divertido. todo mês. Vamos saber, aí, que vamos saber o que a mas, está mas é de novo acontecendo também. Mas eu, é Eu, eu o... entendo o que você está falando. Eu entendo o que você está falando. O eu, eu diretor do Guardiões da Galáxia. É um puta fã de. Ele é um dos melhores. Ele é, ele é um fã de quadrinho. Ele é um O James Gunn. Eu, assim, ah, o James é. Gunn, sim. Não Só que tem... esse não, Último não, Guardiões não é bom, não. Não é, não é imperativo você é. ser fã de quadrinho ou não. Uhum. Assim como não é imperativo você adaptar um livro e ser fanático pelo livro. Uhum. Você tem que dirigir o roteiro tá na sua mão. Ah, que fazer. Eu acho que tem que ter uma paixão pela parada. Senão... Eu acho que tem que ter uma paixão por cinema, por fazer a, é. a obra. É, mas. Por exemplo Não precisa nem ser paixão, a... mas um respeito por aquilo. A gente estava falando do. Estava do, do... falando uma vez do, do... A Cor Púrpura, né? Uhum. Que saiu essa versão nova, que não é boa. É, ele, ele é tudo muito amaciado. Um livro que era mega brutal. O filme do Spielberg manteve muita coisa que o livro era, mas já deu uma amaciada. Uhum. Quando virou musical na Broadway, a parte violenta meio que foi deixada de lado. E o filme, o último que saiu é a versão meio colorida uhum. de, dessa história. Mas muita gente falou: ah, mas pelo menos não é o Spielberg que é branco, né? O Spielberg falou: eu dirigi o roteiro que estava na minha mão. Uhum. O roteiro veio, o roteiro muito bom, eu interpretei aquilo, tal, tinha pessoas boas comigo, tá aí o filme. Sim. Eu acho que o papel do diretor é muito isso também. Quando você tem paixão, você tem mais referências, isso pode ir para um lado uhum. ou pode ir para o outro. Sim. Né? É, no, no, é que nem o, o Zack Snyder, que diz que ama quadrinho. Né? Eu acho que ele leu um gibi na vida e não entendeu. Não, o Zack Snyder não sabe nada de mas nada. Mas ele é apaixonado <laughs> por gibi. Uma época. Ele até ama eu, eu gosto isso. da fase do começo dele, mas ele é. Mas ama. assim, ele é um cara que ele não sabe contar uma história, velho. Sim. Assim, não sei se você viu o Rebel Moon? Pobre, coitado. É. Cara, o Rebel Moon Quem foi. Dirigiu tanto... o Rebel Sim, Moon? Sim, ah. escreveu e dirigiu. Não, eu não, eu não vou Foi ver tanto oba-oba é oba do Rebel Moon e assim o negócio estreou. E n... eu esqueci que tem um segundo pra sair agora não, esse é a mês. Parte dois, a né? parte do. agora. Eu assim, É mesmo, velho. Tem mais um pra não gente não aguentar. Você gosta do outro, cara? Do... Os dois que eu menos gosto, né? Qual? O Zack Snyder e o Oppenheimer. Como que é o nome dele? Chris Renol. Você gosta de Gosto, do... gosto. Você gostou de, de Oppenheimer, gosto, gosto. Gostou de, de Oppenheimer? Gosto, muito, é? sim. Oppenheimer é bom, cara. Gostei. Pô, é você bom. Um você tá filme no meio do filme. Sim, mas é bom o filme. <laughs> mas, é... mas o beijo do meio você... do meio um filme, é. pra mim, é meio regra. Você viu não, até o fim? Não vi até o fim, <laughs> Mas eu gostei do que eu vi, eu já consigo o que ele identificar. Viu, ele e eu vou te falar assim: é, ó, aquele filme. Eu, eu gosto, de você Eu ver. adoro quando é filme uh, baseado mais em, nas atuações das pessoas, em, em sem muita firula. Quando ele retrata, tipo, cenas de. sei lá, conflitos ou em tribunal. Ou não, você queria saber públicos, eu, você gostava tipo dele. De eu você, gosto. O Snyder, você não gosta. Cara. De, de novo, eu acho que assim, eu, eu leio gente falando cara não sabe fazer um filme. Uhum. Eu fico assim, porra, o filme tá pronto. Ele uhum. fez, uhum. ele sabe fazer. Ele é, é né? Talvez ele não saiba, ele não domine, é, é, ele não é um bom contador de histórias. Então, ele não, ele não faz você, um filme bom. E quando você vê a entrevista com ele, Já você fez. vê que, de fato, é. É, ele não tá muito preocupado com a história que ele está contando. Ele quer fazer o visual bonito. Uhum. Isso é legal, é, isso então... É cool. Então eu acho que ele é um bom diretor de trailer. Uhum. Mas assim, eu, eu gosto de Madrugada dos Mortos Que é o primeiro filme dele é Escrito bom. pelo James Gunn, inclusive é, o Madrugada dos é, Eu falei, eu gosto é, da é fase de... inicial Eu, eu dele. acho que 300 é legal o ah, dele É, bom, é não. super não. estiloso Eu acho que é bonito Porra, é, 300 ele inventou um uma parada maneira recentemente Eu não acho ruim Nem o Watchmen que ele fez é também não, também não é tão é, horrível é, tem problemas. é a, a trilha sonora também não. que ele sempre escolhe é cafona só, é só que ele cara, mas met... esse o Bento falou a palavra certa agora o Zack Snyder ele é cafona cara as escolhas Sim. dele então, são cafonas o Watchmen, o Watchmen eu não tinha nenhuma versão por ele quando eu fui ver o Watchmen ainda né 300 eu achei legal quando eu era mais novo eu fui enganado por essa mentira <laughs> fui enganado mas assim mas quando eu cheguei no Watchmen que é um livro que eu acho muito bom eu adoro mesmo assim eu falei cara o cara tirou tudo que tem de substância do Ótimo e fez essa porra de é, filme eu acho que o Alan tá muito certo a quando série, ele fala que a série do Ótimo tem todo, não é a mesma história e tem toda a substância do Ótimo Porque Watchmen. a série é, é. é derivada do Gibi né então a série continua o quadrinho então não o filme mas que... a série apesar de não ser a mesma história tem a substância do Ótimo é, não só isso mas eu vou falar uma heresia é. que eu acho que a série Dá até... A gente vê com outros olhos a, a, a é. série do Alan Moore, e, e fica legal. Não, não é erigia. Cara, a, a série do Ótimo é realmente muito eu boa. Eu achei... Né? E é surpreendentemente boa. É, é, é A melhor coisa feita com super-herói, eu acho. Porque não, não, eu não dava muita coisa pela série. Não. É. E quando eu vi, o caceta. É boa, tem, né? tem respeito. É bem filmado. É bem construído. Mas é personagem, né? Uhum. O Zack Snyder é um esteta, cara. Ele, é um, ele se vendeu... E o pior, ele se vendeu para um grupo de fãs que não consegue enxergar nada a não ser esse tipo de filme. Uhum. Porque o cara falar ah, o Batman tem que ser sombrio e realista. Eu assim, me conte mais com o Batman. É realista. Uhum. Um homem que se veste de é, um é Super realista. É, o, que eu, o, que eu não, o que me irritou no Logan foi um pouco isso. Assim, no Nolan? Que... Logan. Ah, no Logan. Mas Porque, eu não, não acho realista. Não, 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 não. não. O, não o, o filme em si, mas todo mundo saiu falando. Ah, nem é um filme de super-herói. É, claro não, que é. é o filme de um cara que tá brigando com o clone dele. Claro lá, que é. é um filme de super-herói, é tipo, assim, óbvio que é. Claro de, que Jess, é. você que é uma mulher. <laughs> né? você, nada pode vir esses... bo de bom daí né? curte esses filmes de herói ah, o que, que esses filmes têm alguma... qual é o apelo que ele tem para vocês para você mais ou menos eu gosto da, da ideia do filme de herói mas eu, eu acho que é um saco filme você... com o mesmo roteiro tem algum assim. que você gosta muito assim des Deadpool é legal é não eu, eu acho todos legais o Deadpool acho que pode ser o que eu mais é o, é o... cachorro. bem Elle a dit qu'elle est qui. Só de curiosidade, já né, que não. as suas amigas se assistem com é, essa, discutem esses filmes. Não, eu te... assistiu... não, não discuto As Marvels, você gostou? Ninguém, Nem as mulheres, ninguém viu. Nem não, a Madame então, mas esse que eu... é, assim É, é para o público feminino, mas nem mas, é o cara... público direito que vai ver esse filme, esses filmes. Não, né? mas é que eu não sou o público feminino que eles estão buscando. Eu posso ser mulher, mas não necessariamente tudo que é feito para mulher é feito para mim. Isso tá tanta raiva, porque <laughs> parece, que, parece que eu sou contra a mulher mas é que né? Não, filmes... mas você é. Inde não, é <laughs> <laughs> um show. Né? Independe tipo assim. Independente de ser masculino ou feminino, são filmes ruins. Filme ruim pode ser feito para Marte. Não tem jeito. Hum. Não, não É tipo, tipo Eternos. Eternos é, é. Tem, tem toda uma construção e no meio do filme eu tava assim, eu quero matar absolutamente todo se, mundo se que tá odiou, em cima. Você odiou Capitão Marvel? O primeiro? É, é indiferente, cara, porque o filme ele é feio. Nenhum desses ele filmes é atuais dá pra assistir. Cara. O Capitão Marvel, o primeiro. É, ele é, é feio, é. ele é um não filme tem que ele, ele, não tem, ele não tem um cuidado estético. Eu acho que esses filmes você tem que ter, no mínimo, uhum. um cuidado estético. Você vê os filmes do que o Sam Raimi fez pro Homem-Aranha, até o terceiro que eu não gosto, mas existe uma construção de cinema ali que você vê, tipo, isso é um cineasta que tá fazendo, é um é. cara que tem referência que tá fazendo. Independente de ele gostar de Digibio de ou não. O Nolan é a mesma coisa. O então, um primeiro que... não envelheceu bem, não, cara. O primeiro Homem-Aranha? O segundo é bom. O segundo é bom pro Cacete. Primeiro... Agora, é que nem o Nolan. O Nolan, ele não precisa entender de quadrinho. Ele tem um bom roteiro, e ele, ele traduz aquilo na visão dele. Ele é. acha que o Batman tem que ser aquilo. E tudo bem. Eu fico muito puto quando alguém fala o Batman tem que ser isso. Eu fico pensando, cara, o personagem está aí há 85 anos. Ele já foi para Marte, já teve hum, roupa é. de zebra, já teve série cômica na televisão. E todos são o Batman. Uhum. Não tem um que não seja. Não tem o Batman certo. Todos são. Cada um é uma interpretação de um artista diferente. Sim. e que bom que a gente tem um personagem que possa ser tão revisto e eu tão reinterpretado do Batman. gostei do Matt Reeves gostei, é pra eu mais gostei, sabia gostei muito agora. gostei muito é muito. é o que eu mais gostei achei gostei muito seis e meia não gostei e assim a Camila Odeia super o uh -huh. Odeia assim com força. Uh -huh. se claro, eu le... claro. Se eu le... Ela, a se Camila, eu le... a Marcela. <laughs> se eu, se eu levar a é... Camila vai ver um filme da Marvel, acabou o relacionamento. A Marcela não entra, ela, ela, ela... o olho dela dorme na hora. Acabou. Se, eu... aí... se ela vê <laughs> qualquer um vestido com a roupa daquelas aí a gente foi ver Guardiões da Galáxia 3, acabou, ela... aí eu falei, e aí, empolgada, ela ah. deu para mim, não. É. Se ela eu... falou, lá ah, bichinho e criancinha, é. não deu para mim. E se eu arma um truque e aí engano, meio falando que não é super-herói, assim, é. Yeah. E, e, aí nossa, ela assiste é, e é vê putidão, que é. É putidão, é. Quando ela vê que eu enganei <laughs> nesse sentido. Mas... Eu não Não, eu como é que eu eu você levou ela pra ver um filme? Não, quando eu ponho na TV uma coisa, assiste esse. Não Mas é ela, um herói, gost... ela gostou, gostou aparece, muito do Batman. Batman. Mas qual que você fez isso? Só de curiosidade. Ah, algum desse aí, eu fiz com algum desse, eu não me lembro agora, mas um. A dois, ficou... o que, que o homem ficou... comeu a barata. É, o que ela ficou, ela ficou putássica. eu é meio que. Esse filme e velho. ninguém usa uniforme, é. sabe até uma é par, é, eu... mas, mas assim, a Camila gostou desse Batman, do Matt Reeves. Esse é bom, esse é bom. E, e para ela, ela, ela é o melhor de 6.5. E, e é o melhor baixo na minha opinião. É. não eu acho assim cara essas paradas é. têm que ser mas é lá. cíclico não tem jeito a assim, única que eles aceitaram de, para você ver olha só como eles fizeram X Men sem nada possível conotação lacrante, vamos dizer assim, que você odeia esse tema. E não tô aceita, tô né? Estou levantando a mãozinha. Ah. tô levantando a mãozinha. E eu nem quero mais ficar nesse assunto. vamos ficar, tô levantando a mãozinha. De, de, Posso falar uma coisa? Você vê como eles se afastaram totalmente desses aspectos tu, e tá tentaram... O do X-Men? esse desenho, o novo, desenho de novo. O X-Men é a... Foi a maior visualização, a maior... maior, Bento. Subiu tudo da, Bento. da Disney. Bento, X-Men, ele é o Hulk em sua mas concepção. Você acha, mas você acha Mas isso eu tá sei. Está tudo lá no isso, desenho. Isso, eu sei que você reclama está no desenho. Isso eu sei, mas é como você pegar O segundo episódio é explícito, o cara que é, que é, é, é o neonazista americano moderno. Sim. O caipirão lá que odeia mutante e ele fala com o cara, não é que eu odeio você, eu odeio a sua choradeira, que eu não aguento mais. Ele por podia substituir por negro, por homossexual, por qualquer coisa, é uma é uma, é uma eu de lacração no X -Men sentido. sempre foi Vai, lacração no sentido assim, vamos dizer que o Wolverine Fosse meio gay ou alguma coisa. Isso é, você botar um elemento novo, que e você é. pega a mitologia. O Wolverine já pegou o Hércules. Não, isso aí você quadril. sabe o que você tá falando. Não é verdade. Cara. <laughs> Pô, não que eu tenha lá <laughs> da conta. Não o sei que é... não, mano. Não, eu <laughs> sei que é verdade, mas é um multiverso. Não importa, é uma história. Não é o Wolverine qualquer. de verdade. É o Wolverine. Não é é é igual mas, falar, claro, deve ter uma diferença dele se morto? relacionar sexualmente com um homem ou com uma mulher. Não, isso não interfere claro, em nada inter... na história. É óbvio que interfere onde? É, claro dá, um, dá um close oh. aqui em mim, ó, Tony. Claro, isso eu sei que é, aconteceu, mas não é verdade em si, né? Não é verdade, isso aqui tudo é uma ilusão. Não, não é verdade, o é porque não é um universo paralelo o não Bento. é a cronologia Bento. real Bento. da coisa. Deixa te falar uma coisa. Nada é real. Não, mas chega a ser. O Wolverine não chega é real. Uma coisa, chega é, a ser. é tudo personagem. Sim, mas inventado. você está usando um artifício para justificar uma coisa e, que não e, e, é. E X-Men, eu odeio essa palavra lacração, você sabe, para mim a minha palavra não existe. Mas se, se existisse, não tem nada que. que, que... É, mais, é lacre. mais lacre do que X-Men <laughs> desde que Chris Claremont começou a escrever nos anos 80. Sim, mas eu, eu, sempre foi se, assim. Sempre foi em cima do Mas Você entendeu o que eu quis dizer com o negócio do Wolverine. E lacração Vulverine nesse sentido. Cara. Não, mas lacração não teve, eu tô falando. Mas a lacração. Mas é umas pessoas reclamando. Tinha um entendo. personagem novo que era bissexual. Não, é o morfo, mas não tem nada específico, né? E o morfo nunca foi. Não, ninguém. mas tem. tem, eu tem vi personagem personagem... O negócio é você pegar Sim. personagens que são. É, já de, um, de uma maneira e mudar eles radicalmente só em prol de tentar agradar um público meio que você nem sabe que eu, eu vai acho agradar. Que eu, eu entendo o que você está querendo dizer, eu discordo de você, mas eu entendo o que você está querendo dizer. Eu entendo a sua reclamação, de verdade. Claro. Eu, é tipo eu, assim, é Você eu pegar um personagem um abraço, icônico. É a tipo você vai, pegar o Batman vai. e falar que ele é, do nada, ele, ele tem um relacionamento. Mas, mas esse é o ponto. afetivo homo, de, com o Alfred. Bento. Vamos ah. dizer assim. Meu Deus, mas, mas, sabe, mas, o, mas, mas onde o foco da história Galera. do Batman é com quem ele se relaciona. O foco é tudo, é a construção do Ih, chegou? Ah, e, peraí, e, deixa e, eu caramba. receber aqui. Passa, passa a vinheta aí, vai tudo. <laughs> vinheta de novo, vinheta de novo. Eu vou abraçar assim, é é o Rich. Chegaram lá bem. Eu fiquei sozinho aqui no programa, não sei se ele tá no ar ainda. Não, era, não era, era a pizza que chegou só. Estamos só nós dois agora aqui. Pô, será que o Cavalini vai chegar aí a tempo? Cara? Ah, Eu não, não sei, velho. Não fazer. sei. Daqui a pouco vai que a gente parar para comer alguma coisa em algum lugar. Ó, Gal, se você estiver vendo o programa, Cavalini, é... vem com a Tinha. A gente faz mais duas horinhas com a Tinha aí, pô, vale a pena. Claro, vale a pena. Mas e aí, o que, que, que você viu mais de bom, Sador? Vamos ver, esse ano. De bom, de bom, assim. Até, acabou acabou eu, eu agora não, a temporada de Oscar. Eu não era assim antes, mas assim, eu, a vida vai passando. Você viu um cara chato. Não, eu isso sempre fui, mas assim, eu tô dizendo. Intolerante. Não, eu tô dizendo, eu nunca parava de ver um filme assim. Agora eu vejo 20 minutos e falo, pô, isso aqui não vai. me é vai trazer vo, nenhuma você, felicidade. É que você. E eu, eu, vi, eu vi, eu vi. Sabe qual? O único filme que eu tinha saído no cinema na minha vida foi Max Payne. Por que você vai ver Max Payne em primeiro lugar? Ah, porque eu gostava do jogo. Eu fui obrigado a ver porque eu trabalho com Eu gostava com isso, do né? jogo, mas assim, eu, 20 minutos eu falei... Isso é difícil, não dá. esse jogo, é, o filme é bem difícil. Mas eu tava vendo aquele matador de aluguel, você gostou? O que está agora na, é. na Prime Video? É aquela coisa, né? É, é horrível, tem suas qualidades, você vê e você já esquece... Começa bem, coisa. começa bem. Que eu não acho que nem começa bem, eu acho que o é. Conor McGregor é um, é, um, é um banana no filme. É, é, um, é, um, é um. Você viu é o um matador de aluguel? Cômico. O nadador de aluguel é o do. O do... Ah, maravilhoso esse filme. Finalmente, vocês botaram. Você já viu o original? O original é horrível. Nossa. O original não tem, não tem justificativa para acontecer. Na verdade, eles amarraram uma trama. Não, que original no original. original é muito, muito é, ruim. É, o original eu horrível. Eu vi 10 minutos do original. O, e o, vi o, a metade do. O do... original virou um filme cult com o tempo, né? Uhum. Por causa de mil. Porque eu acho que. Eu, eu, eu até escrevi no meu texto, né? Numa época que, que era de muito exagero, nos anos 80, final dos anos 80, é, ele não tinha nenhuma vergonha de ser aquilo que ele era. Ele era cafona, ele era exagerado, e ele não tinha vergonha. É. E o final, esse o filme, filme, filme novo... dá um 360, bizarro o original, lembra? É, esse filme novo não tem vergonha também, é. mas não tem por que ele existir em primeiro lugar. Não é. E assim, não é, não é um diretor qualquer. O Doug Liman né, é o cara que fez Born, fez Swingers. É um cara que... Uh -huh. Não é um diretor dialoguel que tá fazendo... Swingers uma é aquele filme com quem mesmo? John Favreau e... É ótimo Vamos pra cacete. É. Então assim, é um cara... Maior, é. como é, é que é? É um cara que ele sabe, ele sabe o que ele está fazendo, mas ele tem feito uns filmes bem ruins no, nos últimos tempos. pois ele fez um com Tom Cruise bem bom, ficção científica, aquele Edge of Tomorrow, No Limite do Amanhã. Ah, falaram bem desse ah, filme. é ótimo. E também. assim... É, tudo que a gente vê no filme é intencional, mas não existe nenhum subtexto no filme. Não uhum. tem nada além daquilo que você vê. E aquilo que você vê não é agradável. É só bobo. O, o, do, o do Conor o o o McGregor? É horroroso. Ah, cara. para! E ele, e ele para, é assim... Para, o Conor McGregor... Eu aguentei para. meia hora. Quando começou... Na meia, Vamos parar, Você galera. não viu nem o Conor McGregor entrar não, não, vi, em cena, então. Não, não vi. Quando começou aquela sequência do barco... Um dos do maiores sucessos de streaming, maiores. estreia. Calma aí, irmão. Estou te falando assim... Quando, o, quando, quando o começou a cena do barco lá... Eu falei, não dá pra continuar com isso. Não, e assim, o Conan McGregor foi o que me perdeu. Eu embarquei na coisa, tipo, é cafona, é bregão, o Dito de Hall leva super a sério o que ele tá fazendo. Vambora. Entrou. O Dick é muito bom. Mas entrou outro cara que, assim, às vezes você pega um cara que não é ator e você consegue. Não serve nem o trabalho, cara. Ele não tem postura, ele não tem expressão, ele não sabe se comportar na frente da câmera. É uma coisa, é uma desgraça, cara. É uma desgraça e assim ele com Diego de é uma covardia quando eles estão juntos em cena é. porque assim o cara não tem nenhuma nuance ele é só um personagem a, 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 o, desagradável mas vamos falar o que interessa A ação tá top certo as porradas hum. muito bem claro um cara vai ver esse filme que tem um com Conor McGregor e o Jake Gyllenhaal no octógono e não sei o que lá, lutando. Você acha que ele não está esperando que a ação seja maneira? Então, pra então, que te falar... ter filme, Bento? Não, é, pra... faz, filme? Por que que faz que tem filme? Por, que, que, tem por, que, que, tem... por que, que tem Steven Seagal? Por que tem máquina mortífera? Eu não sei, eu sempre pergunto por que tem Steven Seagal. Eu sempre pergunto por que tem Steven Seagal? Eu não ter é, na é, vida desse filme. Não, não o Steven Seagal, tudo bem. Agora, realmente. Você pegou pesado aí, Mas por que tem o Mel Gui? Por que tem toda essa galera? Cinema de ação é muito porque... legal. Eu adoro o sistema de ação. Pô, os melhores filmes de ação? Os melhores filmes de ação clássico dos anos 90, vamos não, dizer. Não, feito do jeito ruim dos anos 90. Os melhores o filmes clássico, de ação, não é mesmo? os melhores filmes de ação têm substância. São de personagens, a ação ela é uma consequência para a história acontecer, esse não. Esse, a ação, ela existe porque ela tá lá. Sim, mas é basicamente Não é não É, não é tem a história. E tem umas mudanças, por exemplo. Tem, tem uma mudança, fizeram... a mulher em perigo. A mulher, ela é só um troféu que ela tem que ser resgatada um momento. Não é verdade. Pior Olha, que é, velho. Não tem a, a dona do boate, o cara O cara é mega. Dona co... da boate. O vilão é um coxinha, mas num, num grau de coxinha. E a mulher, uma mulher forte, sabe? Ele dá um empurrão nela assim ela fica no chão. Eu falei: Filha, dá um chute nesse cara, ele não é nada. O que, que é, não é não isso? É sobre isso, filme. É não, sobre um homem que defender. É então aí. Não é sobre. Mas isso é. Um Western, sabe aquela coisa do Western, do cara misterioso que vai para uma cidadezinha, defender, o, é. tira, acabar com os malfeitores e no final, onde está o nosso herói é. Shane, né? Onde está Shane? Shane vai embora porque ele não merece a felicidade. Esse é um grande. Ele filme. se culpa. É ele foda, não merece esse. é bem suave. Quer ver é a mesma um filme forma. bom? Você vê a história de violência, Cronenberg. É esse é esse é filme, né? Esse é filme. Esse é o é é um filme. Assim, baseado, Mesma história, só que bom. Esse é, esse baseado é outra coisa. em conteúdos contemporâneos no que o filme pro, se propõe a ser, eu acho que foi um filme super honesto. Assim, é. se, você, se você não tiver Concordo, esperando... eu acho que ele é honesto. Ele não quer ser nada além do que ele. É aquele um blockbuster. Ele é, a gente, é o de celebrado. Filme, ele chama de filme de sofá. É o filme que teu pai vai ver e vai dizer: curti! teu não pai quer história, né? não, não, não <laughs> quero feelings no é. meu filme eu quero só pancadaria é tipo e assim, os anos 80 você imagina, não... você, que é isso? imagina você imagina você ver Rambo você vê o Rambo e aí do meio para final é sobre uma garota se livrando do tráfico e ela você não vai gostar eu vou te dizer se você, você perguntar se você perguntar para Stallone ele vai dizer que é exatamente hum. o que é o filme qual filme é sobre, é sobre isso o Rambo é sobre ele se reencontrar. Oh, o Stalone é todo filosófico com o Rambo, né? Ele, ele não vê como filme. Ah, eu tô só. dizendo como plateia. Vamos dizer, quando você é prometido um negócio, como você plateia, acha que você vai ver um negócio que você ver isso? Rambo. Rambo é um Como é um filme plateia? Bom, o primeiro Rambo é um puta filme. É um puta filme. Só os outros todos são horrorosos. Mudando, mudando um pouco já eu vi aquele outro aquele filme também é, Anatomia de uma queda né o que você achou desse Anatomia eu gostei de um filme? eu achei um filme eu achei um filme... honesto um filme de tribunal eu achei, um de eu de achei que foi foi além do, do, do filme de tribunal ele, ele é um filme muito ambíguo aquele garoto lá ele merecia talvez mais a indicação do... a, a mulher tá bem também né a alemã ele é né? ótimo o principal né eu gostei dela. Eu daqui eu a esse... pouco ela tá fazendo filme Cara, pra Marvel, viu, aí. Eu, eu, eu vi que você não gostou muito mas eu vi eu o menino e a Gaça cara eu tive um problema adorei, com a minha gaça. eu achei muito bonito uhum. mas me deu, mas em nenhum momento uhum. me empolgou como é, é, a viagem de Hiro me empolga. Uhum. sabe que tem aqu aquele momento de, de, de encantamento que o, que o Miyazaki sempre teve nesse me pareceu tão protocolar uhum. pareceu tudo muito muito calculado sabe uhum. e é uma história que me dá a impressão que eu vi antes dele já uhum. sabe uma criança que ele, ele tem um problema muito real no mundo adulto e ele resolve esse problema no mundo lúdico uhum. e volta para o nosso mundo é, transformado tudo muito bonito não tem nada que desabone o filme mas não me empolgou Sério. eu fiquei um pouco decepcionado mesmo que... é, eu achei Miyazaki é meio isso, assim. Você falou, eu concordo com as coisas que você falou, mas mesmo ele fazendo isso, está muito acima da média. É tipo. Porque oh, é o Miyazaki. É. Você viu o Miyazaki, naquele vídeo quando os caras foram mostrar para ele inteligência artificial? Animal. Que ele falou, isso não tem alma, eu jamais colocarei isso. É uma ofensa você me trazer isso, porque ele me mostrar isso na minha empresa. É, eu falo, e eu, o cara afundando essa cara... a humanidade, ele fala. É, é o cara afundando <laughs> na cadeira. É um exagero do Miyazaki? É. Isso é uma ferramenta como qualquer outra. Né? Vai é. ser usada muito mal até alguém usar bem. Eu acho, que... Concordou com o resultado? Patético. Quem, quem pessoal, ganhou eu acho, mesmo? Cara, hein? Não, o eu o achei. Cena, pelado, eu, é que Eu achei, eu tá achei assim: jeito, né? os filmes foi a melhor safra em muito tempo. É só filmão. Quase, né? Porque maestro, difícil aguentar até o fim. Maestro não veio. Maestro foi complicado. É. O é. complicado. Oppenheimer eu nunca vou ver para saber. Oppenheimer eu gosto. Uhum. Eu gosto também. Da metade, você gosta. Da metade. Mas assim, ó, não teve filme ruim. É. Eu não entendo no trem de Barbie, mas eu entendo Barbie como fenômeno cultural. E não é um filme ruim. Ele foi pro Oscar? Foi. Melhor filme? Oito, oito, oito Oscars foi indicado. O melhor filme? Uhum. É. Acredito. O melhor filme foi Barbie, não. Oppenheimer, um é American Fiction, é Ficção Americana que está na, tá na Prime. Acho que ele tem coisas muito boas e ele erra na. Quando ele vai aterrissar. Uhum. Ele, ele não sabe exatamente, mas eu acho um filme corajoso até. Mas assim, é muito, é muito idiota a gente falar de um filme corajoso que foi bancado pela Amazon, né? Não é corajoso. É um produto corporativo uhum. que o cara, o diretor, que é o Cord Jefferson, ele conseguiu vender muito bem. Qual que ele... você está falando? American Fiction. Uhum. Ficção americana. American uhum. ah, é a metade. O que mais? O que mais teve? Aí teve zona de interesse, que assim, você precisa ver esse filme. Zona de Interesse é o que mesmo? Zona de Interesse é, é o do, é do, do nazismo, do né? É. Ah, Veja esse filme. né? Até sobre do, ponto, até do ponto de vista técnico, é uma coisa... Os filmes é... que vão ter que fazer sobre esse assunto já? Pra mas... sempre, não vão é, parar não, de fazer. mais, cara. Mas não vão parar de fazer é. nunca. Isso ah, não existe, tem parar de uma fazer. uma guerra nova, né? Não, gente... não vão parar. Fazer outros filmes melhores, outra guerra, mas... É, sei lá. Talvez. Mas eu vou te falar. É, o, o, esse aí, zona de interesse, cara, eu dormi, porque ele é meio parado, né? Também. Ele é e o ele American é meio... Fiction eu dormi também. Eu tava vendo. Você gostou daquele filme Amsterdã? Ah, não. Eu tava, eu tava gostando, mas não terminei de ver ainda. Eu dormi, porque eu realmente tava funcionando porque eu falar. achei Eu achei que em algum ponto ele começa a ficar tão confuso. É. Dos, e eu acho que os três personagens. Eu gosto do David O. Russell não se, pra caramba. Não se encaixam ali. É, então ele tem filmes que eu gosto, tem filmes que eu execro. O que, que você gosta dele? Três Reis. Esse é animal. Três Reis Eu animal. acho assim, o melhor filme dele disparado. American Hustle eu gosto também. Gostam, galera, eu não gosto hoje em dia. Por quê? Eu gosto, não sei. Mas ele fez. Aqui. A cabisa é bom? Ele fez Joy, que não. eu acho. Qual que é Joy mesmo? Joy é que a Jennifer Lawrence inventa o estremo. Ah, é Mó um otário esse cara. E Brigou ele com... é um maior otário. <laughs> Brigando com a atriz, né? Não, com todo mundo. Ele é um, ele é um, ele é um assim. O, né, o Bento agora vai concordar comigo, tá? Se ele não fosse é, branco e hétero, já tinha sido cancelado, ó. Há muito tempo. Ele é um otário. O George Clooney, que é branco e hétero, foi quem botou ele no lugar dele nesse filme Três Reis. Todo e não mundo foi sabe pouco, da história. Não. Pegou o cara pelo, pelo pescoço. É, porque tinha um extra que ele estava humilhando lá um árabe ou alguém. Ele, falou, ele cara, chamou o cara tá... e falou: você vai levar porrada cara, agora. Se você não se. Não... Eu vou sair do filme. Não sou eu o filme. Péssima pessoa, ótimo diretor. É, e, é... É ele no set de Juno. E eu não gosto Juno daquele também. filme o Lado Bom da Vida que ele fez. Juno não, não eu é Eu gosto, dele? eu gosto dele. Silver não, Juno, não. Acho um Juno pouco... não é Juno é de quem? Não, Juno é do, é do Jason Reitman, não? Hum, é, ele é. fez o Lado Bom da Vida, que concorreu na né, mesma época que o Juno, né? Se eu não ah, me engano. Ah. Acho que ele é melhor atriz Jennifer Lawrence. Uhum. Esse é. filme é bom, pô. Jason Reitman fez o Caça Fantasmas, Afterlife. É, o primeiro eu odeio, mas o segundo eu gostei Essa é, é do Gil... Gil Kenan, esse eu não vi, não vi. Apesar de que é... Você, eu acho, não vai gostar. Ele não é bom, o filme, mas ele é bom no sentido que ele é digno para os casos fantasmas. é mais digno do que poderia ter para eles, entendeu? Vamos tipo, ver. Tem interação, eles participam, eles estão em Nova York... Mas, vê se você concorda comigo, Beto. E você sabe pra mim um desses daí? Vê se você concorda comigo. Tem alguns filmes que parece que, tipo, fecharam o gênio na garrafa, sabe? Onde tudo dá certo, é o momento certo, o elenco certo, o lançamento certo, o zeitgeist certo, Sim. E, e, e o filme tudo funciona. Barb, Homens de, de Preto, Jurassic Park, Piratas do Caribe, Ghostbusters todos esses filmes. E desde então, desde que eles viram séries, os outros filmes tentam sempre recuperar essa coisa que eles têm, nenhum consegue. Ah. Mas, como virou produto, eles nunca vão deixar de fazer. É tipo pânico. O é, nunca vão deixar agora, de fazer. Porque não. é um produto, cara. Então vai. Não. Não, então. Alguns conseguem. É tipo assim, eles não podem fazer Wars, isso. Star Wars, segundo, é melhor. Então, mas Star Wars é uma outra coisa. O outro... Mas ele não ia fazer um monte de aí? Star, é... Star Wars é uma proposta de ser uma coisa seriada. Terminador do futuro. O 2 é melhor. Não é. É melhor, pô. Então... São bons diferentes então hum. é eu acho que é, é por aí hum. eu não acho melhor que eu, eu acho o primeiro mais cru hum. e, e mais surpreendente e eu acho que eles conseguiram com o segundo fazer com que fosse tão bom quanto hum. porque o texto é muito inteligente mas acabou aí também Porque de lá para cá não teve teve alguns filmes que são muito ruins outros que são ok mas são só ok né a gente veio falar ok hum. aquele com a Daenerys é horrível o Gênesis. O, o que trouxe essa da Corner de novo é legal, mas ninguém lembra, porque ninguém viu. É o que você gostou, bem? É, esse foi o melhor. Viu, até, até o Salvation com o Christian Bale eu não acho ruim. É, não é tão ruim. Mas, mas assim, mas não, não tem nada, não tem mais aquela fagulha do original. Não. Mas agora esse último. Porra, esse último foi bom, mas todo mundo odiou e já, já era tarde demais, Uau. parece. E ninguém viu. É. Pá, não é, ninguém é é ninguém viu? no uhum. Pixel? Não sei. Foi o último exterminador que a gente viu, que tinha mulher? Destino Flora. Sombrio. Destino é, Sombrio. Coisas. Não sei. Tio um Schwarzenegger de novo. É, ah. mas é que chega um ponto que você fala: até que ponto a gente pode dizer que o Schwarzenegger ainda é um Android, né? É, então, já, já começa. Não, gente, eu trouxe o refri ali também, só deixei ali atrás. Hum... Essa Nossa, eu quero muito. Eu também, eu vou pegar. Pega lá para vocês, por favor. Porque aquela coisa: até que ponto a gente, a gente leva essa história para frente antes de começar a se repetir? Porque Marvel é diferente. É muito personagem diferente. Uhum. É muita coisa diferente. E eles conseguiram, nesses filmes no cinema... Lá, deixa lá, Bento. Então, é. Coloca lá atrás. Uma coisa a que mão, ninguém mão, conseguiu mão. antes. É. Que é fazer, de fato, um universo compartilhado, Desculpa. coerente, uhum. ao longo de uma década. Bem sucedido. Uhum. Então, assim... Vão recuperar isso? Não sei. Eu talvez. tentou fazer isso antes? A Universal tinha os monstros da Universal nos anos 30 e 40? Lá atrás, mas não era sério, né? era, era, um, era os produtos que dão grana aqui e ali e tudo bem. Nesse nesse esquema, eu lembro que a Torre Negra, obrigado, Bento. A Torre Negra do Stephen King, né? o, a, a série de livro dele, originalmente o plano era fazer uma trilogia. E entre os filmes, temporada na televisão, para contar a história inteira. Uhum. Deu tudo errado, fizeram aquele filme merda com o Idris Elba uhum. e o, o Michael McConaughey. Então, assim, não, não colou. A DC, por muito tempo, pôde fazer isso, porque estava tudo em casa, uhum. diferente da Marvel, e não fizeram. Talvez porque um amigo me falou uma vez: porque cada personagem dentro da Warner estava com um produtor diferente. Uhum. E o produtor é assim: você não vai mexer nas, nas, nas minhas coisas aqui. Meu meu, meu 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 filme você não vai se meter uhum. então hoje faz sentido do ponto de vista econômico você criar esse universo porque é, a Marvel fez um filme menor tipo Capitão Marvel se beneficia de um filme maior e não é se beneficiar pouco é fazer um bi mas eu acho que acabou né isso aí já né são ondas viu? quantas é? vezes a gente já ouviu falar acabou o western aí vem um filme e começa não, mas não, não. acabou no sentido de ser a maior parada do mundo, né? Cara, a Marvel tá aí desde os anos 60, produzindo coisa ah. todo mês. História tem todo mês. Tem muito então, personagem você acha que... que vai vai continuar igual foi nos anos 2000. Vai porque agora eles vão eles vão ter Quarteto Fantástico que eles não uhum. tinham, vai ser um recomeço, eles vão ter os X-Men no cinema que eles não tinham. Então isso tudo vai mexer. Talvez. Eu acho, eu acho. Que o plano original que eles tinham para essa segunda fase pós-Vingadores é, foi bagunçado pela pandemia e pela, pelo conselho de diretores da Disney, uhum. que falou: a gente precisa de produto na Disney Plus, então mete pau aí em fazer série. Uhum. E antigamente você tinha um cara, que era o Kevin Feige, que ele supervisionava tudo. Então ele via o filme e falava: não funciona, a gente conserta na pós. Quando você tem. Essa que é a mentira contada, que agora Quando... que o Kevin faz, não está tão envolvido, não é tão. Quando você tem três produtos por ano, você consegue fazer isso. Quando você tem oito, uhum. aí não dá, cara. Aí, aí ferrou. Então, é. assim, a Marvel trabalhava no esquema que nenhum outro estúdio trabalhava nunca tipo para televisão. Eles usavam esquema de cinema para TV. Não tinha piloto, não tinha teste, não tinha roteiro pronto de tudo. Eles tinham uma ideia e conserta na pós. Uhum. Na pós você não conserta, na pós você remenda. Uhum. Então é. agora, né? Tipo, fizeram o Capitão América novo e fizeram exibição teste que nunca fizeram e agora estão fazendo os pica Claro, ninguém copo. queria esse filme. Tipo assim, <laughs> eles pularam uma etapa, não é mesmo? Que era para dar para o Buck, eles pularam. Para de pensar em gibi, Bento. Isso é isso que para as pessoas... de pensar em isso reflete o que as pessoas estão pensando tanto que o filme é inaceitável ele deve ser tudo refilmado demolidor teve que ser apagado da existência porque era tão ruim é igual aquele eco onde ele lê essas coisas porra em todas basta você ver né é. eco é. Eco. <laughs> eco você vai dizer que eco é bom para você o que que é eco não não gostei de eco não calma, claro essa dona é horrível você acha que a Agatha é alguma coisa que é lógica não de você sei. fazer? Não é, né? mas você sabe. Você sabe que você não tem... era lógico fazer? Guardiões da Galáxia. Não, não é Guardiões da Galáxia. Porque... Não era lógico, Sim, não tinha GB, uma ninguém outra época. É uma outra época. Quando você outra sente... Outra não tem 10 anos. Sendo... Homem de Ferro não era agora? Quando você sente Nada que o mercado está saturado ainda, você... você ainda arrisca em coisas que possivelmente vão ser... Flops horrorosos, ou você foca no Quarteto Fantástico? Tudo Você é um foca risco. em grandes nomes tudo que as é um pessoas risco. querem ver X-Men foi... fazendo Flash do jeito certo. tinha o Batman e o Michael Keaton, e foi mal. Não. Então, tinha, assim. Tinha o Ezra Miller. Tinha um, é um elenco risco. que ninguém nunca aceitou. Ninguém nunca aceitou o você Ezra Miller. Mas quem que gosta velho? Quem que. Go... Mas tá o, aí, pô, o eu reflexo amo reflexo esse tá filme O Zack Snyder, pô, os fãs louco por esse cara. Não, Ezra Miller. Eu nunca vi ninguém falando no Ezra Miller tá horrível como o Flash. Eu vi o Bento. É, Ruben, então... Porra, você conhece ah, tô... o Flash? Você acha que aquele, esse caching, esse caching do Aquaman do Flash? Você é, Você sabe o, a parada? Você viveu com Mais, ele, você sabe, das... sabe o potencial que é pior eu ainda se dormiu de conchinha com o Flash? Não. Eu conheço um personagem de quadrinhos que já teve mil encarnações diferentes, velho. O Super Homem, Batman, tem vários desses. Vários. Tem, dependendo da época, eles têm encarnações diferentes. Exatamente. Ao meio do meio eu lutou no Vietnã. Não, eu tô dizendo, cara, na, nossa, na nossa encarnação, e você sabendo do gosto contemporâneo de cinema como as pessoas consomem, você acha que você é. Qual era o meu ponto, agora eu até esqueci. Que o Ezra Miller é o melhor flex. É que esse elenco é o melhor escolha e isso ia dar certo em algum nível, entendeu? Tipo. Eu não sei, né? Muita gente achou que Barbie ia ser um fracasso porque ninguém quer ver um filme sobre uma boneca. E hum. foi o mob do ano passado. Então, as pessoas que achavam que, sei, que né? Barbie ia ser um fracasso, Você mesmo? achava. Eu Lembra, a gente fez até uma aposta e você perdeu. Você ah. nunca me pagou. Mas lá, lá nos Estados Unidos existe uma coisa hum. que não tem aqui, que eles fazem essas projeções de bilheteria. Hum? Eles fazem essas projeções. Ah, sim, não sabia. Sim. Mas eu tô dizendo assim: para qual filme? Pra... Do Rassum, novo? Como Todos. Que bilhete... Todos eles fazem uma projeção de bilheteria? Alto vale. da Compadecida. Tipo aquele filme Dois. que estreou. Aquele filme que projeto. estreou, é. Sim. Aquele filme que estreou, que está rolando trailer, é. Como é que é o nome? Farofeiros dois. Não, não. Mais um milhão de pessoas. com é? Conestebles. Dois não sei o que, em Orlando, dois é. malucos. Acho que em Orlando. Orlando nunca imaginou que o nome Orlando ia estar no título de um filme ainda eu mais imagina, brasileiro. Mas o que bancado o filme? É, é, eu imaginei que era uma parceria com alguma agência de viagem, parceria com a agência e com o parque. de turismo é, do realmente parque. Realmente um, um produto em forma de filme. Que mano. ridículo que as pessoas fazem filme assim o tempo todo, velho. É, a Marvel faz para vender James Bond é assim, você balança, cai bah, 30 nossa. produtos. em Orlando. Desde dois sempre. É demais em Orlando, sabe massificado. Sabe o que tem em Orlando? Sabe que tem Orlando? Todos esses brinquedos da Marvel, que é por isso que eles fazem esses Não é isso, nunca foi o que as pessoas gostavam. Porque as Eu pessoas que gostavam que querem ir Orlando desses personagens. Por causa da Marvel. Ah, talvez, não são a. <laughs> mas eu vou te falar nem é sim claro Orlando o que, é que tem Orlando para fazer nada Bento, to, Bento to, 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 eu já fui todo, todo filme ele, ele tem uma projeção de bilheteria senão ele não, o projeto não sai nem da gaveta em qualquer lugar sim, do mundo sim mas é, é, é assim que funciona e lá eles fazem sempre sai a projeção do flash é ruim a, a baseada flash, em, em procura então antecipada. a projeção do flash tava ótima Fizemos a sessão no cinema com e todo mundo saiu tipo melhor filme de todos os tempos de herói e eu assim até a Camila falou, vamos ver. Aí a gente foi, foi vergonha, né? Porque a gente foi na segunda semana, tipo, na sexta-feira seguinte, à noite, só tinha gente no cinema. Vazio. Começou Caramba. o filme, ela falou: Ah, isso aqui tá legal. Aí apareceu o Flash Jovem. Aí ela, ela falou: o filme morreu para mim, quando aparece o Flash moleque idiota. Morreu. Claro, dois, daqui. E, assim, né? e você Aquele vê, ator. é um filme que. É que é tão complicado, porque é um filme que começou... E a as ser... Marvels, a previsão da bilheteria era péssima. O filme Flopor. começou a ser gerado, o Flash, em 2000 e... sei lá, 2014, 2015. Passou por três gestões, por três diretores, não sei quanto roteirista. Ele existir é um milagre. Ele, de é. fato, ser um filme com começo, meio e fim. Mas é... Você gostou do Flash? Não. Eu aguentei 20 minutos também. Você, você aguentou os bebês ainda, né? Eu, eu queria ver, eu vi, eu vi por causa dos bebês. tanto todo mundo ficou falando do bebê, daí eu falei, eu queria não, ver. Mas o, pro... é, o assim, começo é do filme não é exatamente o problema do filme, apesar de ser problemático em si. Mas tudo é resolvido da o pior filme maneira. Ele é, é mal escrito, só isso. Ele, é mal, ele, é mal, ele, é mal, ele desperdiça um bom elenco, ele desperdiça dinheiro. e acha, Ele que, é mal escrito. O que, que você acha que vai ser o futuro do cinema americano, Sadov? Você acha que vai. Que não mudar é, nada. Você acha que é positivo? Cara, eu acho que assim. É... O <coughs> Oppenheimer, que você não gosta, não quer, não quer ver, é... comercialmente deu um gás para filmes de adultos. Uhum. Então, o novo filme do, do, do Yorgos Lanthimos vai estrear no meio do verão. Vai é em junho. É, isso é bom. O Kinds of Kindness. Então, assim, existe... Pelo um... menos alguma coisa boa tem que fazer é em Christopher Então, existe um gás ah. é, para talvez assistirem de novo filmes de adultos que não Sim. sejam produtos. Sim. Mas não tem jeito. Eu, eu, não, eu não acho que o, o, o filme de hominho da Marvel é. seja ruim. Pelo contrário, eu acho uh -huh. que ele é necessário. A roda tem que girar. Não, mas faz bem, uh -huh. né? Faz tipo Deadpool, que é legal. Uh -huh. mas, é, mas é isso. Ninguém sai de casa, tipo, vou fazer um filme merda. Ah... Uh -huh. Ninguém sabe. É. A, dire a diretora das Marvels, Melania da Costa, ela fez um filme de terror que é do cacete. Hein? Pô, ela fugiu na promoção desse filme. Ela fugiu. Que é o ela não fugiu. Ela não fugiu. Fugiu, é. fugiu. Fugiu, é. botou toda a culpa na, na, no, em sei lá quem, nos machistas, nos racistas. Nunca a culpa é deles, que o filme é uma bosta. Sempre a tem... é culpa de um público exterior. Já percebeu? Aí, aí. Ela fugiu, é dos tá fãs da... tóxicos, sempre a culpa é de alguém. Ela não Você do... entrevistou ela? Não. Mas teve gente que entrevistou. Eu, Candyman não. é demais, eu também não entendi. Candyman filme, dela, dela é dela muito é bom. bom. Mas esse é o lance. Ela, deu, ela deu entrevista na, na, na Vent Fair, né? fizeram um perfil uh. com ela, muito bom. Uh. E ela falou: Eu sei exatamente onde eu estou entrando. Eu sei qual é o esquema da Marvel. Eu sei que eu não sou a artista fazendo isso. Eu sei que as cenas de ação vão ser dirigidas pelo pessoal da segunda unidade. Eu vou ter o meu input. Uh. É, e eu falei com o produtor, que é o Kevin Feige, tudo isso. E, e ela falou também com o diretor do Shang-Chi, uhum. que é amigo dela, né? O Daniel De. Como é que é o nome do cara? Lewis. Nossa, Não, é... Do... Que é um do cara Sean que fez, fez um monte de filme independente, fez Marvel e está tá numa, numa posição boa na indústria agora. Uhum. É... E ele falou: ninguém vai tirar o filme de você, mas você tem que entender que você está trabalhando com um produto. Uhum. Ninguém vai dirigir um filme do Batman e falar. É o meu Batman agora, vou reinventar. Você faz o seu pitch. O, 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 o Matt Reeves falou: o Batman que eu quero fazer é esse aqui. O estúdio fala e tudo bem, ou é uma merda, não queremos isso aí. Uhum. Se topam, o cara tem liberdade de fazer, não tem produtor maluco em cima. Alguns filmes, quando você tem um diretor menos experiente, tem. E a Marvel pegou muita gente. Ah, muito filme tem produtor maluco em cima. Tem, tem, tem o Joe Silver produzindo filme, é. né? Não, até o... hoje. É, não. A tem... própria história do poderoso chafão. É, tu... é, é, o Robert é outra é. época também. É. É Mas época tem isso até hoje, é eu imagino. É não, acho que não tem, não tem nenhum produtor com, com esse peso que tinha nessa época. Estou é, falando com vocês, tentando lembrar que produtor tem de, de peso hoje em dia. Esses caras todos se autoproduzem, né? As, essas minas estão é, sempre. Jerry se Bruckheimer. Está aí. Cadê os últimos? É, não dizer, faz né? mais. Não, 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 tinha não, uns mais. dois caras que sempre assinavam os blockbusters, que era Mário Cassari e Andrew Vagina. <laughs> lembra tá? desses caras? É Andrew primos Vagina. da Canon, cara. Lembra desses caras? É? Sempre os, todos os. Os primos. É, <laughs> É, Vagina é, é mesmo. Vagina, né? Vágina. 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 Produzindo eh, o Terminator pro, pro, pro Schwarzenegger. São, eles ah, eram... Anos 90 era só de é, High Mas é que era independente, sabe? Porque muitos desses caras eles, eles tinham um grande independente e o estúdio no final entrava para distribuir. Uhum. Né? Hoje em dia o estúdio tem muito mais controle do, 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 do que está saindo. Mas quando o diretor assina para fazer um filme, o filme é dele. Uhum. Então ele tem que ter a, a, a responsabilidade de quando sair dizer: é meu, se é uma merda, a culpa é minha. Então eu já Mas vi assim... tanta gente justificando a diretora da Madame Teia, né? Ah, é porque isso, porque aquilo. Tipo, não é porque isso, porque aquilo. A culpa é dela, cara, no fim das coisas. Quem tá assinando Mas o filme é, é ela. Mas você não tem corte final também? Ninguém tem corte final. O David Lynch tem. Qual foi a última vez que você viu o David é. Lynch no cinema? Todos os filmes dele tem, menos Duna, que é um lixo. Então, o David Lynch é. tem, que não trabalha nesse esquema. Sim. O Danny Boyle, quando eu falei com ele uhum. há algum tempo, ele falou. Ele ficou um ano, um, ano, uhum. um ano e meio trabalhando no James Bond, que ele ia dirigir. E ele falou: Cara, quanto mais dinheiro o orçamento, menos controle você tem. Uhum. E você não vai lutar contra isso. Uhum. Porque você não vai ter controle. Então chegou um ponto que ele falou: Eu prefiro não entrar nessa e tudo bem, vou fazer meus filmes. O Christopher Nolan, agora, se ele falar: Quero fazer um filme que custe X. O estúdio vai dizer, tá aqui o dinheiro, pode fazer. O Scorsese fez o não, filme. O Tarantino tem guarde final. Tem. O Scorsese fez o filme de 200 milhões de dólares uh -huh. pra Apple. Tem guarde final, também. E todo mundo, nossa, mas esse filme não vai se pagar. Eu assim, já tá pago, gente. A Apple que tá pagando. Uhum. Esse filme não ia nem pro cinema. Uhum. Ia ser pequeno. A Apple quer prestígio, quer produto. Então, pô, dar 200 milhões para o Scorsese não é nada. É. Vocês pagaram pago. comprando iPhone, gente. É isso, tá, tá tudo pago. Então é. é... É um jogo de equilíbrio. O David Fincher, ele falou, quando ele fez Alien 3, que ele não teve corte final, ele falou: nunca mais eu vou fazer um filme que eu não tenha corte final. Se eu perder o projeto, paciência. Uhum. mas eu não faço mais é, então mas faz uma diferença mas brutal faz uma diferença brutal mas assim o exemplo a, tem corte a, final. A, a gente tá falando do cara que fez Seven do cara que fez uhum. Clube da Luta não pula mas a, tem corte final a, a gente não tá falando do cara que tá fazendo Batman ou Homem Aranha sabe que são é, produtos então. corporativos então assim se eu sou um executivo da Disney eu não vou entregar para um diretor que tem corte final porque é um produto que envolve então, mas tanta que... peça não, mas será que eu não sei se você. Não, se... você tá assim, eu entendo toda a paz, mas, porra, será que não ia ser melhor essa desse quadro final pra alguém? A Massa. gente não sabe. Então. Às vezes tem, ah. e é uma merda. Uh -huh. O Zack Snyder teve. E é uma merda. Ele teve? Teve. E é uma merda. Mas pra quem vocês vão dar então, também? Então, assim, o agora, Snyder. por exemplo, o primeiro, primeiro Homem-Aranha, o Sam Raimi, eu acho que ele era o décimo nome de diretor que tava sendo entrevistado para dirigir. Uhum. E ele mesmo falou na época, ele falou: "Eu sabia que eu não ia pegar esse trampo, porque na minha cabeça era, eu quero fazer uma história de amor de um adolescente que conhece um, um menino conhece uma menina, ele se apaixonam e não conseguem ficar juntos, e em cima disso tudo, ele ganha poder e só da merda. Essa é a história que eu quero contar". Uhum. E ele falou: "Eu já fui sabendo que não ia dar certo e de repente peguei o trampo. Mas tinha uma, um comitê fazendo ali. Quando eu fui fazer o segundo, ele falou: "Vou fazer do meu jeito". Uhum. Beleza, primeiro deu grana, uhum. ele fez do jeito dele. No terceiro, tipo, ó, como você já fez o segundo do seu jeito, bota o personagem que você não gosta, mas que o público gosta tal. Uhum. E não, não ficou tão bom. Então tudo depende, cada produto é diferente. Capitão América, Soldado Invernal, e Guerra uhum. Civil e tudo que o Bento que gosta. Ninguém é tem corte final ali. Uhum. Quem tem corte final é o Kevin Feige, o produtor. E, e parecia que isso era bom, porque todos os filmes eles não erravam. Então a gente falava, cara, nenhum diretor autoral tem que meter o bedelho, porque eles sabem o que eles estão fazendo, não é mesmo? Parecia. Mas, mas, não era é, uma, mas é, é uma conversa, sabe? É uma conversa. Ninguém ninguém é o, é o tirano no set também. A não ser que você chegue no set e fale, putz. Esse diretor que eu contratei não, não tá rolando. Aquele Edgar do, Wright, o do doutor Tipo, o, o, mas... o, o Taika <laughs> o Waititi, quando ele fez o último torque, é bem ruim, mas o Taika ganhou um Oscar, sabe? Então ninguém vai chegar no filme do cara e dizer: você tem que fazer assim o assado. Uhum. Ele fez do jeito dele, e o filme não é bom. Uhum. E é um cara que ama quadrinho, que fez filmes bons, e o segundo torque dele é uma merda. Chato pra porra. Uns bodes do caralho gritando o filme inteiro. <laughs> não isso, não só isso. Filme insuportável. Sou... Porque não é uma comédia. Eu consigo ver e o, é o Taika arte? no set falando assim, não ia ser legal se o relacionamento do Thor com a Jane fosse tipo uma sitcom, com as risadinhas de fundo, uma coisa meio assim. E todo mundo, é, ia ser legal. E eu assim, não, não é legal. não tem A gente estabeleceu... Esse é o problema com um filme assim. Você estabelece o personagem de um jeito num filme, aí quando você pula para outro filme, você tem que ter uma coerência. Uhum. Todo mundo tem que conversar. O Taika falou, foda-se, eu vou fazer do meu jeito. O próprio Chris Hemsworth, ele não falou isso explicitamente, mas ele já falou que o próximo Thor, ele falou, é, a gente vai fazer um pouco mais sério da próxima vez, tá? Ou seja, tipo, foi uma merda, gente. É, nem foi vai mal. Ter a próxima vez. Vai acorda, ter. Vai será? ter. Sim. Hum, claro que sei, vai. Hein? É contrato, Bento. Tudo essa é grande. seja, o contrato dessa galera já acabou é três filmes. Não, não acabou que não, não. Querem? O Chris Porque Hemsworth. O sal... Imagina o um salário de um Robert Downey Jr. O Chris agora. Hemsworth hoje tem contrato e o Downey não ganha salário fechado. O Downey ganha em cima da bilheteria. Então ah, ele, ele, ganha um, ele, ele ganha um fixo que não é alto. Por que que porque você ele ter, sabe que é, vai é ter. Sempre é uma, uma, uma padronização, parece, né? Sempre são três filmes: um, dois, três. Aí os possíveis futuros são uma junção com todos os personagens, uma festa, todo mundo junto, entendeu? Nunca é, de, é mais de, um quatro. Depende do contrato. <coughs> depende do contrato. O, contrato, o assim, o, o Chris Hemsworth ele não tinha nenhuma moral para exigir qualquer coisa quando ele fez o primeiro tor. Então, é, então, ele deve ter assinado para três filmes e um Vingadores. É. No meio do caminho, imagino, no meio do caminho renovam, você refaz parece. o contrato e tal para fazer é. mais três filmes. Sim. Às vezes você não, não faz. Você sabe que. É sempre três, parece. Porque... Aí você conta o Vingadores, você conta. Vai... Sabe por que, que três é bom? Porque trilogia você pode empacotar e é, vender e depois exato. como o blu -ray. Foi que eu é sempre uma imaginei. Merda, mas é isso. Foi o que eu sempre imaginei. Mas tudo bem. É. Funciona. É. O negócio é a, a, a roda girar. Só que nem sempre. A ideia é boa e é muita coisa. É. Então, assim, eu sempre vou ver esses simples falando, vai que é bom dessa vez. Né? Eu fui ver as malas tipo, putz, vai, vai, que, vai que cola. Mas não cola, porque a, ideia, a ideia central não, não, não tá lá. Os personagens e, e, não e, são cativantes e, nem atraentes. E começa, começa a exigir coisas da gente, do público, que eu acho que você não tem que exigir. Você não tem que falar, Yuri, vamos ver um filme? Mas sem entender. É, você, tem que fazer Antes um dever você tem que ver, de ver casa. esses dois filmes e ver uma série. Senão você não vai entender nada. Essa é a minha crítica com eu... Era uma vez em Hollywood. Você tem que saber a história do Charles Mess. Não necessariamente. Tem, porque eu fui ver com uma ex -namorada que não entendeu Se nada. Se você não, não, não conhece, você tem uma outra percepção do filme. E é legal isso também. Não, não é Ela, não é ela, problema. Acabou, ela falou, tá, por que, que foi aquele final foi daquele jeito? Não é, não é problema Juro? isso. Juro? Oh, eu Ó, tô, eu, tô, eu tô gravando agora o meu canal é. novo que é. eu vou voltar para o YouTube, tá? É. E é um esquema diferente. Então eu tô fazendo agora um monte de programa frio uh -huh. sobre filmes que eu acho perfeitos com alunos do primeiro semestre de jornalismo da ESPM. Uh -huh. Eu dei uma lista e eles estão vendo os filmes. Uh -huh. Eles nunca tinham visto nenhum da filhos. filme está de... nessa lista. É. Chinatown está na lista. Um, Poder do Chefão está na lista. Ótimo. De volta para o Futuro está na lista. Ótimo. É, filhos da Esperança está na lista. Filhos da Esperança é qual? Do é? Afonso Quaron. Okay. Ah, ótimo. Então, assim, são filmes que eles jamais veriam em circunstâncias normais. E é muito legal você, você mostrar isso. O do chefão, sim, né? Ninguém não? tinha. Velho, a tá falando de moleque de 18, 19 anos, é, eu tô 17 falando, anos. né? Os moleques não querem mais eles, ver filme. Não, não é que não, não, é que não querem não mais não menina tempo Aquela, ainda, aquela não. menina do <laughs> Stranger Things, ela falou que ela não vê filme. Mas, nem mas, os dela. Mas bicho, a Angelina não, Jolie é falou pra mim que ela não vê filme também. Quem? Angelina Jolie. É? Na entrevista que eu fiz com ela, eu comecei a falar é de referência, ela falou: Não adianta você me perguntar de referência que eu não vejo filme. Mas é porque eles trabalham com isso. É o trampo deles, cara. Eles não têm necessariamente que ser apaixonados por isso. Alguns são outros é. não é. a Carrie Coon a atriz que fez Marvel e está em Ghostbusters ela tem uma coleção de 15 mil filmes em casa de mídia física é, e isso, ela fala isso é, isso é eu meio... não abro mão de ter o meu filme em Blu-ray tal na minha casa mas isso é idiota né pô Você é música falo, pô, não não escuto música tá mas quantos, tem uma porrada de música que não é, gosta mentira, de música velho mentira. que não que ouve uma coisa só é eu só mentira. escuto um aparato só lê é, um são, negócio a, às vezes é só isso. consome um tipo oh, de produto nada mentira nada disso é. eu, eu eu acho que é, é. que é estranho mas. A gente tá falando do que mesmo? De filme, os filmes, filmes que O filme que eu tava mostrando a molecada. Então, aí, aí a molecada, cara, eles veem esses filmes que nunca viram antes. É. E a reação, assim, às vezes me surpreende muito. Do nada. Porque, tipo, eu mostrei Chinatown e eu achei que eles iam achar tudo muito lento e hum. muito ruim. Aí um falou, achei lento. Mas foi um dos melhores filmes que eu vi na minha vida. É, foda né? Machista, achei, machista. Achei lento. Não, achei lento, é. mas achei assim. Não, nunca imaginei aquele final, que é milista, né? Que dá, só dá merda no final. Não sei se você viu o Qual que é, que é um filme perfeito pra você, Jess? A Jess, Calho, tá... tava <laughs> a Jess não estava esperando aqui. participar aqui desse episódio hoje. Que é. que a gente está esperando. Não, ah, não, não sei, não, eles, não, aliás, qual chegar, é o não. Seu gosto de filme? Eles verdade. mandaram Cara, mensagem pra você? Não, eu fui lá, lá fora que eu escutei buzinarem, mas não era aqui. Eu tô tentando falar com eles eles não estão respondendo, por isso que estou preocupada. Tá, mas qual é o seu gosto de filme, mais ou menos? Só pra gente Cara, te, se inteirar na conversa eu... um pouquinho. <laughs> não, vocês não vão me inteirar, porque tipo, eu adoro. Um dos meus favoritos é Exterminador do Futuro. Gosto muito mais do, do, do primeiro, amo o segundo. A partir do terceiro já é duvidoso, mas assim, de assistir e reassistir. Mas assim, o que, que você acha disso é quando você Rainha vai assistir? Deserto, você não assiste filme repetido? Priscila Tem uns Rainha filmes que você deserto, gosta, eu é legal Faz que eu não vejo. Eu nunca vi esse filme. É o... Cara, é, é muito o, bem, é bom. É o filme favorito do Ian, né? Do Poeta dos Fundos. E aí, ah, é? e aí eu falei pra ele que o Spielberg, toda vez que o Spielberg ia fazer um filme, ele via esse filme, né? Pra se inspirar. Só que eu tinha confundido com Laura, Lawrence da Arábia. Nossa Senhora! E, e aí o Ian ficou anos contando essa história pra todo mundo. Hum. Aí no bem, eu lembrei, eu falei, cara, eu confundi. Filha <laughs> da. <laughs> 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 Mas foi sem querer. Oh, oh, foi um, tá um... aí. Os dois são no deserto, né? Spielberg tá aí, tá fazendo agora a refilmagem de Bullet, é. né? Bullet. Do, do Peter Hyams com o, o Bradley Cooper. Bullet... É com Steve McQueen. É, é de um... carro. É de carro. É de carro. Ah, é, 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 é do cacete. Cara. É, é um... E aí ele tá refilmando agora com Bradley Cooper. É, e o Spielberg ele fez o, o Amor sobre Meu Amor, né? O West Side Story que eu acho brilhante de ponta a ponta acho uma... o, essa história do, do Spielberg, né? é, refilma... Eu acho a refilmagem, olha a heresia, em muitos aspectos melhor do que o filme eu... do Robert Wise. Eu achei esse filme bom quando eu vi. Achei, lindo, mas não me marcou cara. tanto, achei não. Tudo lindo no filme. Mas é velho já... velho assim, já não, faz tempo. Não, fez 4 anos já. Ele mas... fez outro depois, ele fez o Fable umas depois. Não, acho essa história tem mais tempo. Não, já. não tem. Não? Não, acho que tem uns dois anos, três no máximo. É, isso que ano é, que é? West Side Story? Eu acho que também. é 2021, velho. Eu tinha a impressão que esse filme era antigado. É, né? não, West 2021, Side quer ver? É que eu... O original é de 54? Eu não lembro, me porque... Eu... O West Side Story, 2021. Quê? E o original é de, de 61, então não, eu tô não, confundindo não, com outro filme. É... É... Primeira é o apresentação ah, é 57, viu? Hã? 1957. O original. Isso, original. Mas eu, eu tenho um. Não, o original que, é também, original 61. 57 é a peça. Ah, é a peça. novo que eu é gostei mesmo. pra caralho da versão nova. Acho que, que eu é o Suspira. Gostei eu muito che... também do Suspira. No, o novo, eu só vi o novo, muito. na verdade. Você nunca viu do Argento? Eu, eu tenho cara, que cara, ver, mas não vejo. É, é Dodói das ideias. Mas é o novo bom. é bom. O novo é, é muito Dodoias bom. É Dodói das ideias também. É um pouco longo demais. É o VS. É um pouco longo demais. É do Luca Guadalquino. É um é. filme psicopata, né? É, é um filme psicopata, é um pouco É um, um, um que eu gosto, né? filme longo demais, mas ele é. Ele é, ele é Dodói da cabeça. Eu não, gostei. é Dodói. Eu, eu, então, Aquela eu cena não... do final, nossa. O que você acha desses filmes, tipo Centopeia Humana? Eu tenho filmes? uma menor paciência com isso. O mas eu acho divertido Deixa só para explicar as pessoas eu vi, eu assim, eu vi esse humana a Serbian, e achei uma merda eu, eu não vou, vou vi. falar o que que eu é achei uma, uma merda, merda mas sabe o que é muito bom Você chegar com um, um adolescente isso. de 15 anos e falar você assistiu sem humana fala não o que, que é o cara assiste Cê não, tá pé, ó, passa filme bom pra é, assistir. Tá a pé, Humana 1, qualquer coisa, filme de terror, é mais ou menos. Eu o 2, não... uma obra de arte. O 3 eu nunca vi. O 2, é eu, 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 do, eu realmente <laughs> acho uma obra de arte. Cara, eu acho assim, eu acho é. ele bem acima. Eu acho um filme estranho que me faz ele. Mas não é. é que eu, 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 eu tenho um problema quando o filme é o choque pelo choque, sabe? Ah, e, e é muito fácil você fazer o choque pelo choque. O 2 eu realmente acho bonito. Incomoda. Bem filmado, assim. E, e eu acho que... É preto e branco, né? É, e eu acho que ele pegou uma ideia da, da galera que... Que viu o primeiro filme e quis fazer. É, eu, mas eu achei é, ele bastante é, maneiro. A, a, a Bruxa maneiro. de Blair 2 Aqueles tem atores, um pouco disso né? também. É? Sabe? A Bruxa de Blair 2 é isso. Ah, tem o filme. É. Não, não, onde foi feito não, o filme? Mas, ah, o mas erraram, né, não, mas o Centopé eu gostei. É raro demais. O 2 é orgulhoso. Ele não tem nada a ver com o primeiro, o segundo. Sim. O Centopé Ele é filmado de uma maneira completamente diferente. Ele é estranho, assim. Eu gostei. Mas gostei o muito. Bruxa de... eu, eu, não eu posso tá estar me... é. tá enganando, mas o, o Bruxa de Blair também, o 2. Sim, mas o 2 é muito ruim. O 2 é horrível. O 2 é ruim. O 2 eu fui. O primeiro eu acho um grande eu fui Cê tão empolgado, eu gosto. É demais. Eu da, lembro da, da tensão assim que eu tava. Eu queria estar tá na melhor sessão do mundo da Bruce de Blair que foi na sessão em janeiro de 99, no festival de Sundance, uhum. quando o papo era. A produtora recuperou esses filmes, a família deu para a gente e a gente montou o filme que acharam. Muito bom, né? E isso que vocês vão ver foi uma coisa que foi encontrada. É, então o marketing tá... era os muito bom. Os atores não foram Brasnas, né? Sumiram uh -huh. e, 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 e trataram como se fosse real e a, e a galera não sabia o que era. Animal. É, então a sessão inicial todo mundo estava assim, mano, o que, que é isso que a gente está vendo? É, é um dos melhores finais de filmes de terror de todos os tempos. Assim. É porque é ambíguo para é cacete. Muito bom. Né? E, é muito e, bom. e você vê que o terror Pode existir só na sugestão. Aí o Joe Behrendt, né? Que é o é. documentarista fudido que fez é, Paradise Lost, foi dirigir o segundo e fez uma merda de filme horroroso do castelo. Nossa, é muito ruim o segundo. Né? Sem intenção. Mas, livro das da é sombras. Tá, né? Aí fizeram um remake há pouco tempo, chamado Não Só vi. Bruxa de Blair, que é uma merda. Imagina. Mas Sem virou intenção marca, do né? bruxa de Blair é passar algum tipo de medo, falhou miseravelmente, né? Porque mesmo eu acreditando em toda a mitologia, a parada é tão mas é pobre que né, eu mesmo. Acho, tipo assim eu acho momento até até você dando a direção para os atores eu fiquei pensando parada é tão pobre em, em, em pelo menos recriar um momento de tensão baseado eu fiquei tenso fiquei nesse filme eu, eu, eu acho eu, eu acho que nada. o problema é que você é muito à mão Bento. não eu não senti nada para mim esse não filme é... mas é para mim foi tensão desde o começo igual só quando foi iluminado né? eu fiquei boa, eu fiquei bom, muito, muito tenso assim mas é. porque eu já sabia da história assim, eu já, achei já, ele não animal. sabia da história mas já sabia um filme que, que não era. tem valor direcional eu eu que tem um festival de terror chamado the overlook film festival só de filme de terror né por causa do hotel do iluminado Aí um cara me mandou uma mensagem falando assim: Você tá sabendo desse festival que é no Hotel do Iluminado? E eu assim: Que hotel do Iluminado? Não, tem onde eles filmaram. Eu falei: eles Não filmaram em é um hotel. Que... É cenário, amigo, está louco? É. Não, porque tem o um festival. Eu falei: Sim, o nome. Mas não existe o hotel. Mas acho que deve ser a fachada, né? É uma fachada só. Tá, mas é, já é alguma coisa. É, é, igual, igual, é. igual Dentro o... é, é outra coisa, você é entra igual dentro, o... não tem nada a ver. O restaurante do Seinfeld, ele existe, né? Mas. Aquele documentário é feito é, sobre... É. sobre o Kubrick? Tudo. Eu não sei, juro, estou perguntando para O que, você. que, foi? O que, que é? O quarto, não sei que é lá, o que? Quarto, que é o número do quarto do. Ah, como é que é? Quarto 259, assim, né? Eu não lembro agora o número. Sei, mas sabe esse documentário? Sei. Que ele fica faz, falando tudo que o Kubrick insere, em tudo de, de subliminar, Cara, de... o Kubrick ele era literalmente um gênio e eu acho que a cabeça dele estava em 2147 assim estava muito à frente de tudo. Sim, mas alguém me disse que o comentário é fake, igual do urso, sabe do urso. Que, mas ele é é uma pessoa difícil de trabalhar também. O último filme dele que ficou um ano e cacetada filmando, né, o de olhos bem fechados com Tom Cruise e Nicola Kidman. É, eu me lembro disso. Tinha que uma... é um filmaço. Você é animal, animal. Era para ser o Harvey Keitel. É, é, não é que era para ser mulher. o Harvey Keitel filmou Quem? com ele para cacete. Jason o personagem mulher? do Sidney Pollack era o Harvey Keitel. E o Harvey Keitel começou a filmar com Kubrick. E aí, tem uma cena que ele entra para poder encontrar o Tom Cruise na cela, e é tipo, take 65. A o Harvey até olhou pro e falou: Vai se fuder, você é louco, eu não quero mais isso. Foi embora. Pediu demissão e falou: eu Não vou mais fazer. Eu não quero mais takes. fazer isso, você é louco. Aí chamou o Sidney Pollack. Né? E o Sidney Pollack falou assim: é, é, Era difícil, porque eu falava: Stanley, você não tem a tomada que você... A gente já repetiu isso, não tá bom ainda. Aí ele falou: Tá, tá bom. Mas você vai abrir mão da gente ter a tomada perfeita? Aí o cara ficava, tá bom, então vamos fazer. isso. Vocês são artistas de verdade. Não, o negócio ele, é que era... ele, Mas eu acho que, era, eu acho que era um pouco de, de é... toque, de transtorno. É... Não, era, era uma tática também dele. Mas, falar de deixar o, o ator exausto e aí na exaustão você conseguia melhorar a atuação. Tem, tem umas coisas loucas no de Olhos Bem Fechados, porque foi todo filmado em Londres em estúdio, eles nunca foram para Nova York. Então as cenas que o Tom Cruise está andando na rua em Nova York, o Tom Cruise está numa esteira. E é back project, ele está projetando o que ele filmou em Nova York. Ele é, nunca cara. foi para Nova York. Não, né? é. não parece, não parece Não, porque, é o, porque, é o, porque o todo mundo, mundo acha que o Kubrick é inglês. Porque ele se mudou para Inglaterra. Ele falou... não é inglês. Não, é americano. Todo mundo acha, né? Mas se você ver as fotos que ele fazia tipo, com 14, 15 anos de idade em Nova York, você fala, Isso é um fotógrafo profissional fodido, cara. Uh -huh. Isso é louco. Então, para mim, esse negócio não existe que você... O melhor filme do Kubrick para você? Pô, daí me fodeu, né? Não é. Pra mim, o Iluminado, o Iluminado. é melhor. É, eu vou te falar, é. Berlino é uma coisa linda pra começar, né? E é louco também. É. É aquela coisa, o Berlino Iluminado Berlino. pra mim também é, é muito. Pra mim é entre 2001 e Berlino. Porra. É, é que assim não dá valor não tem pra como ator, dizer. né? É? Mas eu acho também, porra, o Iluminado é o Jack Nicholson. Eu, eu gosto virado. de boa feita de sangue dele lá atrás, sabe? Os filmes antigos, os, três, os é. o. O Ski, são filmes de gangster, mas tem um estilo que é muito foda. Sim. E assim ele era um moleque fazendo aqueles filmes. Eu, eu, Verdade, go, eu gosto de tudo nascido dele. Para matar é... Ele não é? tem ele não tem nascido filme para ruim matar. velho. Nascido tá pra. Tá, Animal. Full Metal animal. Jacket. Animal, né? animal, animal, Animal. Ele não tem filme ruim, velho. O Kubrick é foda. É, Ele mas... não tem 10 filmes, né? Lolita, mas... não é dele? É dele também. Meio peso. Não, tudo, tudo dele é bom, Minha... mas 2001 e Berlim, acho que estão... É que 2001 é, é, é esse tipo de filme que, que reinventa a linguagem, né? Então, assim, hum. pro cara reinventar uma linguagem cinematográfica, não é. Não é pouca coisa. Ah, 2001 é muito foda, né, velho? É, 2001 é um tipo de filme que ele é um. Ele é um... O Bento é, é uma foda, é, é foda. foda se tá né? foda-se, foda é mais é, importante mas, a, mas a mas galera. É um filme <laughs> que ele é, é, é difícil ah. de assistir. O, o é, Bento tá falando que 2001 ruim. é um lixo. Não. Não! E que não. ele. Não. Ué, ele não tá aqui, a gente pode ele falar o que a gente como quiser. Ele um documento quase. Serve, serve para jogar é fora, que horror! Eu, é o One é muito melhor. que... 2011. Eu gosto, Caralho. inclusive, do é. 2010, da continuação. Eu nem sabia que existia. Sim, tem saiu, 2010? Saiu em 80. Quem e, fez? Acho que é do Peter, do Peter Hyatt. Por que, que tem uma continuação? Com Roy Scheider. <laughs> e o que é do Lay. É é. Você sabe que tem uma continuação? Para de desgosto. Não, mas mas não é ruim, muito não. A continuação de Chinatown? <laughs> tem, chamado A Chave do Enigma The Two, two Jack. Que é bom. Dirigido pelo próprio Jack Nicholson. É. Com Harvey Keitel é, também. É coisas que você fala, velho. É não existe, de 90 esse filme. Caralho, e é bom. Mano. É, é bom legal vi, é bom Mas, é bom. mas, mas ele é. Foi, foi feito na intenção de ser continuado. Sim, a é o personagem, tudo igual. É, o Jack Nicholson dirige. Tá bom. Só que o Jack Nicholson dirigiu. Doideira isso, né? Você gosta de Five Easy Pieces? Gosto. Cada um vive como quer Eu tenho esse filme, cara. Filmaço. Eu tenho esse filme também. Esse é bom. Cada um vive como quer, um vive como quer. Um vive como quer. Filmes, Mas Bob é... Rafelson eu sou esse cara fez um técnico. filme que eu gosto tanto eu chamado. Eu gosto na... dele também, acho que puta ator, é, pô. Chamado Nas Montanhas da Lua, você viu esse? Qual que é esse? Nas Montanhas da Lua é sobre o Richard Burton, Como que é, é o, o cara que. The Mountains of the Moon. Ah, não vi esse. É não. o cara que descobriu a nascente do Rio Nilo. Uh -huh. É um filme pesadaço dos anos 80, esse. Caramba. É bem legal. Aliás, viu um, vi um super estranho dele também, que você acha que você já deve ter visto. Qual? que ele é um marinheiro e está escoltando... o Ah, isso é. Ah, é legal, o é animal é, também. É do com... Rafaelson também? Também, é, é também do Bob Rafaelson. O, o Jack Qual Nicholson... Você o desse filme? Ah, não vou lembrar agora. É um nome bem idiota em português. É, deve ser Popar. Mas é. tem um... Procura de, aí, Eu vou parei, achar aqui. Aí, Jack aí que eu, Nicholson, marinheiro. Eu acho rapi, rapidinho aqui. Está no, tá no Prime até. Tem uma, tem uma coisa engraçada é, é, do Jack Nicholson que o, o Michael vez. Keaton deu agora aquelas coisas que que o faz, né? Seus personagens emblemáticos. 40 minutos do Michael Keaton falando de todos os personagens dele, cada coisa melhor do que a outra, né? Uhum. Aí ele falou, Pô, tá man... saindo essas paradas agora, maneiríssimo. O, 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 como é que é o Kurt Russell? Fez isso uhum. quebrando os personagens fez. icônicos oh. também. Esse, GQ, esse né? dele é o pedaço. Last Tale. mas qual o nome yeah. dele é isso? A Última Missão. A Última Missão. É esse mesmo? A última é, missão? A última missão. A última missão. É um filme meio. Opa. O, é é, o Michael Keaton começou a falar dos, do, do, de todos os papéis dele do Beetlejuice tal de como ele fez Batman uhum. ele falou ó, o Tim Burton me ligou falou que né, o lance dos olhos tal eu achei intrigante eu acho que a metade do, da interpretação é a roupa porque era pesada não podia me mexer então tinha que encontrar novas linguagens é, é, físicas para poder fazer e eu tava né, na academia treinando tal ele falou então tava um dia eu treinando né com, onde estava todo mundo junto filmando em Londres Aí disse que passou o Jack Nicholson, ele tava lá socando o saco de areia. O Jack Nicholson, beleza aí? Tudo bom. Ele, você está fazendo o que? Tô treinando ele. pra quê? Aí ele, eu não sabia o que responder para ele, não treinei mais também. O Jack Nicholson falou: tá treinando para quê, mano? A gente tá não faz de conta que você está com a armadura em cima. Você está treinando para quê? Aí ele falou: <laughs> e eu pensei, eu tenho que estar tá mais magro mesmo para caber dentro daquela roupa, porque senão você não se mexe lá dentro. Você não tem como se movimentar. Uau. Jack Nicholson, um gênio. É, mas ele também ele falou que foi bom ele ter malhado depois também um pouquinho porque era pe são, é pesado. Era pesada, roupas, é pesado. Né? A roupa é pesada. É mas mas era borracha, Não, cara. Não, mas é que, que a tecnologia que depois. São duas coisas, é, né? é. É, que, é que a tecnologia mudou depois, né? Para para ele mexer o pescoço para ficar melhor. Imagina de... quando a gente puder ver. Isso vai ser. Eu acho que isso vai acontecer, galera. É. De tipo um ator que morreu tá num filme Eu acho inevitável contemporâneo. eu acho isso uma merda. É. É. Sabe por quê? Porque a atuação é humana, cara. Você mas, não vai assim, muitas programar coisas uma atuação. Mas, tipo a assim, gente viu, por exemplo... Foi quando entrou computação gráfica no meio do cinema. Muita gente chiava também. Mas quando é tinha muito mas é CGI, muito, muito não sei o lá. Mas, mas é diferente, Bento, porque são ferramentas. Efeito especial existe desde os anos 10. E eles não fizeram com o Christopher Reeve? Desde com aquela... cinema. Então, e ficou horrível é, aquilo. Mas ele não é um personagem. Ele é um, um flash, uma coisa que é, aquela outra super Supergirl também que morreu. O, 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 o Peter Cushing, hum. o personagem dele no Rogue One, aparece mais. E você fala, pô, Peter Cushing tá morto, cara. Não é ele, é um ator com face replacement né, e a rosto dele digitalmente mudado para poder parecer o Peter Cushing. E você fala, fica legal, fica, mas. Não é o Peter Cash. Ah. Então você fala, não é o cara. Eu sei que já teve te, demoníaco, né? Tem uma empresa. Não que, sei o Tem como uma é empresa, é Bento, que já acho. digitalizou atores e eles anunciaram duas vezes já um filme novo com James Dean. Duas vezes. James Dean protagonista. E eles têm os direitos e podem fazer. As duas vezes a gritaria foi tão grande na comunidade de cinema que eles falaram: se a gente fizer isso aqui, vai dar ruim. Eu acho que tinha que ser, não botando como se o centro da coisa fosse a recriação do, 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 do cara. Mas, por exemplo, assim, se você usa uma franquia icônica, alguma coisa, e você recria alguém digitalmente que já morreu só pra. Só pra... Fizendo isso em Caça Fantasma. Harry Graham está aparece no final. Mas, mas não. não... É um fantasma, né? É um né? fantasma, sim, mas, a eu... família dele participou... Mas eu estou dizendo assim, a tecnologia sim, não... Sim, o, o Peter Cushing, sim. né? Sim, mas a tecnologia não está tão boa ainda de segurar e você meio que não se esquecer. Mas eu, eu pergunto, sempre Sabe? vai ter que ter uma pessoa, concorda? É, vai ter... Tem, eu imagino, eu não tem sei que como é eles recriam. Tem que alguém no set tá fazer com a, uma, aquela roupa de captura de performance é. e depois vocês vão substituir o cara inteiro por um cara que está morto. Ah, eu, eu não quero ver isso. Isso para mim é depende meio, do produto. É meio cada velho mas já mas, assim, depende do produto, diabólico. galera. É, então é meio, é meio diabólico isso. Depende eu, eu do acho produto. Que a inteligência artificial e avanço tecnológico, eles são muito bons para gente descobrir um monte de coisas. Sempre que tem uma, um avanço, ele vem com um preço e todo mundo usa aquela tecnologia até ela ser refinada e bem usada, né? O primeiro filme que teve um personagem digital Integrado na ação foi o Enigma da Pirâmide, de Barry Levinson, que era um cavaleiro feito de vitral da, da igreja. Né? Primeira vez você viu um, um personagem digital. Depois teve é, é, O Segredo do Abismo, com a cena. O Terminator, a Cena. Binks. Aí veio, veio. Eu tô falando assim, Star vamos. vamos dizer, o meu exemplo seria mais ou menos. Você vai fazer um 007 novo, vai. Hum. Só todo dando um, um exemplo X, vai. Sabia onde que. Eu sabia que ia chegar exatamente hum. nesse ator. É? Já, vamos lá. Eu já Sean assistindo. Conner. É. <laughs> é. Ben, deixa eu te falar uma coisa. Você falou no yeah, começo pensei, isso é, aí. Aí você quer fazer uma cena que é o um novo 007 conversando, que ele conversou com um, um antigo 007. Aí você quer sabe aí aquilo tá perfeito aí você só usou em nome do personagem você alguma... não acha isso meio tétrico, não mas assim rapidinho Chabaico. Pera, dois segundos chancou está da... morto Eu sei, exato respeite mas... a memória é, mas do é o cara é mesma... não pode nem topar fazer Pera o filme aí galera agora. é a mesma lógica de vo... a família é dele era aí é. É a mesma lógica de você Recriar um show de música. Diabólico. Não, diabólico. Mas não acho o diabólico. diabólico. O Prince princ princ antes de morrer... É o mais perto que o você vai... Você não oh, pode oh, mais ver oh, essas Tony, pessoas. Ve vai você vai olha só, trans. Bento, oh. eu estava falando isso com o Yuri hoje no oh, caminho. O é é diabólico? Vê aí. O que, que eu. a das coisas? Bento, eu estava falando isso com o Yuri agora, ah. quando a gente veio para cá. A gente cobra muito dos nossos ídolos. Os nossos ídolos envelhecem e morrem. E o que ele tem é o legado dele, a arte dele, e que bom que a gente tem aquilo. Mas é finito. Porque tudo aqui é finito. Oh, eu não você, quero. Eu não concordo com Tony, você, eu concordo até, mas eu também concordo que. Só um segundo. O ah. que, que o Prince falou sobre o holograma do Tupac aí? Horrível, né? ele detestou. Sim, mas isso era numa época que a tecnologia ainda não era não, não, perfeita. Um amigo viu o show do ABBA em Londres. Ah. Que eles são jovens, é tudo holografia. É. Eles gravaram o show inteiro, eles velhinhos todos, e no palco eles estão todos jovens, né? enormes. Ele falou, é. é um espetáculo incrível, mas os quatro estão vivos. O Os fez quatro galera, fizeram... né? É, e eu quis fazer igual. Fizeram a performance e está lá. É, um, é uma opção artística do cara. Não, Se sei, você pega galera. o Sean Connery, o Sean Connery não está aqui para assinar e falar eu quis fazer esse projeto. É. Sim, verdade. Ele não está, por isso que a gente está usando a imagem dele. Não Porque ele não está aí, mais Senão a gente usava ele como ator. E assim, Mas ele não dá. Já... Isso é o único jeito que a gente vai ter de estar tá um pouco próximo. Ou ver alguma coisa eu mais. Po do... eu, eu, eu posso dar uma outra ser... sugestão. Ouver, tipo assim, rapidinho, uma participação, sei lá, de um ator icônico que você eu, eu não tem. Po eu posso pode dar uma sugestão você ficar próximo ao Sean Connery? Você pega e assiste 007 contra Goldfinger. Sim, a gente tá pode bom. ver essas coisas todas em é não é mesmo? Dude. Sim. E assim. Mas lê, às vezes lê... os esses atores hum. eles fazem parte de coisas que são maior do que eles, né? tipo assim, eles fazem parte de uma franquia de uma mas de uma são, coisa que é maior pessoas, do que o próprio né, evento. Sim, todo mundo é pessoa. É meio é meio mas se você um não tá foda, desrespeitando né? a imagem da pessoa. Tá. Ma mas desrespeito Como? é uma coisa pra muito pessoal. Para mim não seria um desrespeito. Então. É? então, meio que então Mas tá. para você tá. então desrespeito é Batman beijar um cara? Não é desrespeito, <laughs> não faz parte <laughs> da parada. <laughs> Não é desrespeito, é uma questão que não, não faz parte da coisa. Igual a Indiana Jones, sabe, ela fazer alguma então, coisa que não Mas é isso, é. o, o, o que, tá que faz parte e o que não, parte que não faz parte é parte relativo. Quadrinho também. O Christian Bale ser o Batman. Nunca vi no quadrinho ele ser o Batman. Nem sabe, aquele, aquele Batman não, não existe no quadrinho. Ótas, é. Então eu vou pegar filme que você gosta é. e vou destrinchar com base que não é real também. E aí, ele é, vale é o menos o filme? O Wes Anderson não também fez um, um monte de coisa que não é baseada na realidade, é tudo importante. É então eu... pronto, mas e isso aí? É partidão, tira o mérito não. da coisa. Que... Nada é realidade, você está comprando a ideia da ficção não, não da é, coisa. Esse não é o argumento. É o argumento é assim, ah. cada vez que você adapta uma coisa, você pode fazer uma coisa diferente. Exato, adaptação é isso. Adaptação é mudar. Eu vou dar um exemplo prático, tá? É, lembra quando saiu o último filme do Quarteto Fantástico, que é ruim, do George Strank? Sim, Antes do filme sair, a gente não sabia se ia ser ruim. A gente viu um trailer. Eu né? já sabia que ia ser ruim. E no trailer, é, a, a <laughs> ideia dele era fazer um filme de terror de ficção científica com aventureiros e cientistas. Uhum. Tudo bem, vamos uhum. ver o que acontece na, na ideia do cara. Aí ele colocou o Michael B. Jordan para ser o Tocha Humana, né? o uhum. Johnny Storm. Michael B. Jordan é negro. O personagem dos quadrinhos não é. Gritaria de fãs não pode ser. Aí um cara escreveu, porque eu fiz um texto falando do trailer... E o cara falou, não achei ruim o trailer, só acho ruim porque colocaram o Michael B. Jordan para fazer o personagem. Aí eu respondi muito educadamente, você achou ruim porque você é racista. Você pode melhorar né, e deixar de ser. Aí o cara se emputeceu comigo. <laughs> você não tem direito de me chamar de racista. Eu sou só um cara que preserva a originalidade do quadrinho. Tem que ser igual ao quadrinho, porque senão é errado. Aí eu falei... Você gosta do Batman e Tim Burton? Gosto. Você gosta de X-Men, do Hugh Jackman? Gosto. Homem-Aranha é novo? Gosto. Então você é racista, porque todos eles são diferentes do quadrinho. Todos. A origem é diferente, os poderes são diferentes, o visual é diferente, a ambientação é diferente, é tudo diferente, mas são filmes bons. Então, assim, melhore. É isso. Eu não sei se eu concordo é isso. com isso exatamente. Que você Acho, é racista brasileira. É, então é, é isso, é eu sou Mas é, é aquela é. coisa melhor e não tem problema. Não, mas se você, mas definitivamente se você, ah, eu gostei da história, gostei do trailer, mas não gostei do. Que o cara é, é preto. Imagina se é, não não eu, tem não. Galera, não imagina tem. sendo uma parada. É igual. Então a Cleópatra também pode. Pode ser qualquer coisa. A Cleópatra foi a Elizabeth pra... é Taylor não, não, velho. não. Ah, o novo Exato. que eu falei da Netflix, onde eles tentaram passar que ela era negra, sendo que ela não era. Certo? Tipo, tem um novo filme, foi da Jada Pinkett produzida, não sei o que lá, uma nova coisa. Então você Mas começa. São é mais. É, tipo assim, galera. Ou você retrata uma coisa fielmente ou você Mas é uma adaptação de é, ou você é uma, faz é um, um filme. É uma adaptação, vamos dizer você ama é... uma obra literária. É uma adaptação. Vamos dizer, você ama O Senhor dos Anéis. Sim. Tá? E aí você vê o que o Frodo, sei lá, é ah. uma na próxima adaptação você que ama. Ah. Não sei, é que eu não preciso falar o que, que tá. eu falaria aqui. Tá. Mas vou te falar Bento, assim, a adaptação aí é to, aí do Peter Jackson, você totalmente, você não vai ficar. Tá. Bento, você... a adaptação do Peter Jackson é diferente do livro já. Sim, ele cortou você... personagem, a mudou a situação. E, ou ele muda, mas você não muda radicalmente essência... uma coisa pela, pela só para mudar. Essência é uma palavra que é usada para justificar é... racismo. É. <laughs> Não, mas, não, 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 é, mas mas, mas mira é, você não eu, se incomodar em uma gê, mudança não, só gratuita, sendo que você não sabe quer porquê, ver... Sabe por não você é gratuita? você quer ver uma obra que você gosta representada no cinema, seja Saramar, seja qualquer um... Adaptação. Você não quer, mas você não quer ver a adaptação de um jeito mais ou menos fiel ao que não, você... Sabe ah, porque, não, sabe não, quer ver uma coisa... Porque uma o outra. fiel eu pego o livro e leio. Boa. Sim. Eu pego o gibi e leio. Se um outro artista vai interpretar é aquilo, coisa, eu quero não é, que seja diferente. Não tem nada a ver isso. Não, mas eu acho muito é bizarro. Homem-Aranha, você pode ver um quadrinho, mas você vê um live action, uma sensação completamente diferente. É. E você não quer ver aquilo ser... Tra... A roupa, então, do Homem-Aranha poderia ser um chapéu quadrado... É, a roupa do a do de é roupa, roupa do Verde mas não é uma é armadura? é diferente a esse ponto. É, é uma armadura. É diferente. Mas, mas é mas suficientemente é o dá... diferente. As Bento, Bento, Deus, vocês querem fazer um malabarismo total? <laughs> não, mental, não, né? é o, é o, é o exemplo que você usou. O Duende Verde era uma é, madura. Imagina, você vem de, com a roupa, um chifre... Só porque é mais maneiro, o cara achou. Isso aqui não tem Ué, nada a ver o design, você vai achar o design do Homem-Aranha no filme teve um monte de design diferente. Sim, mas é essencialmente optaram, a mesma coisa do quadrinho. Eles optaram eu falar, um... Imagina se fosse um olho que atira raio. Não imagina é o o homem-aranha, Imagina se o Homem-Aranha não tem lançador de teia, se é orgânico, né? Não, isso é ruim já. Todo mundo reclamou. É ninguém péssimo. Ninguém reclamou. Todo mundo achou. Tanto você, que nin... você quer negar a Tanto realidade Tanto que ninguém reclamou dicas. que ninguém nem lembra disso. Todo mundo lembra Absolutamente. disso. Absolutamente. Você lembra que é disso? Que fã. Eu lembro. E eu, eu vou te dizer, imagina disso. se... Não... <laughs> não, eu juro. Eu juro. Mas, nesse aspecto, eu acho que é porque tirava uma parada que ele era genial, né? Dele de criar a parada. Então, mas aí o Sam Raimi justificou é. isso. Uh -huh. Ele falou assim, o Homem-Aranha, ele é um moleque duro. Uh -huh. Quebrado. E a gente entende que na criação dele dos anos 60 existia uma certa ingenuidade disso. Uhum. Você não pode colocar nos anos 2000 um moleque inventando uma supercola e um dispositivo que dispara, e a primeira coisa que ele fazer não é registrar esse negócio e ficar rico. Ué, falou ele, é um... não fa... ele falou que não é faz ele é um sentido. Moleque, então, mas ele falou ele isso não faz sentido. E <laughs> isso tira um pouco o filme da realidade. Com o tempo, você se readapta, tanto. Mas ele que tem ele... agora, né, de novo. Ele tem, ele tem porque agora é o Stark. Então, uhum. então assim, existiu, existiu uma familiaridade maior com o super-herói no cinema e o, o, o grande público, porque o, o filme de quadrinho não é para o fã de quadrinho. foi de quadrinho é isso aqui, ó. O uhum. de quadrinho ele não vai fazer com que o filme seja um sucesso. Tanto Sim. que hoje tem muito fã de Marvel, de DC, que nunca abriu um gibi na vida. Uhum. Mas é fã do homem do Vingador de Tudo. Eu vou dizer que não é? É igual. É fã de trend. Não é fã de cinema. Claro não é fã de cinema. Não é fã de nada, Sadovski. É, é fã da hype. É fã da hype. Ele nem sabe o que ele está vendo. Ele nem sabe nada. <laughs> e ele é fã do hype. É, podia não, ser isso o, como podia o ser um Mineiro faroeste. É saiu aquele hype. comercial do, de vacinação contra a paralisia infantil, que usar a música do Radiohead. E um amigo ficou puto que ele falou: "Por que estão usando a banda que eu gosto num comercial popular na TV? <laughs> Todo mundo vai gostar agora do que eu gosto". E eu assim: "Não é bom isso". Não, Não é, é bom, bom é péssimo, <laughs> você sabe que é péssimo. Você sabe? E outra coisa, mesmo deixa eu dizer, é. É, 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 isso eu já falei em texto na minha vida é inteira. É bom em um sentido, Esse... você sabe o que é bom, porque viabiliza mais projeto, mas é bom porque Esse... você... é ruim porque você você tira o sentido da coisa, ela vira o uma é... coisa para agradar a massa. O sentido da música, né? mas não é bom agradar a massa? É bom. Não sei. É. Não sei se você não um é bom, agradar Você associou que é, é é Tem que agradar é só a elite. Não, é, você não, é. não quer que associou, <laughs> você Você pode agradar um nicho. E, e tipo, tem uma não outra coisa. Você agradar não, a massa. Não, não, não. Olha, olha só, é esses pessoas. Como... Se personagens... você não corrompe o que você faz para massa, é maneiro, pô. Você claro. atinge o máximo de pessoas possível. Você não Por quer? que não? É que de novo iorga os lântimos, né? Ele problema, tá cada vez o é. orçamento maior. O problema para mim uma... é você fazer uma coisa só para... Você corrompe o que você quer fazer de verdade só para pra. Mas esses caras, esses artistas são artistas, o Sir Raymond não precisava fazer Homem-Aranha. E assim, a questão que nessas mudanças, nunca foi porque era negro, porque era asiático, é porque simplesmente não faz sentido. Eu te explico, posso explicar? Sabe, não faz sentido quando você pega aquele, o japonês lá do Walking Dead, para interpretar um coreano. personagem... O coreano. Interpretar um personagem louro, que originalmente é louro, parece um super-homem louro, nórdico. Qual é? é igual você pegar um anão, vamos dizer para interpretar o Thor. E você querer que as pessoas comprem isso e não falem nada. Quem gosta, quem conhece o personagem. Você gostou do Demolidor? Sabe, sabe, que, sabe que ninguém conhece esse personagem, né, Beto? Esse, o. Você coisa, gostou do né? Demolidor, Se for um anão fazendo, vai correr. Ninguém... Você, você gostou do, do Demolidor da sendo... Netflix? Demolidor? É. Se eu gostei? É. Se o, que o cara não é cego de verdade, é isso? Você gostou falar? ou não? Gostei, claro. Ele não é loiro. Como assim? Ele não é ruivo. Nossa, não <laughs> o Demolidor não. é ruivo. Ele não era loiro? Não, o Matt Murdock é ruivo. É. O Aquaman também não é o loiro. O ator não. É, o é, ator... E o É Péssimo, Cashin. todo mundo sempre falou. Detalhe, é o Kilmer foi o Batman, loiro. É. Sim, mas galera, isso era outra época. Você não pode julgar. Uma época que a galera não tinha nenhum conhecimento da coisa. É era o um tiro na loteria. Todo mundo tem conhecimento dessas coisas. Não, é ó, mas não mas, tinha mas conhecimento do mercado. É conhecimento. Tá o, olha só, eu, eu vou jogar uma coisa para você agora. É. A Marvel foi criada nos anos 60. Tá? Nos anos 60, o estereótipo que tinha na mídia de herói e tudo era o cara branco, quase sempre loiro, né? olho azul. Era o American Way ali. Era o americano típico. Sador, eu já vou me adiantar e quebrar esse... Porque nunca foi sobre isso, Sador. Posso acabar de falar? Nunca foi sobre a gente eu se ver posso nesses posso personagens. acabar de falar? Tá okay. <laughs> O, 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 os personagens o de Bayer quadrinhos estão tá sendo clássicos são é muito bons ah, isso aqui muito bom não para mim <risos> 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 os, personagens, <laughs> os personagens de quadrinhos eles refletem sim a sociedade tanto que tanto que existiu a resistência da diretoria da Marvel em fazer personagens negros mas os artistas o Stan Lee falaram tem policial e multidão na cena metade é negro está na universidade, metade é negro. Amigo do Homem-Aranha, negro. Vamos, vamos dar, um, começar Sim. a mexer nisso aqui. A pop Pantera Negra. Vamos a, dizer, gen né? a gente agora está no novo século que a sociedade é muito mais diversa. Então, o quadrinho e os filmes baseados em quadrinhos precisam refletir a sociedade. Precisam. Então... Não, não tem como você colocar todo mundo branquinho, olho de olho azul, porque o mundo não é mais Sim, assim. Precisam refletir a sociedade, Quem mas não refletir? precisam refletir através de você mudar o personagem central. Você pode, você personagem... pode criar tantas coisas. Mas em o, volta olha da só, coisa. Bento: o que define o personagem não é a cor da pele dele. Não é. Se ele é o Pantera Negra, que é o rei de um rei, é, Imagina, África, ele é branco. Ele é preto. E é, é o Ryan Gosling. Ele é preto por quê? Porque na África, obviamente... Imagina se um fosse rei o Ryan Gosling África... o, o Pantera <laughs> Negra. Mas, mas, Bento, não porque... faz sentido o que você está falando. Mas não faz sentido porque nesse... também o, porque o Johnny nesse... Storm ser, ser negro. Não faz sentido. Por que não? Pesada. Por quê? Qual é a diferença? Porque eles são uma família de pessoas brancas. Onde? E não, no quadrinho. Onde? No quadrinho e no filme não é qual é o problema? Então por que então não faz sentido por qual quê? é o, qual é o sentido dessa mudança se você está tentando adaptar uma coisa que já existe e assim, <laughs> e as não. pessoas Isso é querem ver história. você Entendi. acabou de falar adaptar que você não adapta, é você não adapta e, e faz o seu ponto de vista né mesmo que não deveria ser político em nenhum sentido tudo talvez. é político mesmo talvez na trama ou alguma coisa eu gosto Star até disso. Wars é político sim eu gosto é era político. negra e outras coisas mas você não precisa mudar desnecessariamente coisas mas, só para você é chamar ponto. atenção faz alguma diferença na história não, não faz, faz toda a diferença Nenhuma. aí você tem que Nenhuma. introduzir que eles foram adotados você tem que introduzir uma, uma nova frase, dinâmica uma frase resolveu o filme sim mas não faz Ela sentido é adotada. acabou galera. É uma... Mas claro você não, entende que, faz, você não entende que a galera não ia querer ver isso? Nem se fosse. Imagina, qual é um autor que você gosta maravilhoso? Imagina você ver a história adaptada <laughs> de um jeito onde todo mundo é diferente, onde. É, Só se se por ser gratuito. Mas esse é o ponto. Se eu não tenho tem um problema com isso. Se for, se for Nenhum... bem feito. Não tem problema. Claro. É uma, é, é uma oh, outra visão não. da mesma não, obra. O, o problema é quando a Como adaptação é uma bosta. O Lieutenant original lá. Vício é, o, o diretor Fício Não, o diretor. não o diretor. Abel Ferrada Então, eu gosto do Abel Ferrara. Não é todo mundo que gosta. Daí o Herzog pegou e fez um completamente diferente. É. Que é bom também. E eu falei, pô, é animal. Esse filme, foda-se. É outra é. coisa e tá tudo Mas... certo. Se fosse é. ruim, eu ia falar, pô, por que os caras fizeram isso? Tem um livro, uma trilogia do Guilherme Del. Autor com o Chuck Hogan, que é maravilhosa, noturno. Eu, eu terminei, eu juro pra você, eu terminei de assistir Tem esse a série, livro. Né? A série é uma bosta. É Eu, eu, <laughs> eu terminei só, não, de assistir, de, de ler o livro, assim, juro pra vocês, ridiculamente chorando no ônibus, assim. Eu tava uhum. no ônibus assim, em, em lágrimas, terminando primeiro. de assistir, de, de ler. É maravilhoso. É, é, a trilogia é perfeita. E a série é uma bosta, mas é uma bosta porque é uma bosta, não é? Já pensou se Blade no cinema tivesse que ser fiel ao Blade dos quadrinhos? Com a blusa laranja ah. e aquele cabelo afro gigante, assim, porque anos 70, né? Black Exploitation era o auge dele. Esse era o Blade dos quadrinhos, que era horroroso o visual dele. No cinema, eles melhoraram mil por cento. E ainda ficou horrível. Não, ela é legal, <laughs> É bacana, visualmente é legal. Não segura, mas não, Pô, essa. Snipes é bom. Pois é, então é melhor a, o, o, Tem alguma o história negócio, de quadrinho é. que vocês queriam ver, assim, que não, não, não fizeram um filme Nossa, nem nada, um mais que você. Vale, vale. Eu, tipo, algum, As Marvels um, é que a galera não queria. Eu vou te falar. <risos> <risos> Foda-se, Jéssica, deixa Ma eu terminar o que não, eu falei. Não, mas é, as Marvels, a, cara, a galera não queria ver adaptado. Várias outras mas histórias não poderiam que ter sido Eu, eu não quero ver a adaptação de nada. Cria roteiro original, para de ficar fazendo franquia, fazendo... A adaptação é... é fazendo. Faz parte do faz cinema. Faz roteiro. Mano. Tem, faz parte do cinema. Não, mas os caras adaptam por isso mesmo, porque vai é. ficar meia dúzia de, de, de nerd chorando, falando, faz parte ai, não do pode, pode trocar. Fazer e fazer outra metade é. falando, ai, não que trocar. Existe um homem um verdadeiro gosta ou não gosta, todo ano ele tá lá fazendo uma história nova. Ele não, tá ele não se aposenta nada. nunca, né? É, remake de não sei o que é lá. Esse é a adaptação de um livro, pessoal. Não, ah, mas é diferente, né? É, ele, ele, ele faz o que? Adapta é. o livro. Tipo assim, se, se ele, ele muda a história ele, pra ele, o que pra ele ele muda é de um jeito que dele. é dele. Sim. Tipo assim, o Future é by isso. Conan, que é o mangá que ele fez, o, o anime que ele fez, né? Com o Takahata, É adaptado de um livro, mas, porra, foda-se o livro. E essas é. coisas todas. O, é. o, o, o próprio Akira, o Katsuhiro Tom, pegou a obra dele que era gigantesca é. e condensou é. em duas horas pra fazer um filme que é brilhante. Sim. Ele mudou a obra dele, já pensou? A não pode ser um conselho, ele tem que ser um moleque que tem poder psíquico no quadrinho assim. Não, ele falou: foda-se, é meu e no cinema vai ser diferente. Sim, mas são Aquila mudanças que, que fazem mais. sentido, são pessoas que mais ou menos entendem o que faz a obra funcionar, entendem o sentido da coisa. Então são mudanças, essas mudanças são nítidas, são para atrair, são mudanças corporativas que não fazem o mínimo sentido. Qual é o problema atrair, algum em tipo você de atrair um tipo de público maior? Mas Comunidade. não é o jeito, esse não é o jeito, tá provado por A mais B, isso só afasta o público, o único que você poderia ter, aliás, na, na verdade, né? Quadrinhos da Galáxia fez quase 900 milhões. Ninguém conhecia esses personagens. E fez quase 900 milhões. Sim. O terceiro. Mas, é. mas ninguém conhecia e essa foi galera. Um ah, o, Sim, o, foi um sucesso. Sim, foi um sucesso, mas eu tô dizendo... Porque Ninguém conhecia, é. você pode fazer o, o que é. você quiser. O, o, o cara pegou todos os ninguém personagens. Ninguém conhece. nada a ver com os quadrinhos, é, é Ninguém conhece, verdade, conhece esses personagens. Real. Ninguém conhece a Ferro, ninguém conhece nada, eles conheceram filme. Ninguém conhece a Ferro. então vocês estão insanos. O argumento de vocês é ninguém conhece o Conhece hoje. Hoje. Mas Quando o sai saiu, ele você, era da linha. Quando você D pega da personagens que é. não são emblemáticos, você o Homem de tem uma. Ferro não era. Pera aí, cara. Então foi o que aconteceu. É. Você tem uma liberdade criativa pra você tomar, fazer o que você quiser com o um personagem. Porque você não tá mexendo numa coisa icônica, tipo um super-homem da mas vida. Não, Você não pode fazer qualquer super -homem, coisa. Super-homem, As pessoas, não, as pessoas é outra conhecem coisa. pelo filme do super-homem mais do que pelo quadro de Muito cara. mais. É, não faz, nem faz. Mas conhecem. Faz é, parte da cultura compara, popular, Batman, conhecem. Então. Tem ninguém numa caverna entrava e então, saber. Bruce mas, e o, o, o Super Homem, é. o cara fez várias adaptações, né? Que ele tira um o São, mas... São todos diferentes. acontece no quadrinho. O primeiro filme, é. que é um filme é. Né, do Richard Donner, tem nada a ver com o quadrinho. Tem, ele muda tudo. Porque o Richard Donner não tava nem aí pro o Gibi. Ele falou, preciso fazer um filme Não é isso muda tudo. Como é que você pode falar isso? Porque eu oh, vi o filme. Mas não é muda tudo. Ele vem de Krypton, ele cai na Terra, ele cai em Kansas. <laughs> Como é que é isso, muda Ué, tudo? O Quarteto Fantástico, eles vão para outro lugar, eles são banhados por raio que eles ganham poder. Sim. A diferença é que o Michael mas, B. Jordan é preto. Mas a diferença é que ele não caiu num, num, numa, numa família de sei lá o quê, e foi criado por não sei o quê, entendeu? Eu Tipo, eu não vou falar nenhum adjetivo, porque a gente está no YouTube, não é mesmo? Eu sei lá o que é perigoso de falar ou não. Entendeu? Mas Detalhe, você não a família a base principal do, do cientista é a do Michael B. Jordan. A adotada no Quarteto Fantástico é a Kate Mara. Eu não entendo como vocês. Vocês fazem questão de defender essa claro postura. Claro que eu defendo, porque não mas faz isso. Porque, porque isso não faz Ó, faz... oh, Saiu a série dos é. Titãs, tá? Que saiu na Netflix, saiu antes na, na Warner e tal. Aí tem uma personagem dos Titãs Aliás, que. É Aliás, rapidinho, é. o pensamento corporativo que vocês são tão contra, está tão em voga nesse, nessa. Nisso, tudo que a gente está discutindo, esse é o ápice do pensamento corporativo, desumano, que vocês tanto acham que é o oposto, na verdade. Quando você toma essas <laughs> decisões corporativas. Não, esse não você... é o ápice, o ápice Pô, é você ficar. É? O ápice é você ficar reciclando as coisas sem paixão nenhuma. Esse é o ápice. É, esse é o ápice. Não você mudar a etnia Cara, de cara. De tem, tem uma personagem dos titãs que se chama Estelar. E a questão não é que mudar A questão não é que eu não quero que mude <laughs> tá? Sacou? Não é essa a questão. Galera, o Ratinho vai chegar no meio dessa discussão aqui. Vai ser foda, viu? Ratinho! Tem um personagem chamado Estelar, que nos quadrinhos ela é laranja. Aí é uma atriz preta que faz. Aí os fãs ficam todos nerds, tudo louco. Ah, não pode e tal. E eu assim, tem que achar um alienígena pra interpretar a mulher não. agora? Vocês são tudo Não, bom. pô. Não. O Peacemaker, por exemplo, ele mudou todos os personagens. Mudou tudo. tudo. Todos tudo. os personagens. E porra, foda-se. Cara, o Vigilante é, bom. é, é, é uma bom, versão ruim do Justiceiro pra descer. É. E ficou ele, do cacete, pessoal. Um pata, meio engraçado, é engraçado. ali. Engraçado. Né? Então, assim, reinterpretar, Não eu acho fica... que é essencial em qualquer, qualquer arte. É? Qualquer coisa. Você reinterpreta porque as histórias estão aí. Sim. Essas histórias estão aí. E, e é diferente de um livro do Saramago, que é uma obra que está lá fechada, né? Uhum. É Super-herói, essas coisas, esses livros de ah, tipo é, esse histórias, qualquer são... diferente de um livro do Saramago, qualquer. Só e aí, aí é porque diferente, a literatura. Porque, que é quadrilo, porque tem que começo, meio e fim, Bento. A Marvel não tem. Sim, mas você tem uma história. A, a Marvel deixar, é a ongoing, não vai. ela vai. Tipo assim, não vai. Ela não para assim. nunca, é, viu? O diretor, eu não lembro. Qual, qual é o nome do diretor do. Daquele filme. Puta caralho, agora estou tô ficando com muita. Aquele filme preto e branco, dos anos 70, que todo mundo é leste, não sei o que lá. Aí você me ferra, né? <laughs> Aí, aí, cara, eu, eu tô ficando falando. Porra, mal. te encheu que de tem informação. Loira? Que é o que? Nashville. A última sessão de cinema. Tá vendo? Sabia que ele ia acertar. Então, como que é o nome do diretor? Robert Altman. Não, não que Robert não Altman. é o Robert é? Altman. É o. Ah, cacete. Morreu há pouco tempo. É, então morreu agora. Inferno. Mano. Caralho, vê aí. Tony, não, não, diretor eu... da última sessão de cinema. Não, eu tô, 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 tô na mão aqui, ó. Peraí. É... Last Picture Show. Peter Bogdanovich. É. Então, eu tava vendo uma entrevista dele que o ele estava adaptando um livro, alguma coisa assim. E daí o produtor de cinema falou, cara, mas não pode mudar o título, alguma coisa assim, porque as pessoas que gostam do livro vão ficar putas. Você falou, cara, quantas pessoas leram esse livro? Pois é. Ele falou, ah, 200 mil. Ele falou, cara, quantas, quantas pessoas você acha que a gente vai levar no cinema? Sabe assim? Mas o pior. É, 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 esse é o, é, o, é o pensamento. O cinema, ele é um. ele é um. Palco maior do que qualquer outro. Então eu vejo, tipo, um fã de quadrinho inflamado uhum. e, tipo, falar amigo. Não estou os... falando de você, tá Bento. Fica, fica, fica... <laughs> assim, o fã de quadrinho fica é. inflamado e o cara fala, mano, Batman vende 70 mil exemplares hoje por mês. É, é nada. Sim. O, o, o produto Batman é muito maior do que o personagem Batman hoje. Sim. O produto Marvel. É maior do que, do que os personagens da Marvel. É. Eu ah, e assim, vou, e vou, falar, precis... vou falar um exemplo muito bom. Você não ficou por que você não ficou super irritado que o Wolverine tinha dois metros de altura no cinema? Todo mundo ficou irritado. Ah, ninguém ficou irritado. Todo mundo. E eu, ficou irritado. eu trabalho com isso, velho. Eu fui no set desse troço. Eu tava eu, antes de. E, tudo... e ninguém aceitou de cara. O quando Hugh Jackman tu... não, ele precisou vencer quando... e provar <laughs> que ele era bom. Ele provou, ele ganhou quando o personagem. Quando tudo era mato. Eu tava no set desse filme, que por sinal foi o primeiro filme dele como ator. É, ele não cresceu engano. o personagem, aquele foi um teste para ele estar tá fazendo esse Wolverine versus Netflix. Não, ele passou dia. no teste. Ele yes, passou, porque um ele vovô. não era o ator. Era um cara do Era o Douglas é Scott, né? o ator, ator. De, de. que ia ser o Wolverine. Que, se, que, que machucou o braço. É, e X-Men é. era um filme de, de orçamento tão pequeno que eles não podiam atrasar mais. E já tinha um problema porque o Ian McKellen estava se mudando para Nova Zelândia. Uhum. Para começar a trabalhar em Senhor dos Anéis, e ele falou: Eu tenho essa janela aqui, eu preciso filmar com isso aqui. Então ele falaram: Bom, esse cara, a gente viu dois testes dele, fizeram um terceiro e falou, É ele, é esse cara. Uhum. E ninguém sabia quem era. É, o Wolverine hum. tinha 1,60m no quadrado. Wolverine e ele ele personagem. Mas não teve nenhuma gritaria contra ele. Não oh, teve nada é isso, disso, Sadoves, Nenhuma. Eu, eu, eu vivi isso, Bento. Teve. Eu vivi. E não tem isso. nada a ver com Wolverine. Não eu não também. Eu peguei nada isso disso. no cinema. E eu, Porra. eu, eu, eu peguei trabalhando nisso. Não. E em é. contato você, essa com o Nossa, esse é o seu eyes na manga, né? É o meu eyes na manga. É, só porque você teve lá no set. Só que eu tive no set? Você cumpriu isso. Eu cumpriu o lançamento Nova York, Porra. quando, você era, que, quando né? você era editor da maior revista de cinema do Brasil. Por que, que eu não vou saber disso? O né? É, o <laughs> quando é, o Michael é. Keaton foi escolhido é. para ser Batman, Péssimo teve uma vitória. Teve, ninguém queria. Mas hoje é o melhor Batman. Hum. Todo mundo adora o Michael Keaton como Batman. É o melhor Batman, na minha Por, opinião. Porque ele teve alguma coisa ali. Uhum. O Tim Burton estava certo. Uhum. Ele viu e falou, é o cara, tá certo. Eu não acho o Val Kimmer ruim. Eu não acho nem o George Clooney ruim como o Batman. É eu não é acho nenhum filme... deles ruim. É que o os filme não ajuda, todos né? gostosos são horríveis. Mas eu tô dizendo assim, o, o, esses atores... É, eles... Christian Bale é muito bom, apesar de fazer é um filme com um diretor péssimo. Esses atores, tipo Tim Burton... <laughs> é. eles... Vamos pro cinema ver, velho. Semana que vem volto pro cinema. O okay. quê? Os, os Batman é e o é Tim Burton. É mais, do, é isso, não, isso nunca vai acontecer. Vamos lá. Batman Begins. Ó, oh, Batman Begins. Vamos, vamos, vamos. Vamo. Batman Begins vamo, é, é completamente vamo, esquecível. Vamos. Vamo, o vamo, segundo é bom por causa do Coringa. Vamos. O terceiro é um vamo, desastre. Vamos, fechou. Vai sair também todos os do Homem-Aranha de novo no é, cinema. Também. Hoje. Mas lá, né? Isso vai ser aqui agora. Aqui não vai aqui ter. Aqui não isso. tem Homem-Aranha ainda. Ah. É. É, eu não sei porquê, na verdade, né? Vai passar tudo lá, mas. Tudo é, eu não, não ligo de nunca mais ver esses filmes. Rola, ro... Hoje foi 1 de abril, né? Então é. todo mundo botou esses boatos loucos, né? Ah, que Homem-Aranha ah, 4 com o Maguia vai sair <laughs> e tal. Aí foram perguntar pro Sam Raimi, ele falou, não, não, eu ainda não tô trabalhando no Homem-Aranha 4. Aí todo mundo... Como assim ainda? Ah, ele fez esperto, né? Aí fica todo mundo... É, não fechou nenhuma porta, né? É, não, eles já acabam fazendo, né? É filmes. que a Marvel tem um filme esse ano, e ano que vem tem três de novo, né? Aí é foda. Esse ano é só o Wolverine. É. Ah, que, que bom! Que Aí ano é que vem pô. tem é, Capitão América Admirável Mundo Novo, Thunderbolts, é, Blade, talvez, mas eu duvido muito que saia Blade. E tem mais um ano que vem. Então, entendeu? Blade é um que já foi cancelado, eu reformulado. É, viu, tem cara? mais um, não vou lembrar agora. São, são, são quatro filmes. E Quarteto Fantástico, obviamente. É, não vou ver nenhum desses. Blade Mas o que eu vou ver. Vou ver é esse. Quarteto Fantástico, não vai ver? Não vou. Vamos? Cara. Não vou. Vamos? Tá, tá tarde demais para mim. Vamos? Né? <laughs> eu, já, eu já abandonei esse barco depois. Você, Você viu o... a, foto, deu... a foto de produção? Hã? Você viu a primeira foto? Eu vi com o eu, eu, Pedro claro. Pascal. Eu não aguento, Pedro Pascal também. Tem uns caras que já faz, fazem. Ele tudo. é bom, ele é bom, deixa o cara hum. ganhar dinheiro. O cara é. morando no carro dele, cara. Comia, não tinha dinheiro pra comer. O povo ajudava ele com grana. É. Ele venceu na vida agora. Deixa o cara. Star Wars vem. Marvel pode. É é, é deseja doméstico. a melhor. A melhor Melhor de tudo para você, Pascal. Esse Pascal mas é esse Pascal, o típico esquerdomacho, chatíssimo. <laughs> é, ele é o típico desses caras. E olha. Ele que é o típico. típico, né? Talvez porque a irmã dele seja uma mulher trans e ele ah, entende não bem em casa não, o que sabia, é lidar não. com preconceito. Eu não, com essas não sabia, eu não um Talvez seja por causa disso, Não, é? eu não tinha o um menor conhecimento disso. E ele disso. viu de perto o preconceito pesado em cima da irmã dele. Eu não acho ele. Bom, mas e ele é bom, esse para o Senhor Fantástico. É? A Vanessa Kirby é ótima, cara, ótima atriz. É, mas eu não vou ver qual é o fantástico. Ah, eu te levo para ver. A gente vai. Tá bom, saudável, a gente vai. <laughs> eu vou e o mesmo é. mês de Superman. A gente vai também. Superman eu vou ver. Você vai ver? Eu vou porque é o cara, a última chance, né? Do James Gunn. Porque Guardiões da Galáxia 3 foi uma decepção. Se esse filme Nossa, der dinheiro vai, vai ser uma sorte eu desse filme. Fiquei com medo dinheiro. dos Superman? bichinhos. Claro que vai, é, é produto. Eu fiquei com medo eu dos sei. bichinhos morrendo. Imagina, eles vão, eles é. vão começar é. a fazer marketing desse filme no ano que vem. Isso é, isso é covarde. Vai ser assim, ó. Covarde, você é, fica é, colocando então. guachinim, filhote. Nossa, Ai, a, a Camila com... falou é. a mesma coisa. É. Ela falou: isso é muito covarde. É, e o Tony falou assim: não, mas é uma cena rápida. Eu falei, cara, eu não vou assistir, eu não tenho psicológico. É super-homem. Ai, é bicho de dinheiro. Eu tô curioso pra ver o que ele vai fazer. Tô curioso porque não é um filme de origem. E o já, Peacemaker já... eu gostei muito. Assim. Achei é, muito vai divertido. ser só depois do Superman que o Peacemaker volta, mas volta. Não, mas eu tô dizendo, eu quero ver o que ele vai fazer com a DC agora, depois disso. né? É, eu vou cantar, já vai ter a Autority nesse filme do Superman, talvez. Quem? Tem, a, tem uma personagem do Autority já. Vai ter um grupo a similar. Engenharia. Eu tô chutando, né? Uhum. E aí esse grupo. O que você pode fazer diferente com o Superman que não foi feito ainda? Que seja cinematograficamente meio aceitável e interessante. Eu tô pensando aqui. E um approach diferente também que o James Grizzly. Beijo Benelli grego. Ganha. Não, ok. Eu nunca isso? vi nenhum tipo... filme super Mas awesome. eu acho assim: vai ter esse Authority <laughs> e aí o. O, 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 Superman, o Superman já existe nesse e filme. Olha, eu, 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 eu vou cantar assim, ó. É. E esse grupo, eles vão fazer um tipo de justiça. Mas, mas... o grupo não tá no filme ainda, só tem uma. Ah, ou, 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 ou alguns, não sei. Então. Não, só tem uma, ah. uma personagem. Não Porque tem. O eu grupo achei ainda. que ia ter algum supergrupo que ia tá ou alguns não. personagens que iam tá fazendo um tipo de justiça mais. O, gru o grupo que tem aí. é espelha muito a Liga da Justiça dos anos 80, nos quadrinhos que era a Liga da Justiça cômica. Ah, que, então vai ter um. Que tem tinha algum o Guy grupo, Garner então. tinha a, aí tem algum, uma personagem que era o desanimado da Liga da Justiça. Acha assim o James Gunn não escreve nada gratuito. Então, se ele colocou esses personagens lá, é porque eles servem para algum propósito na história que ele vai contar. É. E para o Superman ser elevado como o protagonista. Né? Tanto que ele mudou é, o nome do filme. Eu tenho curiosidade. O filme é Superman Legacy não é mais, é só Superman é. agora. Então vamos Sabe ver. Tem que cruzado, mas que acho que. Super... Agora já tá velho, mas seria o Superman perfeito? Pra mim era o John Ram. Eu sabia que você falou o John Ele homem. é muito bom, cara. Todo, todo filme que eu vejo ele fala: pô, por que, que não colocaram Ele é bom. O Superman. Ou o Batman. Batman é. também. o Bruce Wayne é legal é. também. Bruce Wayne é Ele, ele fez, tem né? o lance do Superman. Mas cara. passou. Pé, é, já era, já né? era. É. O Jude Law foi o Superman numa época. É. E o Colin Farrell era o do P Batman. Péssimo. Péssimo. Aquele é o. Ele não Cab saiu do lugar. é o Henry Kevin. Péssima escolha. Não é? Não, não, ele não tem In a bondade do então, super-homem. Tem uma coisa no Henry Kevin que eu concordo com você. Uh -huh. O Superman, por isso que o Christopher Reeves sempre foi muito perfeito para mim. É, ele é, porque ele, era bom. ele é o cara que você vê. Ele. Ele vai brigar com alguém, mas ele está preocupado com, com o ah, The Little Man tá na cidade. Ele tem, ele tem que pro, proteger, proteger as pessoas, né? O Henry Cavill, não só o personagem é estranho, mas no primeiro filme, quando ele é criança, o, o que ele salva os moleques no ônibus, ele fala assim para o pai dele: Eu tinha que fazer o quê? Deixar todo mundo morrer para não me revelar? E o pai dele é talvez, e eu assim. <laughs> É, mas o é, filme Karen é ruim. Costa. Eu não acho nem ruim o Homem de Aço. É, verdade, eu não é. acho ruim mas também, tem uma mas essa é falou. a parte. Aí é no horrível. segundo filme, Batman vs Superman, a mãe dele fala pra, ela, pra ele assim: você não deve nada à humanidade, você não deve nada a ninguém. E eu assim, a essência do Superman é que ele deve tudo porque ele é humano, né? Cara, o John Han, ele tinha que pisar para ser o Superman. Então é um ca... tem, foi é um casting bem equivocado, é. eu acho, o Henry Cavill. Eu não acho ele um grande ator, mas eu acho que ele tem carisma. E, às é, vezes, o carisma é tudo. tipo O Schwarzenegger é um ator de, mas de merda, ele, ele, não, mas ele tem é o... carisma. O Henry Cavill uh... é muito malicioso para ser o super -homem. É, então, eu acho e, que... E, assim, o John Hamm, ele consegue fazer as duas coisas. Ele consegue ser o então, Batman Então, esse processo consegue... todo que, que, o, é. o, que o, o James Gunn fez agora para encontrar o novo Superman, e ficou meses, né? É. E não ficou com três caras e escolheu esse cara. Eu olho pro cara e falo... Eu compro esse cara como Superman, é? esse novo cara. É, eu não vi muita coisa com esse cara. Eu vi, ele fez aquele Pearl, Pearl né? É. Mas assim, ele a fisionomia dele, o jeito dele, eu compro. Que nem a Lois Lane, olha, eu olho e falo, eu compro essa menina como Lois Lane, Sim. mais do que a Amy Adams, que é uma puta atriz, mas que não não deu gel ali. É. Mas era a intenção do Zack Snyder fazer uhum. o Superman mais Batman, uhum. que não faz sentido, né? É, ele deu uma o Superman tá falando que que é, os fãs têm que aceitar que o Batman mata. Senão Por isso que eu falo estão, que ele é. leu o gibi não entendeu. Porque no gibi, no Cavaleiro das Trevas, tem uma cena é. tem um que o Batman, bom, o Batman brava, ele fala, né? É. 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 O, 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 o líder Batman mutante está na. Né? Não, o líder não, não, não tem ele líder mutante. No ele no, fala. Nos sim, no começo sim. Tem ah, até tá. arma. Tem uma. uma, tem uma, que uma fase arma, né? que ele tem, é. uma <laughs> Cara, no, <laughs> no, no fase, No Cavaleiro das Trevas, tem uma cena que ele fala, O líder mutante está na mira e fala assim: se eu puxar o gatilho, eu vou acabar com isso aí, mas eu vou cruzar uma linha que eu tracei há 30 anos. Então assim ele não mata. E o, o Zack Snyder fala que é o gibi preferido dele. Uhum. E eu pensando, ele não lê o gibi então, né? É, ele não, porque não leu, tá tem tem um, tem um Ele quebra a arma do cara é. e fala assim: "A arma do inimigo". É. E eu assim, mano. Um cavalo, ele ele fala um... isso nominalmente. Aí a gente vê Mulher Maravilha 2, que é um filme ruim. Né, mas que ele é pacifista agora, né? A Diana é pacifista tal. Aí eu vejo lá o Liga da Justiça versão do Zack Snyder. Ela tá moendo um cara de porrada. Ela joga numa fica uma parede e ficou a papa de sangue, assim. É. E o velho aí chegou um o menino e falou: Eu quero ser que nem você. E eu, assim, um assassina é que péssimo. acabou de Isso. destruir um Não, cara. O final, que... o final do corte do Zack Snyder, assim, é a parada mais baixo astral que você já É pode muito ver. ruim, É a Liga da Justiça massacra o vilão. Uma massacra assim. Eles cortam a cabeça dele é fora. Horroroso, é horroroso, bicho. É, a parada, é assim, horroroso. É, é, tipo assim, é, é tortura. To porn tor torture. É, aí, aí, tipo, não, porque naquela hora o vilão Dark Side tinha que vir para terra. E eu pensando, nem a pau acabar de matar o cara de uma forma horrível. É. eu vou embora, meu, Eu Vou invadir brutal, nada, não. Assim, tipo, um... Não entendi nada a, daquele A parada assim, péssima, não, A melhor cena da Liga da Justiça do Zack Snyder é quando o Aquaman vai, vai mergulhar na água, né? No oceano. Aí a, a trilha vira um cântico, né? Ah, Nossa isso é Aí mesmo. a câmera dá um pano. Tem uns 10 mulheres é, na praia não. cantando, velho. Eu falei, isso é Monty Python, bicho. Não, é, não tipo pode ser assim, real. É inaceitável. Eu, nunca... eu não vi esse Liga da Não, quando não, tem... você vê... Você, viu? Não, você pre... nem Aquaman. Você precisa ver. É é Porque são 4 horas que você eu vai rir de é. doer a barriga é, de é tanto rir. E agora você vê... Eu imagino, depois de ter visto esse corte do, do Zack Snyder, eu imagino assim, Josh Whedon pra mim foi um gênio. Fazer <laughs> aquele Liga da Justiça porque é ruim, mas o que ele pegou para costurar, até tem no começo do é filme... Difícil. Ele botou uma cena melhor, né? É, porra, ele fez não, um milagre. Ele de tem uma cena quando eles invadem a Rússia, que ele bota uma família no meio é. da Rússia. Aí eu falei, bom, pelo menos tem, gente, tem humano no meio, tem alguma coisa de risco ali, né? Na versão do Zack Snyder é tipo, foda-se todo mundo. É. Não, e no começo desse Josh Whedon tem um mendigo com uma placa assim. E pelo... Eu tentei Tá assim escrito... Eu tentei... Que, óbvio que é um recado do, ja do Joss Falando tipo... Galera, eu Foi tentei... Foi difícil... Mas não dá, cara... E, assim, e o Joss Whedon é, um, é uma pessoa difícil de trabalhar... O Zack Snyder é uma pessoa melhor para trabalhar... Todo é. mundo gosta do Zack Snyder... Aí é, é, é difícil... Eu, eu tenho, não gosto... Eu tenho muita fé no James Gunn... <laughs> e nesse Superman... Eu acho que vai ser um filme solar... Superman é sol... Superman é otimista... É. Superman não pode ser o filme que explode o Capitólio... E ele vai embora... E assim... Ele não vai ajudar a procurar sobreviver. Ele vai embora? <laughs> Foda-se! É isso Mas... o filme. Mas é porque o, o super -Home... A gente tem. Aliás, o Super Homem primeiro, eu, go eu gostei pelo aspecto que nunca tinha sido. O Super-Homem nunca, num jeito moderno, lutado mesmo, numa porrada nos filmes. Era sempre os vilões, eram sempre coisas meio conceitu conceituais, eram sempre ele uns robôs, umas máquinas. Não, nesse ele lutava mesmo contra. contra a tecnologia, né? Contra aquele, tipo, aqueles. Os do o Superman 2 do Donner, né? Ma, mas é engraçado que. É, e Eu achei a, o vilão muito bom, o, o Michael o, Shannon. O Shannon. Ele, ele falou, eu ele não entendi odeia, nada do não. que eu fiz. É. Ele falou, eu recebi <laughs> meu cheque e não entendi nada. Ele é um Aí, curador, né? aí é. ligaram para ele pra fazer o flash e ele falou, por que, que tão me ligando se eu morri? <laughs> Vai, ele tá bom, pagou, foda-se, é... vou. Tem até uma pergunta aí, tá Será é que, que a gente fechats? tem alguma pergunta? Nossa, aí, a gente tá aqui ruinando, é é, galera. Parece, parece, parece que o Ratinho Cavalino, e o Cavalini ficaram no trânsito mesmo, porque tá é, fora do trânsito não de São sei Paulo. Que aconteceu, é, feriado, volta de feriado, a gente voltando hoje, cara. Tá difícil. Vai lá. É, a última mensagem dele é que ele <coughs> tá é pra caminho. É, vamos fazer então o superchat aqui, o, o Pix, e aí acho que deve dar tempo deles chegarem, né? Boa. É, mas agora já acabou também, nem que eles cheguem Se ele chegar, a gente faz, mas se bom, chegar é. o ratinho, a gente fica aqui até 3 da manhã. Mais um pouquinho, é por que não? Ah, eu, eu vou embora e deixo vocês aí. Eu O gosto bom, dele, é, o bom mas não é porque tanto. se o ratinho chegar, eu saio. Aí o ratinho pode ficar aqui mais três horas, cara. A gente, a gente, a, a gente vai fazer mensal agora, eu e o Bento. Para falar é. de, de, de cultura woke, Sup de super-herói. Ah, eu só adoro Walk que me, me irrito um pouco. Sabe? Que é, que A é, gente nem vocês, percebeu. Todos, <laughs> vocês todos, aliás, parecem eu? que. É, vocês todos defendem uma coisa que parece que, se vocês defenderem essas coisas cinematográficas, vocês magicamente fazem parte do lado do bem ah. também, galera. Sabe o que eu é. defendo? Eu defendo uma coisa só: bons filmes. Cara, é eu, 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 eu sou mais. Eu, quero, eu nem quero que esses filmes existam, cara. <laughs> tá ligado? Eu tô falando que eu não quero que tenha sequência. Não quero eu que tenha... conheço é, o é... quanto tempo é, já? Ele nunca disso. Mas dentro disso, eu tô, tem uma lógica: as coisas. Tudo bem, você está adaptando. A gente falou os porquês que a gente acredita nas coisas. Sim. Não é contra você. Sim, é, é, igual é, você, é. igual o pessoal tava falando, o Superman é bonzinho e tudo mais. É. Aí, tipo, é, porra. Não, exato. Aí mudar aqui o Superman é bonzinho pro Superman é malzinho. Aí é um problema, agora o Superman não, nada, é. Você, ó, nada branco, é um problema, azul, não. Você ro... gosta ou não gosta? É, e, é e o filme tá aí, gente. Vem, é. e vai. Os fãs que vão chorar. É, por é, 30 anos é. ainda que quer que volta. Eu não volta. concordo, galera. A gente ou, vai ter que ou... concordar, não, em tudo... discordar. Ou discordar em conc concordar. É mas... um dos diretores favoritos. Fez o Don Quixote dele. Eu fiquei 20 anos esperando. É uma bosta o filme. É. tá ligado? E eu, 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 eu vou ficar mudou chorando. Qu mudou quantas vezes esse é. filme, né? Pois é, eu vou ficar chorando, meu Deus, ele deixou ruim. que ia dirigir é. o Watchmen, é. e ele falou, isso é impossível é. de ser filmado. Galera, não, não é ficar rola. chorando, é, é que quando você analisa a coisa conversando com alguém, eu não fique em casa, meu Deus. Fica claro, assim. Claro, é óbvio que fica não. Assim. É você é sabe que, assim. que tem gente que fica assim. Ah, será? Você sabe que assim? tem, uns, tem uns nerdola louco que ficam é. assim. Mas assim, quando a gente traz o assunto à tona, eu só tô, é levantando alguns pontos que eu acho... Eu não sou o cara que. Antes eu nem me importava com isso, mas eu vi que é um trabalho meio sistemático, meio maluco, que não faz muito sentido, entendeu? É... Mas só assim, eu fiquei analisando. a evolução mais... do mundo, né, cara? As pessoas hoje em dia. tipo, Eu entendo que teve uma época que pessoas brancas eram ali, pessoas negras tinham essa origem, mas hoje em dia, cara, não, não tem mais isso. A é galera todo... tem tantos representantes também da, Eu, eu da, da, posso te da, falar a heresia completa, Bento, agora? Sabe quem eu acho que tinha que ser o novo James Bond? Ah, isso é Idris, Elba. <laughs> Idris Elba. não, eu acho que, eu, Edselba, eu acho que já passou. Já é, passou. da idade. Né? Eu acho que é assim, vou, vou, vou contextualizar. Mas tá? eu, eu não me oponho a o... isso, 007 é um que. Posso falar? Não tem um. O Flash. Ah. Vou com vou... o nome do Flash? Né? É Jamil. Eu vou contextualizar aqui. É. A Inglaterra hoje não é mais a Inglaterra dos anos 60, que era aquele padrão britânico. O, o padrão britânico hoje é não ter padrão. Aham. Você vai na, na Inglaterra, você vai ouvir. Paquistanês, senegalês, e são todos ingleses. Hum. Só que estão em casa. Mas a Europa, ela é mega miscigenada hoje. Certo. Não faz sentido hoje você ter um James Bond que não represente a Inglaterra como ela é hoje. Então eu acho que o ator, que é um cara charmoso, é um hum. cara que é bom ator, é um cara que tá galgando passos para ter sua independência como criador também. Ezra A Miller acabou de dirigir o primeiro filme dele agora. Eu já sei quem você vai falar. Quem? Michael B. Jordan. Não, Não. <laughs> tem que ser britânico velho. Isso aí é. para mim é condição é, é inegociável. James é Bond tem que ser pelo... britânico. Pelo queridinho do Bento, né? Sean Connery, que é que escocese. Que é britânico. Ah, ah entendi. Tem que ser ah, britânico. ele é britânico. Ele é britânico. Vocês já falava que era para ser inglês. Não ele, é não, ele é britânico. Ele é britânico, Scottish. Ah, é, Grande-Bretanha. É, a grande é a geografia não é. Inclusive não. É. o George Lazenby, que era é australiano, é da Terra da Rainha também. Tá. É britânico, Quem né? Quem é o cara? Dev Patel. Do... Quem é esse cara? Quem que é Dev Patel, mesmo? Cara, o Dev Patel, ele fez um filme chamado Lion, faz pouco tempo. Ah, sei, eu do Quem Quer Ser o Milionário? Né? Isso, ele fez Cavaleiro Verde agora, que é lindo! Esse, esse filme, filme é, o é brilhante mais próximo de um 10 dos últimos filmes que ele eu vi. É brilhante esse filme. É o principal e do Cavaleiro Verde? O, o, é. O, o, ah, eu o, já sei. Cara. E o Dev Patel dirigiu um filme agora de ação chamado Monkey Man. Bom, ah, que é. não sei ainda. Ah. Ele dirigiu e ele brigou com os produtores e falou: vou botar gente para ser ator porque não tinha dinheiro, né? Ah. Então ele pegou eletricista, pegou gente que tava com ele. No set falou, vocês vão ter que entrar para fazer meu filme. Uhum. Mas assim, fez um filme o, o 007. E eu sim. olho pro David Pauteu e falo, esse cara, e fica bem no Tuxedo, fica uhum. bem na estica. Então, eu olho para ele e falo: se é para ter um James Bond moderno, é esse cara, cara. Mas, assim, 007 Patel. eu não acho que tem nenhum problema em se mudar. Porque ele é um agente, né? Então são vários 00. É. São vários. vários de... James Bond de... é um sonho, ele é o James Bond. Sim, ele é o James Bond. E eu, e Bond eu acho então... que eu acho que tem que ter. E a melhor coisa do James Bond, do Daniel Craig, foi. O Daniel Craig entrou e falou: Eu quero ter um arco completo do meu personagem. O meu James Bond vai ter um começo, vai ter um meio e vai ter um fim. Uhum. E como ele é produtor também, ele pôde fazer isso, que a gente nunca viu. Uhum. Aí muita gente ficou puta, porque o James Bond morre no último filme dele. Não, essa encarnação do James Bond morreu. A gente está pronto agora para uma próxima encarnação. Sim. Então, vai que entra um diretor e fala: Eu quero que o meu James Bond seja agora um filme de época, no meio da Guerra Fria, nos anos 60, sem mil gadgets e por que não? Vamos ver o que pode acontecer. É, seria maneiro, tá, tipo, né? aberto para qualquer possibilidade. Para mim, o melhor é o Pierce Brosnan Eu adoro esse também. Terrível. É? é. <laughs> é, é Superchat! É, mas é um bonde. Vai, vamos, vamos. É tradicional. Terrível. É, é eu fã. gosto muito do time de Dalton como Bond. O melhor é o Daniel Craig mesmo. Você quer saber? O melhor, o ator, é o melhor. O melhor é James James Bond. disparado. Melhor eu de... gosto Sean o melhor Connery ator motivo... que interpretou o James Bond e os melhores James Bond o Casino eu... Royale o melhor assim por motivos sentimentais é. Sean Connery para mim é o melhor porque eu vi eu cresci vendo na TV Goldfinger a chantagem atômica tudo isso mas é inegável que como ator não tem outro que chega perto do Daniel Craig ele, é um, é, é, ele deu nuance mas não é só ele é a época do filme também é. quando o, o Roger Moore fazia o James Bond a galhofa era parte do, do establishment, né? Uhum. James Bond representa o sistema. Uhum. Esse sistema, na contracultura, estava sendo contestado. O mundo estava o caos. Então você tem que encarar o cara que é a cara do sistema com um bom humor. Uhum. Então foi isso que ele fez. Né? E quase acabou, né? Os dois, os dois primeiros filmes foram um desastre. Uhum. O terceiro dele foi o espião que me amava foi legal. Tudo do bom está lá, a base secreta, o vilão exagerado, as mulheres. O... E eu acho que isso funciona bem para aquela época. Hoje, não mais, uhum. mas tem muito fã que é tão ligado nessa época. Eu falo de gente da minha geração que cresceu vendo o, o, o Roger Moore no cinema que não abre mão que seja uhum. aquilo e que só pode ser aquilo. E aí eu vi o Cassino Royal e falou: cara, não, o Bond pode ser um cara vulnerável, pode ser um cara que manda se fuder, pode ser um cara que quebra a regra e pode ser um cara que vai se adaptando. Então a gente viu ele. O quanto eu não falo, porque é um filme feito no meio da greve, né? Uhum. Não tinha, literalmente, não tinha roteirista para trabalhar com eles no meio do filme. É, gosto muito do Skyfall, que é lindo, acho que é o James, é o, o mais bonito de todos eles. É, acho o Spectre meio. Problemático porque eles tentam voltar a ser o James Bond dos anos 70, a base, o vilão e tal. E alguma coisa não funciona muito bem ali. E o último eu acho ok, hum. acho satisfatório, eu acho legal que encerra um, um ciclo ali. O próximo vai tá aberto. Aí vamos embora. Eu não sei que nuance humano, eu acho que tem que ser o Gerard Depardieu. O próximo James Bond, perguntas. Vai eu não sei que nuance Mano, o cara, é mó Brucutu, um rambo meio com esteróide. Uh, um brucutuzão, não tem nenhum charme ou classe britânica que os outros de 007 tinha. Você acha que de ele, incrível, parte, ele só entendo. passa mais credibilidade como alguém que realmente seria um agente. Ele tem tá em forma, ele é sério, mas ele não tem nenhum do charme não. britânico. Da eu, eu, eu acho que, se a Camila tivesse aqui, ela ia discordar radicalmente. Sim, porque você. ele é bonitão, gostoso. Porque ela acha não. ele muito famoso. Eu, eu, eu vou dizer, ela... a, as mulheres que eu conheço... Que gostam de Bond acham ele muito charmoso também. Acham ele gostosão, bonitão, não é mesmo? Mas charmoso, charmoso. charme era nada sexual. É charme. É, é isso. Ele nada é a cara é do Renato Aragão, é mó bonito. <laughs> é, ele e, tem uma e, cara e, meio. E quando divertido. eu falo de vulnerabilidade, é que é que no Cassino Real, principalmente, né? Ele uhum. se apaixona. James Bond se apaixona? A mulher do James Bond, até então, Se é, Bond, um, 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 é um objeto como o carro Mas esse e outra coisa. último, né? Nossa, esse último foi um desastre. Né? Eu esse último era, acho que era o filho dele. Né? Sempre é, tem, tem que, que ter gosta, esse né? negócio filho de mulher. filho, cara. Que ele tem um filho. É uma filha. É uma filha, né? Precisa proteger a filha. Nossa. E aí, no final ele morre, aquele vilão chato. <laughs> Não faz nada, <laughs> que é aquele malique, chato, é. né? Mas tudo bem, vai. Vamos lá. <risos> Perguntas? <risos> <risos> Vamos nessa. Ana Carolina Martins mandou 50 reais e fala: Oi, mesmo. Obrigada. Sabem se os livros do Perry Holden viraram filme ou HQ? Não. Tem uma coleção quase completa. Abraços. Não viraram, nunca, nunca aconteceu. Fez. Perry Rodan é uma série de ficção científica ah. em livros de bolso, ah. sim. É, é, é literatura muito rápida. É um ah. pouco mais moderno. O personagem, se eu não me engano, é dos anos 60. Uhum. E no Brasil virou moda no final dos anos 70. Sei. eu vendi em banca e tem uns 20 livros, eu acho. Sei. Mas nunca, nunca teve atenção o suficiente para virar. Pra virar. Tanto que se assim, alguém conhecia Perry Rowland aqui, não. além de não. Vossa Senhoria Velha? Não sabia, não, eu não sabia. É, Sadoro, você já tem 63 fora. anos. 63 anos aí. É, isso. Eu não sabia. É, é quadrinho ou não? <laughs> não, não, livro. É livro, é livro mesmo. Livro Pulp, é baratinho, pequenininho, você comprava em banca. A coleção é enorme. Era o esquema um... Bukovic, que, é que eles vendiam. É, então, por aí. É um pouquinho de nada maior. Só. Ah, eu tá. tinha uns 5 ou 6 em casa, mas há é muito tempo. É bem legal. Boa. Ó. Oh. É... Gianluca Garrido mandou 11, 11 e fala Yuri, <laughs> yes. acabei de assistir o reality do Quentin Duplex, achei foda, é tipo Inception, só que bom. O que mais recomenda dele, Concordo. Abraço. Pô, cara, quentando peso, pode pegar qualquer filme dele que é bom, cara. O Wrong é um piorzinho e ainda assim é bom, tá ligado? Tudo dele é bom. E ele lançou um novo chama Yannick que é bem bom também. Esse eu não vi. Ele, ele falou para eu recomendar mais coisa dele? É. Isso, isso. É, vê, vê o Deer Skin que é muito bom. Vê... É, tudo dele é bom mesmo, cara. O Wrong Cops é muito engraçado. Cara, quando a gente terminar, vamos sugerir é. dois filmes para as pessoas assistirem cada vamos. um. Vamos, vamos. Eu tenho uma sugestão muito boa para dar para é. as pessoas. Boa, vamos lá. Ó, oh, o PC mandou reais e pergunta... Sadovski, o que você acha da revista Empire... Ter eleito o Senhor dos Anéis, A Sociedade do Anel, como o melhor filme de todos os tempos. <laughs> eu conheço todo mundo da Empire, todo mundo é amigo meu lá. É, eu parei de ler Empire há muito tempo porque eu fiz revista há muito tempo e quando você deixa de, de ser jornalismo e passa a ser literalmente Propaganda de estúdio me incomoda. Não que seja isso só lá, né? A galera realmente. Não que seja, né? Não, a... não mas a galera realmente tem acesso a coisas e você tem uma revista mensal que ainda pauta a internet hoje em dia é um, é um feito. Sim. Né? É inimaginável. Dito isso, é lista, né? Deve ser lista, não sei se é batida da redação ou se é com o público, mas essas coisas são, são uma variável, assim. Eu acho engraçado. Eu adoro é, o filme do dos Eu Anéis. adoro O Senhor dos Anéis. Eu jamais colocaria no meu top 10 de todos os tempos. Impossível. Eu acho que não está no meu top 100, mas eu adoro. É, mas eu acho muito, tudo muito bonito. É, eu é... adoro mesmo. Eu gosto, bo... mas é bom. E eu vejo todos os três filmes, assim, a edição estendida e tal. Eu acho que é uma, é uma experiência, é uma jornada. Entendo que esse tipo de polêmica ajuda a, a vender revista e tal, né? Mas, assim, a listagem do IMDB, cara, o primeiro, melhor filme de todos os tempos é. É um Sonho de Liberdade, depois Nossa. é O Poder do Chefão, e depois é Batman, o Carnaval das Sonho Trevas. Sonho de Liberdade é o melhor. Aí você fala, não é, né? Eu adoro O um Sonho de Liberdade. É, eu gosto também. Eu mesmo. acho um filmaço mesmo, mas não é o um melhor Sabe filme um que eu vi esses tempos que, que eu achei muito bom, que é aquele It's a Mad, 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 Mad World? É muito divertido esse muito filme. Bom, mas não, né? É o melhor de todos os tempos também. Né? Não, não, mas eu lembrei que acho que você viu, ninguém viu vi, esse filme. Vi, esse filme é bem legal. Tipo, ninguém da minha ilha... Tem, tem, tem um monte de filme legal, é que é. fazer lista, assim. O, o, para mim, e todo mundo pergunta qual é o melhor filme de todos os tempos. Aí eu logo chuto o balde e falo é. qual é o meu, que eu defendo que é o Enigma de Outro Mundo. Que eu acho. The Thing. É, eu acho foda do John Carpenter. É muito bom. Tudo no filme é bom. Esse é o melhor de todos os tempos? Eu, eu acho. acho. Pra mim, ele tá no meu top 10. Eu acho é tudo de... bom. Aí Não. eu mostrei pros alunos da SPM. E, a, e, a, e a, a, o pessoal mais jovem falou, não tem personagem feminino nenhum no filme. Ah. Eu falei, não tem. <risos> <risos> ah, o Bento já se incomoda, né? eu ah, falei, não, não, se incomoda com essa crítica totalmente ridícula. É. Não, olha é a crítica observação. do filme, não tem personagem. É uma observação, Bento. É, é uma maravilhoso. observação. Calma, e, e, fa... e tem fundamento. E eu estou falando com, com, com alunas né, de jornalismo de... De 17, 18, 19 anos, e eu entendo que. Pro de quanto mundo... que é esse filme? 82. 80, é, numa, numa base. No... Não existia. Aí eu falei, é. naquela época, hoje, se é. fosse feito hoje, claro que ia ter mulher é. pra caramba. Sim. Porque as coisas mudaram nesse, nesse mercado. É, galera, Você vai numa base o... científica, vai ter homem é, e igual mulher. Você ficar falando que Tintin era racista. Todo mundo era racista naquela época, Claro. Tá o se é você refaz hoje 12 filmes de uma sentença, é. vai ter mulher no júri, vai ter é. negro, branco tal. vai ter vai é. ser misturado. É. Nos anos 50, quando foi feito, não era. É, então, mas então, é, então, assim, a galera as coisas não entende qual é o problema das, das pessoas em mas, analisar a parada dentro do contexto vento, em que ela foi produzida. Ninguém está mas, mas, problematizando. Elas levantou uma coisa muito válida. eu expliquei o contexto e elas falaram, legal. E hum. acabou o assunto. Entendi. É isso. E eu, eu acho legal. Se você, se você refilma hoje, eu acho que tem que ser diverso. Já teve um e é um. uma mulher protagonista. É um, exatamente. Hum. Que é a é Mary Elizabeth. A... Não é nem uma refilmagem, é, um é, um, é, é, um né? é um prequel. É uma continuação prequel. um prequel. Qual que é, é. o seu filme favorito do mundo do Exterminado da Futuro? Mas olha só, rapidinho. Espera <laughs> aí, dois segundos. É, é, dois segundos. Foda -se, foda -se. Foda se Como -se. que não tinha mulher e esse é um prequel e ela era mulher lá? Tem alguma explicação para isso? Foi feito em 2010. não. Mas ah, é um plico da ele, História que ele, se passa ele, ele, em 1950 é. e tecnicamente não tinha mulher na base ele, ele, militar. Ele, a, Como que o a, prequel a história tem se passa a nos anos 80? Mas o prequel ele é contemporâneo. Eu não fiz o filme. Hum. Se eu fizesse o filme seria diferente. Mas o filme é contemporâneo. Então a gente tem que acreditar que um, um, um enigma do outro mundo depois seria contemporâneo também. Mas é por isso que às vezes esses produtores metem Essa as pessoas Essa é mais mãos. uma mudança que eu te falo que não faz nenhum sentido e você me apontou que não faz nenhum sentido ah, agora. Mas se o filme você... é contemporâneo, Bento. Mas é contemporâneo, mas não se, se não, não, ele não antecede o de 1900. Então, 1950. mas esse negócio você precisa reclamar com o produtor do filme. Sim, mas eu estou dizendo assim, tecnicamente ele está fe... equivocado. Não, ele, ele fez um filme contemporâneo que se passa nos dias de hoje. Se passa. lá no... ah, se passa. Aqui é, então é, é, uma pro... continua... é uma continuação. Então, esse é o problema do, do, do The Thing Novo. Ele é um filme que se passa nos dias de hoje e é um prequel de um filme ambientado nos anos 80. Tá tudo errado, hum. conceitualmente. Ah. Entendeu? É porque eu não entendi na minha cabeça aquele filme era uma. Era uma. Continuação. Ele, quis fazer, ele quis fazer o seguinte. Ele quis primeiro, mostrar ele não, os noruegueses. Não... Ah, é, tá é aquela cortado, coisa. Ele, ele quer explicar o que a gente viu no, no, no filme, como aconteceu aquilo. E eu tô assim. Não me interessa entender tudo. Caguei para isso. Eu quero é, só ver um filme. A parte filme. da coisa era você não saber direito. É, então, esse é o charme da coisa. Eu não quero saber da nave. Que... Eu não quero saber de nada. Disso. Aliás, a captura ah. do, do, daquele filme... Daí, você tem que capturar, quando você vai fazer essas continuações de brigo, ciclo, de uma parada, você tem que capturar a essência da coisa. A essência era aquela tensão psicológica que você não sabia quem, quem era o posto. Sabe quem o refilmou rosto, o The Thing? Quem era o... quem era o... Sabe quem refilmou o Enigma de Outro Mundo? Quem que refilmou? Quentin Tarantino. Ele refilmou o ninguém de todo Mundo. O nome é Os Oito Odiados. Ah, tá. Olha, legal. <laughs> é o mesmo filme. Sim, é verdade. Ele né? ele me falou isso. E essa, essa é a eu essência. Eu plagiando. É. Ele é. usou essa palavra. Eu estou plagiando John Carpenter. É um plágio, né, Tarantino? E a essência, agora que você mencionou, essa é a essência. aquela tensão que você Todo mundo sabe. preso, todo neve, mundo ninguém lugar, sabe, quem sabe quem vai matar quem é ninguém. É, é isso. Tarantino. É. E, e, Jesse, teve e tempo. Kurt né? Russell. Kurt Russell. Qual que é seu filme favorito? Nossa, não faço ideia, um filme assim? um filme que você gosta de reassistir, que te fica na não, memória eu gosto de muitos filmes agora dá um como meu favorito eu não tenho nada na e Yuri, qual qual é? o seu Brasil no Brasil tudo bem qual qual Terry é Guilherme Brasil eu sei por todos os sua não, cara meu, é foi um chiste foi. É? foi um chiste qual o teu o se meu se falar Rocha tanto, não eu vou a rocha ficar bravo é. com você o Rocha aqui. não é óbvio mas, tipo, é. é não sei, um filme favorito. I'm the Rocket Man. Eu gosto muito de Fuga de Nova York. Eu gosto. Revi de... Esse fim de semana. Robocop, esse filme favorito. Eu gosto já de falou. Robocop. Eu gosto... É mas Robocop, de fato, é bom para um cara bom. Tá minha... É bom. Esses todos esses filmes são na minha Tá no meu top 100, fácil. Ah, isso, vai. assim, é quando eu penso. Agora vem. faz sentido, é. bem tu ficar apanhando um ator morto voltar à vida, mano. É, Robocop é. é o filme é. de um é do, da de um policial cara, né? que Robocop foi colocado à vida de novo só para trabalhar. Robocop é o Paul Fazendo assim para todo mundo e falando Eu vou contar a história de Jesus Cristo Que morre e ressuscita Olha. Só que como um policial que ah. foi, E é, o, o Paul Verhoeven é pirado né é. E é isso que ele fez O que ele fez ultimamente? Ele, o último filme dele foi o, o é, Bene, Benedita É bom? Bom filme O que, que é? O de Freira? É ah, Acho que eu ouvi falar mais Tudo que ele faz é bom Ele é foda Ele o, o L, é, L é foda Ele é, é muito é. bom é. Eu ainda tô tentando lembrar, mas eu sou péssima com o nome de filme. Paul Verhoeven não fez filme ruim. Aqui. Ele não tem filme ruim na, na filmografia nada. dele. Ah, ah, é. O Showgirls não é tão bom. Uhum. Cara, Showgirls, vou dizer, tem uma galera que Star defende Showgirls. Troopers, troopers, não é bom, não. É não. Starship Troopers é bom pra caralho. Starship Troopers é maravilhoso, não é bom. Ele Isso é. Você é é é segura, você se vê hoje em dia. Pô, segura segura, segura ainda, segura. É. Juro, segura. segura pra As continuações e todo o resto não, mas o primeiro segura. seguro. Paul Verhoeven. É que o Paul Verhoeven tá com seus 80 e lá vai também, né? Ele tem muito filme que ele fez na Holanda antes de, antes de ir pra, pra Bom, gringas. Estados Unidos. Negócio é negócio. Louca paixão. Hum. Soldado do Laranja, que é do cacete. Aquele striptease não é dele, não é? Ai, não. É. É? Striptease é dele também? É... Não, não. Striptease não. Aquele Showgirls. Que Moore, aquele é. Nossa, aquele com eu é Demi Moore striptease é o Andrew é do... alguma coisa. Ah, é, um, é, um, é, um, é um operário. Tá, tá, tá não, era, não é ninguém que vingou assim. Conquista Sangrenta voltou no Prime Video agora, é? que é Incrível. Aí veio Robocop, Total Recall, Instinto Selvagem, Showgirls, Pô, Total Recall, Estelares, homem sem é que eu gosto mesmo. também. A Espiã, que é bem bom também. Aí ele fez esse chamado Traição, que eu comprei o Blu-ray e não vi até hoje. Traição, é bom. Ele e o... Ele é demais. Ele é foda. E ele tá com dois projetos aqui, um com a língua que eu não consigo entender. <laughs> Enfim, o, o, o Paul Verhoeven queria filmar a vida de Jesus de Nazaré. <laughs> e não deram dinheiro para ele fazer, porque falaram: você não é você é louco, você vai criar polêmica. E ele já falou: beleza, foda-se, fez o livro. Então ele escreveu Jesus de Nazaré, que é totalmente o, o Novo Testamento, sem absolutamente nada sobrenatural. É um líder revolucionário que incomoda o sistema e que, quando ele é morto, os amigos falam: morto ele é mais útil pra gente do que vivo. Bolsonaro. Então é, é, é o quê? <laughs> Deus me <laughs> tá Olá. falando o nome do demônio aqui, rapaz? Hum, Vamos juro, lá, ó, Gabriel Álvares de mandou 10 reais e fala assim, ó. Filme Os Amantes de James Gray é uma adaptação de Dostoyevsky. É, é apesar de se passar em Two época Lovers. completamente sim. diferente, dez coisas que odeio em você é Shakespeare. Sim. O que vocês acham dessas adaptações indiretas? Eu é boa, ótimo. Né? Rei Leão é Shakespeare também, né? E, sim, e cópia do, do, do Japonês, do Tezuka. Cara, eu acho que eu acho que tudo é válido para você, você escrever uma história. Não, qual é o problema de você se inspirar e, e escrever? Kurosawa fez ranking é rei Lia de Shakespeare. Han é lindo, é um filme e tá lá. É, eu não vi você reclamando do filme do Shakespeare que, com o Denzel Washington, porque você gosta do Denzel Washington. E, e o filme é brilhante. Não. não é e é uma adaptação, é não quase. É por isso. At... Não era para é por... ali. Não é por isso, não é por isso. Não nem um pouco. Não é por isso. É. Nesse caso, eu não tenho conhecimento. E não é nem o primeiro chefe é, né? Eu não tenho conhecimento crítico para fazer essa crítica não. da obra. Tudo que Não é, era, talvez eu acho não tá ali. Tá historicamente. bom, sim, mas eu, eu não tenho esse conhecimento para fazer essa crítica. Talvez alguém mais instruído que eu pudesse dar algum argumento, mas eu eu aceito que me foi apresentado ali, porque eu não sou um grande conhecedor de cinema. A maioria entendeu? das pessoas que vão ao cinema também E, e aí assim você pode é, assistir e né? achar bom, independente desse detalhe. Sim, porque eu sou uhum. leigo. Agora se porque eu sou leigo. Agora, se eu conheço, eu posso Check, criticar tá com embasamento. <laughs> né? Se eu conheço essa obra e tem alguma coisa que eu acho que eu vou já O Washington fez já. muito <laughs> barulho por nada. to do about nothing. Muito é. barulho por nada. Muito, eu me lembro. Está lá com cara. Kenneth Branagh. Tem Michael okay, Keaton é. Denzel também. Tem o Washington ah. também. Por que é que o Kenneth não, Branagh fazia todos os filmes de Shakespeare. Ele é Porque ele, um ele é, ele é um, um... Ele era o Shakespearean. Um... É, ele, é, ele é um cara que... É que assim... A Esse filme é horrível do Thor também, né? É justamente horrível. pelo passado shakespeariano é. dele a, a, tá esco ver? a escola inglesa de, de interpretação é uma coisa né é, justamente é um... pelo passado shakespeareano Shakespeare é dele atenção eu... inglesa né eu, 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 é, é que assim, é, é, é diferente né o, o método lá o Stanislavski de você ser o personagem de você viver aquilo depende do cara que faz né tipo Daniel Day Lewis é um louco Sim. Ele, ele, ele se torna aquilo né o o o, o John C Reilly eu acho que ele falou eu trabalhei com o Daniel Delius no Gangue de Nova York, dos no Escocese, e eu não conhecia o Daniel Delis. Eu nunca falei com ele. Era só, só, só Billy the Butcher que estava lá. E eu não ia falar com ele, porque eu tinha medo dele. Não é que ele está só tirando onda, ele chega em casa para mulher dele e fala: Cara, eu fiz todo não, eu pior mundo me que, chamar de Billy the pior Butcher. Que eu, é pior viver. que eu acho que não, sabe? Eu acho que, eu acho que ele, tem, um, é, eu, ele ser, tem uma chavinha que ele vira aqui, é. que quando ele foi fazer as bruxas de Salém, ele foi construir a cabana no meio do mato para entender como os pioneiros. e assim. É o, é, o, é o método do cara trabalhar e tudo bem. um artista de verdade, né? É, é verdade. É, é um isso é verdade. Isso não é essa categoria, isso é, não existe. É um método. Mas tipo, né? tem atores e tem artistas. Já, já o teatro, ah, né? A, a, a formação inglesa, é. você está no, no palco, acabou a peça, acabou a peça. Você não está mais. Por isso que tanto ator inglês tinha dificuldade de trabalhar com Kubrick. Uh -huh. Que não entendiam isso. Tipo, mano, a gente já fez a cena. Como assim? O Anthony Hopkins, ele trabalhou com. Como é que era o nome do cara que fez perfume de mulher e depois fez aquele Mid Joe Black, Andrew, alguma coisa, ele sumiu esse diretor. E era, um, era um cara que repetia a cena e tal. Aí a última cena do, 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 do Mid Joe Black, um helicóptero, vai embora e tal. Aí o cara fez uma vez, fez duas ele falou. Tá bom, né? Não, não, não tá bom já. A cena do helicóptero indo embora. Você não tem que fazer mais nada aqui. Você não vai brigar com. Um... Uhum. O Alpatine ele fala: Eu faço a cena duas vezes. Se eu gosto muito do diretor ele pediu uma terceira, aí eu faço. Uhá. Mas se você não pegou em duas tomadas, o problema é seu. A minha parte eu fiz. É. Galera, vamos as perguntas. Aí. Tem mais é perguntas? Pergunta boa. Temos, temos. Quanto tempo pergunta? que a gente está aqui, galera? Só de curiosidade. Três horas e seis minutos. Três horas e seis? Isso. Tá. Oh. Só de curiosidade. Um pouco. É... Ah, Pô, Dani Show nada, RJ mandou 10 reais. E fala assim, ó, onde consegue-se ver Batman, o retorno legendado? Não acho em nenhum streaming. Pirata. O que acham desse filme? Como, assim, Adoro, Bat... mas faz tempo que não revejo. Batman Retorno... é o melhor Batman. Batman Retorno está no Max, no, no, no Stream Max é, e tem legendado isso, em, né? em português. E tem na Apple, tem em qualquer lugar para comprar. O, ba... o Batman é fácil. Esses filmes são fáceis. Batman Retorno, inclusive está na, na Max, não é mais HBO, é só Max. Pesquisa agora. no Google, onde assistir? Pronto. Tem o Just Watch, é uma aplicação. do Just Watch, você coloca o filme lá e te dá em todo lugar que tá. Para alugar, streaming, para comprar, tá tudo lá. Sim, yes, oh, obrigado. O Frederico Moraes mandou 10 reais e fala: Bem, tu tá indo full que legal nessa vibe anti-woke. Que full Monark, galera? Que que é, full é que vocês. Monark? É, que eu, como é se eu tivesse. A, a cidade do Godzilla, não é? Um negócio assim? É um não é? é? É a empresa do Godzilla? Monark? É um é uma seriado Monark. É, é a empresa é, do. É, o é. que tem a ver com o Que eu sou. Eu, eu ajo. Tem meu discurso bem, é do é Monark. É ah! O... É. Nossa senhora! <laughs> Tá vendo tá tá completamente Caraca, dentro do meu é, do meu Só vocês verem uh, todos os argumentos e o, o que tá as pessoas no... falam é porque Vai a... Tony, procura ele aí na câmera. Mas... Mostra mostra que a gente tem tecnologia. Tchau. <laughs> o Bento vai dar um trago. Ele se ofendeu ah, comigo é. buscando ele na imagem. <laughs> Porra. Manda mais pergunta aí, você Vamos tá lá, de... ó. Uh, cadê, cadê, cadê? Então, Eu falei o do Essa William porta, Cândido o último, por né? Ah, não, foi Obrigado. o Frederico Moraes. Então agora é o William Cândido, ele mandou 10 reais e fala assim: ó: Boa noite, estão preparados para a Paixão de Cristo 2 com Mel Gibson? Show da IU foi muito maneiro. Yes. Jazz é muito simpática. Pô, muito obrigado. É, foi Sadavski, maneiro. se Oi. você é fã do YouTube, fala três discos bons dele aí. <laughs> Pô, Joshua Tree é um bom disco. Arthur Baby é o melhor de todos, obviamente. Eu gosto do Uropa também. pronto. Mas eu gosto do War também. Então tá, tá tudo certo. É. Você não gosta do YouTube, né? Eli? Joshua Tree é o okay. quê? É... <laughs> Qual foi a outra pergunta que ele falou no começo lá? É, se estão preparados para a Paixão ah, do Cristo 2? Se um dia sair, né? A gente vê qual é, né? Porque o, o Jim Caviesel, que fez o Jesus, ele tá meio piradex, né? É. Ele entrou na. na ele, ele é pirado de. de de chapeuzinho de, de alumínio, cara. O é, que aconteceu? Com ele, ele é a, a extrema direita muito extrema. <laughs> a vida. Teoria aconteceu. de conspiração louca. É? É, ninguém quer trabalhar mais com ele por causa disso. É. É, então assim ele tá fora. Ele fez aquele filme horroroso que saiu no passado que que, que foi adotado pela extrema direita também. É, eu não sei se se eu quero falar um de Jesus aqui, Sadovski. É, mas assim, <laughs> mas assim Jesus pode mudar, né? Bota o ator no lugar e é boa. O é. Gibson tá trabalhando. Quem seria um bom ali? Jesus? Tá, ah, qualquer ator que você seja bem caracterizado. Não tem para Qual mim. Qualquer não... ator pode ser Jesus? Ué, Sim. por que não? Daniel E Ia ser um Jesusão aí, hein? Mas é. Qual que é o melhor Jesus do cinema, o William Dafoe? Eu gosto do William Dafoe porque eu gosto muito do filme com ele, né? O filme, filme, filme é da série é, né? muito, é muito subversivo. Você já percebeu que esse filme é o Green Knight? O Inferno. Tem muito de Green Knight ali, né? É. Como é bom Green Knight, né? Puta muito velha, bom. Né? Mas eu vi, eu vi o Tentação de Cristo depois, Green Knight. Então eu falei: caralho. Ah, sério? Eu vi no cinema na época porque eu sou um velho. É. Não, era um dos poucos dos Scorsese que eu não tinha visto ainda. Eu vi no cinema porque eu sou um velho e eu acho assim, acho que tem algum... a última cena me quebra toda vez. Foda, né? A última cena me Foda. quebra toda Foda. vez. Foda. Você viu? Você viu isso não? Não, não eu, vi. Não... Você viu os Scorsese do Eminem, no Oscar? É um senhor de 80 e poucos anos, velho. É uma puta festa chata, velho. É, um é um amorzinho, tá, tá, tá cara. A vista. Tá, tá certo ele. Tá, ah, cara. Tá lá. É, eu achei lindo. É, é que, eu achei a, muito bonitinho. A, a, ele tá sempre sorrindo, né, assim, a, a última apresentação de Cristo foi polêmica na época que com os católicos, porque ele filho. ousou sugerir que Cristo não queria morrer na cruz, né? Falou: ah. não, Cristo vai imaginar uma vida. Sem aquilo, uma vida casada, uhum. uma vida que. Uma vida. Até ele perceber que ele não pode ter uma vida, que ele tem que fazer uhum. aquilo. E ele aceita. E a última cena é foda, que ele tá sorrindo quando ele morre, né? Sim. Que tipo. É, foi... é muito foda. É muito do caralho. Mas tem uma cena que virou meme, não sei se você viu essa, uhum. né? Quando o cara começa a brigar com Jesus, ele fala, você, que ele tá protegendo Maria Madalena, né? Uhum. Aí os caras estão protegendo, ele falou, mas você, Fulano, você. Tá, você não paga as você não você diz que ela é uma pecadora mas você não paga direito as pessoas que trabalham para você você se deitou com a recém viúva daquele homem que morreu Como é o nome alguém grita fulano ele fulano assim é, nossa a cagoueta tava na ponta da língua para gritar tá? fulano ele, fulano aí não dá para ver sem rir essa cena não. É. Muito bom. Quem poderia ser um Jesus melhor que o William Dafoe? O né? William Dafoe pode fazer todos os papéis. William Dafoe assim pode fazer todas mim. as coisas. O William mim, Dafoe... Ele... Deixa eu contar uma é. história engraçada. Dele. É. O William Dafoe eu entrevistei em Homem-Aranha, é. quando ele fez. E depois eu entrevistei quando ele fez John Carter, uhum. que é um personagem digital. né E ele veio para o Brasil lançar o Farol. Uhum. Aí estava ele, o Robert Eggers... O produtor, né? O Rodrigo Teixeira, que é meu amigo. E eu fui, e na hora eles estavam mudando alguma coisa da câmera, aí eu comecei a bater papo, né? Aí o da falou: a gente já conversou antes, né? eu falei, sim, a gente conversou no Homem-Aranha, ele, ah, faz tempo. Aí eu falei, e quando você fez John Carter também? Aí o Robert Eggers. Você fez John Carter? Uhum. Aí ele fez O que, que você fez, John Carter? Ele, eu era o alienígena, ela Get out of você não. <laughs> Aí a conversa virou isso. Cara. Como assim? Aí ele começou a explicar o método de roteiro do John Carter, que era muito legal. O pessoal da Pixar se reunia para uhum. discutir o roteiro e os personagens. Ele falou, mas no final alguma coisa meio que não. O que aconteceu esse filme. Que não Marketing, cara. A Disney é? cagou. É porque bom, é, eu gosto do filme. Eu gosto do filme, mas qual é o problema? O problema é o timing. Toda a ficção científica moderna, toda é derivada de John Carter. Uhum. John Carter foi criada há mais de 100 anos pelo mesmo cara que fez uhum. o Tazana, Edgar Rice Burroughs, e todos os conceitos da ficção científica estavam lá. Uhum. Ele é um soldado da Guerra Civil que ele é transportado para Marte. Uhum. Em Marte, como a atmosfera é, é diferente da Terra, ele é mais forte, ele salta, ele tem poderes. Uhum. E está no meio de uma guerra civil em Marte, entre os conquistadores de Marte uhum. e os nativos de Marte, que são a raça de... Três metros, seis braços tal. E ele tenta é, lutar nessa guerra civil, se apaixona pela princesa, mas ele é transportado de volta para a terra depois, porque o corpo dele está na caverna. Porque é sendo barba, tá, ele está lá. E ele quer voltar para Marte depois. E o livro original se chama Uma Princesa de Marte. A esse projeto passou pelo Robert Rodrigues, passou pelo Kerry Connor, aquele cara que fez Sky Captain, que não fez nunca mais nada passou pelo John Favreau e no final acabou com o Andrew, o Andrew é, Stanton, né? uhum. diretor de Wally e tal. Ele foi fazer o filme com um ator que infelizmente não colou para ser protagonista, né? o Taylor. Como é que é o nome dele? É modelo. você tenta empurrar esses caras. É, porque, e um porque de Hollywood precisa de caras novos. É um cara que não me cola. irrita também, Jay Courtney. Odeio Nossa, eles já tentaram esse, esse cara 30 cara vezes, nunca esse deu. Esse ator e, de é, qualquer Jay jeito. Jay Courtney, ele, ele, primeiro ele fez Dude de Matar 5, aí ele fez Esquadrão Suicida, uhum. aí ele fez Senador do Futuro, e nada cola. Eu, assim, esse cara tem foto de alguém mamando é, alguém, é, cara, que só é. pode. É sério. Eu juro, eu esse e cara, quantas ele... franquias esse cara vai matar eu dizer, eu até não... tirarem ele? Eu não, eu não acho que ele é um ator ruim, só que ele tem que fazer um filme independente maluco é, lá. Enfim, fazer... é, aí quando o filme foi, foi feito, a Disney falou não, princesa de Marte, esse filme que a gente quer vender para menino, tal, não vai colar não. Tira a princesa do nome, que princesa ninguém vai ver esse filme. Vai ser John Carter de Marte. Aí fizeram do post, John Carter. Aí alguém falou, puta Marte no título. Os últimos filmes que teve Marte do título foi tudo fracasso. Tira Marty do título também. Aí virou John... O que é John Carter? Pois é. é. Um nome genérico, John Wick. Aí ninguém foi ver essa porra. É. É John Carter. Então, né? o, o filme também. não é horrível, não. mas é, assim, não é ruim, o filme. Mas é a, ruim. a Disney matou o filme no marketing. Isso acontece de vez em quando. Vale a pena ver mesmo? Vale, é, é, é curioso, divertido. Agora. Ele não é, ele não é, na, não é nada decepcional, mas ele é bem dirigido. É melhor, ele é melhor é uma que A Ilha de Dr Moro? Não, Pô, tem, não tem como comparar esses dois filmes. Eles são totalmente diferentes. É melhor é, diferentes. é muito melhor, né? Então tá, eu vou ver. Próximo, pobre velho. pobre, pobre Richard, Richard Stanley. Vamos lá, ó. o Mão Cunheiro mandou 10,90. <laughs> e fala assim: ó. qual o filme brasileiro preferido de vocês? Cidade de Deus. Cidade de Deus, eu acho né? hum. Não tem outro. Melhor. Bora, Yuri. É, tinha algum, que Bora, eu, sempre, eu sempre esqueço qualquer é que eu quero falar nessas horas. Tropa de Elite, não, não, não eu gosto, amo. mas não melhor... é o segundo melhor. De qual gente... é o segundo melhor? O melhor é fácil Cidade de Deus. Cara, né? eu, eu acho Cidade de Deus o filme mais com mais filme, né? Mais completo. Ele, ele, ele tem cara de cinema, tudo não tem cara de ninguém tá é, experimentando. Peixote. É, Pichote é do caralho, eu revi, É meu favorito. Revi brasileiro. faz pouco tempo e é uma paulada é foda, até é hoje. Foda, é foda. É muito forte. E sabendo do contexto da história, ele piora quando a gente vê hoje, Sim. né? É muito pior. Mas Pichote é foda. O Babenco fez uns filmes fodidos também, né? É, só é o Pichot, não sei nada de Pichote. Só Se sei esse nome era um garoto da Pichão. Pichot, tem a gente. Tem, é foda. Eles não usam Black tie do caralho. Sabe? Tem, a gente tem muito filme bom. Se você volta para o cinema novo é, e você esquece do nome cinema novo e você enxerga os filmes como filmes. Deus do o Diabo na Terra do Sol é um western fudido, cara. Do cacete aquilo. O, o Terra em Transe é um filme pirado, político, fudido também. Então tem muita coisa boa. Eu gosto dos do filmes do Hashemba. Eu, o filme Demência eu vi faz uns oito anos da última vez. E é um, uma piração louca, assim. A Jess não tá mais entre a gente. <laughs> Ela foi. <laughs> Desculpa, gente, eu acordei muito Perdemos, tempo. perdemos a gente. Mas qual é o melhor filme? Filme Demência mesmo, né? é do cacete. O ah, filme novo tem Baile Perfumado, que é do uhum. final dos anos 90, que não existe para ver hoje, infelizmente, mas é um filmaço também. Tem um monte de filme bom saindo aí. Mas... É, filme moderno também, tem um monte de filme um, moderno. O seu moderno. é Cidade de Deus também? Acho que sim, porque... Eu, eu gosto muito de cinema brasileiro, mas não. É que eu sempre falo cidade de Deus, mas eu sempre esqueço do Pichote, mas hoje eu lembrei. É. Pichote é do caralho. Didi, Didi, minha... Didi quer ser mas é ser criança. Eu gosto é. de filme passatempo também. Então, tipo, palhaço, eu acho legal. Eu gosto do filme do céu eu gosto do palhaço. É, okay. é... Outro dele. O cheiro do Rala é bom. É, é, cheiro do é ralo não é dele, né? É mais doito, é do Oito, né, Mas, é, do Heitor, mas é, é bom também, eu gosto. É. Eu gosto do bingo do Dani do, do Rezende. Eu vi o bingo. Acho legal o bingo. É, então, eu gosto desse filme. A gente passatempo, tem muita coisa boa saindo. As pessoas têm um preconceito acho. Então, o, o, as pessoas têm um... Sério, eu acho bom mesmo, de verdade. Você não gosta? É. As pessoas Ele têm um... Gosta do filme que é igual o Bacurau, só que é dos Estados Unidos. Qual não, o nome? não é igual ao a, Bacurau. A caçada, é? Não, é... a caçada, a é caçada. É caçada. Mas, mas é, eu eu... É... O alvo, é o alvo é igual. O alvo do Vandana. As, as pessoas têm um preconceito com o cinema nacional até hoje. E eu entendo de onde vem, porque o filme que faz sucesso é tipo Os Farofeiros dois está agora, que é ruim. É Sim. Eu vi no passado um que era O Porteiro, que é ruim, que é uma comédia que, que parece qualquer coisa menos cinema. Parece uma coleção de sketch e parece um remedo ruim de filme do Adam Sandler. É, Mas é, <laughs> o cinema popular... É, ele foi <laughs> do Adam Sandler, isso é... é O cinema joias brutas. Pega... Ah, é. Não, mas parece que você pega as piores coisas do Adam Sandra reproduzir Mas, mas ele ele é... quando ele não faz comédia, ele é bom. Mas o cinema popular <laughs> ele faz a roda girar, e no Brasil é. a comédia sempre foi o motor do cinema de Oscarito lá atrás, a Mazarope nos anos 50, Atrapalhões nos anos 80. Então, também, adoro. Então sempre foi assim. E eu não gosto dos filmes do eu, adoro, eu acho que historicamente eu... são importantes, mas eu não acho bons. Eu, eu, mas Então, mas eu não sei se eu gosto porque eu gosto, ou se eu gosto porque eu assistia com meu avô quando ah, eu era bebeta, tá saca? Total, então, total eu, memória afetiva. Eu, eu, eu lembro de todos eles com muito carinho, assim, mas eu assistia e reassistia com o meu avô. As pessoas mil estão vezes. revendo, não sei porquê. Tipo, Amor Estranho e Amor do Volta do Hugo sabe? E se você pensa, é um filme tão bem dirigido de luzes, de enquadramento, de ideia. É que virou o filme da polêmica da Xuxa. É. Mas o filme é muito mais do que isso. Ah, por isso é por isso que eles estão reassistindo, porque saiu esse documentário dela agora. É sobre, mas, o, falando mas o filme de... é, sobre, é sobre abuso mesmo. Sobre abuso da criança com a mãe e dela, que é um adolescente, que é vendida pra um político. Sim. Então, assim, é, um, é do cacete. Qual que é a sua opinião sobre a série de filmes do Ernest? <laughs> o Herói do Enes. O herói doidão? Ele é o herói doidão. É o um morto? O um morto muito louco? É, que ele faz a cara do Enes aí. Ah. É que tem, é tem, é tem Wern... o Ernest. É que tem o Ernest, o herói o doidão. do Ernest. Igual é o Ernest igual. ou é o Bernie que você tá falando? Ernest. O que Wicked... você sabe. Faz a cara de que cara. Wicked Burnings. Mesma mesma, é. Faz a cara do Vai, Ernest. Fazer cara é um, cara, um personagem desse, o cara que morreu. Vai, Tony, não tipo, é um cara. Her, cadáver, é. Eu sei qual é, né? Tipo, levou no cadáver. Eu sei qual é. Ele fazia filme de férias, f... Ernest no Espaço. É, não, esse não é o cara Você tá confundindo as coisas aí. Sim, tem ah, tem dois espaço é, espaço. Esse é Ernest, o herói doidão. É, esse aí, ó. É o Ernest, o herói doidão. Não é o Bernie, não é o morto esse aí. Como assim, morto? Ele morreu o Ernest. Outro não, filme filme é um filme um morto, Burning. muito louco. Não tem um filme morto. Quem é esse? O Wicked Burns que, que é. eu tô falando. Não. não, calma aí, o Ernest Que É um cara de tá óculos escuro morto. Sim, é. Não, o Ernest tá vivo? Não é mesmo Meu corpo. Deus do céu, que mundo paralelo é esse que a gente tá, por Cristo. Ali, ó. Já tá morto. Sim. Não, Calma. mas a, agora vê, Ernest vai para o espaço, que foi esse que ele falou que não. <laughs> Meu Deus <laughs> foi do céu. esse Talvez esse eu tenha inventado. Talvez esse não. É, mas talvez exista. Ernest, né? a trilha do bravo. Não é possível que é isso. Um <laughs> é isso mesmo, cara. Ernest goes to camp. Tem é vários quem, desse tipo. O Ernest, Irma. quem fazia era o... Eu não sei nem quem é esse cara aqui. Ele já fez um filme <laughs> que era, era um filme famoso. O que, que, que era... é isso aqui? É o Jim Varney que faz o Ernest. Fez um filme famoso, que é a Família Buscapé, lembra? Esse é ruim Ele demais. era o pai da família Buscapé, lembra? O cara fez 103 oh, filmes. Ernest vai pra escola, Ernest vai pro exército, Ernest vai pra prisão. <laughs> Ele desculpa? fez Espaço. muito filme, gente. Pelo amor não de deu Deus. Tempo. Ernest vai pra. Isso é muito ruim, mano. Ele só não conseguiu arrumar uma prisão. Ernest foi a África! <laughs> Loucademia de esqui. Cara, eu sempre lembro do Ernest nas locadora. mas nunca louquei. Ele fez muito Toy Story. Ele fazia o. O, o, cacho o cachorrinho. cachorrinho. Ah, é? É, a voz é dele, legal. o Jim Varney. Tá ganhando dinheiro, né? Ele morreu. Ernest, o rei. Ele morreu, esse cara. O rei do basquete. Sim. Jim Varney morreu em 2000, aos 50. Morreu jovem pra cacete, mano. Eu sou mais velho que ele já. Uau. 63, né, Sedoso? Tenho 51, fiz segunda-feira. Tenho 51 ah, e Parabéns, cara. Obrigado. Parabéns, parabéns. Parabéns, Sedó. Parabéns. foi semana passada. Que, era, que é a segunda. Ah, tá, isso que eu ia falar. Foi eu, eu fiz segunda-feira passada. Foi semana passada. Tudo bem. Você fez aniversário também? Eu. Agora? Você parabéns, tá? Jess. Parabéns. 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 Caralho, eu pensei que hoje. ia. Eu fiz aniversário agora. Mas, galera, não, não. Renzo... O Edson fez aniversário domingo. Mentira. Juro? Juro? Não tô mentindo. Quem é Edson? Ele não falou pra ninguém. Caralho! Parabéns, Edson. Parabéns, pelo Edson. É o Edson. É um amigo da gente, que já hoje é apareceu no anos, pro já programa. 68 anos... Tá bem. Muito bem-vividos. É. Cheque a procedência. Pessoal, muito obrigado aí pela audiência. Sadovski, obrigado por mais um episódio caótico Nois aí do caótico. não Foi nada, é. Caótico. Foi é. paz ah. aqui. Teve pizza, Acho teve cópia. É. Ah, é. Obrigado Conversa. aí por, por dormir Bento com o gente Obrigado. Aqui. Tá é. Eu, <laughs> Pessoal, o Ratinho e o. Não puderam chegando aí. Não, eles estão chegando. Uma hora eles vão chegar. Se eles chegarem, a tempo a gente fala aqui com eles um pouquinho, mas eu acho que não vai dar tempo porque esse programa acabou. É, acabou, né? é isso. Certo? É isso. Obrigado, galera. Obrigado. Escreve aqui nos comentários qual é o melhor filme. Qual é o melhor? <laughs> Para você. Não é mesmo? <laughs> Quer indicar dois filmes aí? Ah, vamos indicar dois filmes. Ah, vamos indicar dois filmes. Vamos indicar dois filmes terminar. Vamos lá. Vai, vai. Oh, na Prime Video voltou Sim. agora o Mensageiro do Diabo com Robert Mitchum. Uau. Night of the Hunter, você viu esse? Não vi. Pois pode ver. Vou ver. Mega classicaço. o que é, porque é. Cara, é um cara que sai da prisão. Na prisão ele conheceu um cara. Mas que é, que é o filme que 150. saiu. Ah, tá. É Preto e ah, tá. branco, Robert ah, Mitchum. Ah, é igual que ele tem um lado no Isso. Peso. Ele sai da prisão com a informação de que o cara que estava com ele escondeu uma grana que roubou. E ele vai seduzir a ex-mulher do cara e os filhos para tentar descobrir onde está essa grana Mas ele é um psicopata. Uhum. E o negócio dele é ter esse dinheiro. E o filme é. é, é parece assim eu não sei nem dizer, cara. É, é tão bonito o filme, tão assustador e tão tenso. E o personagem é tão intenso que você veio falar fala. Você ah, é, quer viver ali. Uau! E esse filme vai melhor, ser cara. refilmado agora. Por, quem Pelo... vai ser Ryan Gosling? Não, o Scott Derrickson <laughs> vai refilmar. <laughs> é. Timothée Chalamet. Eu é, não sei quem vai ser, mas eu confio no Scott Derrickson. Eu acho que ele é um diretor. Scott Derrickson fez o quê? Doutor Estranho para Marvel. O Exorcismo de Emily Rose. Não vi. Telefone Preto. Não vi nenhum desses. É um bom diretor de. Telefone Preto, É um bom diretor. De... É é um diretor. Oh. Bento. <laughs> Olha, eu vou eu vou dar os meus uh, típicos picks bento, né? Você confia no meu gosto? <laughs> Assista ao Hold House, certo? Matador de aluguel. Matador de aluguel, você vai gostar. E também vale a pena, vou arriscar aqui, porque eu sei que é crítica especializada o mas o Caso Fantasma 2. É honesto, oh, Não cara. posso falar nada que eu não vi ainda. Oh, eu tenho uma, uma coisa que eu vi que entrou no Prime agora, um filme que chama Thunder Road, muito bom. E uma série que tá no Max, que é Royal Crackers, uma animação eu não muito vi boa, do, Crackers do Crackers swing. Ainda. Muito engraçado. Eu não vi ainda. Eu comecei e... a ver a série nova da Kate Queensland e só vi o primeiro e desisti. E também tô vendo Kirby, a temporada nova tá muito boa. Não vi também. E você, Jess? Dois produtos. Precisa nem ser filme, <laughs> Dois, pode ser um filme ou uma série. É, GT. Oh, tem tem um filme bem esquisito que eu assi foi, assisti faz pouco tempo mas é que o nome ficou na minha cabeça é os Banshees de nich ah, ah, a Bunches gente de falou de durante séculos para é. esse filme aqui, Colin lembra esse filme animal. animal cara a gente fala bastante sobre alguns filmes eu acho maravilhoso esse filme boa Enfim, Jess E... Grandes caras cortam os É, dedos. Priscila Rainha do Deserto, porque vale muito a pena para quem não Boa. assistiu, cara. Eu vou ver. Eu tenho esse DVD faz uns 15 anos já. O, nunca vi. O, o Barry Kogan é o Coringa, você sabe disso, né? É? Do, ah, do final do. Do final do Matt Reeves ele aparece como Coringa Sim. lá. Então o Matt Reeves uhum. deve estar assim, ó. Assinei o cara antes do cara estourar é, esse famoso. Né? É. Tá tudo certo. Porra, verdade, né? Essa foi uma grande contratação. Uma grande aí. contratação. O cara foi Tem uma boa hum. visão. Ah, mas a gente falou desse filme porque você ficou irritado que o Yuri só gostou desse filme. Agora eu lembrei é. que você falou que o Yuri só gostou desse filme porque é esquisito e, e, é, e psicopata. É só o e... é. É. é esquisito. É. É. Não, é, mas ele é. Não, mas ótimo. é, mas é. Não, mas é que eu lembrei porque que isso marcou o Bento agora. Porque na época bem, que a gente muito muito tava muito muito nesse tipo conversa, que Esse era só filme, filme assim. Bruce não Stand é muito bom, viu, né? cara. Eu não gosto do filme que ele fez com a Frances McDormand. É, eu também não. Fez anúncio para um filme, não. Não, não. Mas me eu não do, me diz eu nada. eu acho legal também. Ah, esse é divertido, esse é. é legal. Mas é, é bom, isso não é, como que é o nome desse cara mesmo, McDowell? Norman é. Rockwell. Não, não, que não, é alguma coisa... Ele muito tá muito nesse bom, filme, parece. Três Assassinatos. É, não, mas o, ela... o diretor, peraí que eu digo em dois Pô, segundos. Pô, ele fez umas peças de teatro muito boa, é. o dele é muito boa. é Até esse dos posters, que ela vai lançando uns posters, é, né? Sei. E o cara é meio racista, né, no final. Os Vanshes de Inishering é do In Martin. Martin. McDonough. Martin McDonagh. Martin McDonagh. É isso, pessoal. Agora um a gente deu. Beijo a gente deu eu, eu, eu quis puxar esse negócio do filme para ver se o ratinho chegava a tempo, bem, não infelizmente. Não chegou. Ah, foi a última chance. Carlos Massa, você tá convidado para voltar aqui num outro dia, num bem Reverso. É, cara. Chama o seu -se de novo. Já era, gente. Para é, falar gente de todos é... aqueles filmes que você adora falar. Desculpa, porque não é do nosso feitio. A gente tinha certeza que ia rolar. A gente nunca ia anunciar que ele ia estar aqui. E... Sabendo. É, exatamente, né? só para aproveitar a imagem. Mas acontece. Imagem, né? é, acontece, acontece. acontece. Então, é. O Júnior sabe que eu quase não vim também. É, é então, até o Sadov, todo e, mundo. E assim, vai. o Cavalinho. Eu quase não vim também. Oh, então, <laughs> eu já tava Cavalini em casa. Também, a gente tem que pedir desculpa é, para ele. O Cavalinho. O Lender é. quase não veio também. O foi, é. foi dar carona é. pro Ratinho, mas tem acho cabelo. que ele se enrolou no caminho é, e não veio. Não, desculpa aí todo mundo, galera. Valeu, cara. pessoal. Valeu. Boa noite. Um beijo no coração. Boa noite. Valeu, valeu. Valeus.